Oxi, volta! Oxi. Ai, ai! Big, big, big Bo! Big, big, <laughs> bem! <big, big. risos> Porque você cuidar. começou o um ai, ai muito moído. Ai, você ai. Fez... Ai, ai! Não é, é assim. É que eu tava com tesão, então você eu, eu fiz... baixo. Oxi. Ai, ai! Então faz assim, ó. Ai, ai! Ah. Não, aí fica feio. Gente, ai, ai! E o big, big, Bo! Big, big, bem! Hoje, hoje eu vou, vou cuidar da vida, da vida de quem? Que... Sejam muito bem-vindos, mais um podcast no ar. Lembrando que eu não sou a Rafa U, que eu sou o Álvaro, estou substituindo. Substituindo. Substituir. substitui Substituir. substituindo Substituindo a Rafa, porque a Rafa tá viajando, tá, gente? Eu não sou. Bom, Tem muita gente que tem dúvida Rafa disso. Rafa não está né? viajando, ela está trabalhando. Isso, mas viajando é trabalho. Ai, da gente falar que ela tá viajando curtindo. Não, não, ela não ela tá o lá. O Pito chega aqui na hora, assim. Fazendo se não, um dos maiores projetos da vida dela. Não, é, é o maior. É o maior. É o maior, não. É o maior. E é isso, aí eu fico aqui até sexta-feira, segunda-feira ela já tá de volta. Sim, e pra quem não, não sabe, é que você acabou de avisar que a gente, não, a gente não divulgou que ia ter um episódio de sexta. Ah, foi? Não, mas aí a gente conta no final pra vocês um spoilerzinho de quem é. A gente é, por enquanto. Passa por baixo, passa pra baixo. Ah, eu tô falando aqui com é <laughs> a produção. A, a gente queria falar também pra vocês não se esquecerem de se inscrever aqui no canal, no canal de cortes. Estamos onde, Álvaro? Youtube, TikTok, Instagram, arroba Pocket, tá? Segue também. Pocket! O... Opa! Oi! <laughs> Pocket! Pock Pocket! Ah, ah, Você tá divulgando das meninas! Arroba Pocket! <laughs> Podcast! Gente, eu podcast. Tá? No TikTok, Ai. Lucas Guedes, nas redes sociais. E hoje tô querendo chegar nos 10 milhões. Será que a gente chega? E eu vou chegar. Ó, oh, falta Me pouco segue. pra chegar em 5, amigo. Juro. Então segue nós, arroba alvechar e arroba Lucas Guedes. Eu acho que a gente já. Ih! Falar também no Twitter, Twitter. Tá, Tem hashtag rolando. A hashtag Lucas Guimarães no podcast. Então vamos já, boas vidas já, né? Com vocês. Juma! Gente, chão. <laughs> Eu fui bem Juma hoje, né? Você veio, mas um Juma chique. Eu fui bem Pantanal hoje, né? É, um Juma assim, já que saiu do Pantanal e tá no outro Pantanal. Né? O Lucas chegou aqui de regatinha, assim, bonitinho já. Bem me não foi? Ele me trouxe três looks, falou assim: ó, qual que você. Ele tinha mandado pro Carlinhos, qual dos três? A Carlinhos gostou de dois, eu também gostei de dois. Eu fiquei na dúvida, né? Pra escolher aqui, ó. É, daí eu escolhi Juma, a Álvaro também escreveu Juma. Tá rolando o quê, Álvaro? O que, é que já aconteceu? Eu esqueci de pedir uma caneta. Ei, de, pera aí, eu esqueci um negócio aqui rapidinho. Fica aí falando, Vem já. A Jumba vai onde? Caçar, né? Vou caçar. Oxe, onde é ele vai? Na. Ai, tomara que seja comida. Pega comida pra nós. Ai, gente, gente, olha, eu vou te falar, eu tô aqui hoje com as forças que Deus tá me dando. Porque eu fui outra na festa da Holanda. E o Lucas tava lá, inclusive, também, a Jumba. Mas ele não ficou até tarde. E eu, gente, fui sair, às seis horas da manhã. Eu dormi na sala de cueca. Na, na, na sua na, casa? É, na casa de quem? Na sua tava, casa Eu tava lá, amigo de cueca. A Roseli chegou pra trabalhar. O Gino fedou na hora que ela chegou? Eu acordei meio dia nu na sala. Gente, eu não sei como eles. Volteve. eles teve forças. Porque, tipo assim, na festa da Luísa, o Álvaro saiu cedo da festa da Luísa. Eu saí 7, sete, nove da manhã. Eu tava raiando o um dia assim. Eu estava sem forças. Eu dormi terça-feira aqui. Ah, e você inteira, não bebe, né? E eu não bebo. Terça-feira eu dormi terça-feira inteira. Não tá bebendo, né? Não tá bebendo. Mas eu nunca gostei de beber, né? Eu sempre gostei mais de socializar com as pessoas. <laughs> você <pode> beber, <laughs> eu sempre curti mais socializar, né, Lu? Não, a, gente, vamos começar, vamos começar. a gente passou uma temporada juntos em Campo de Jordão. Pois é, né? Eu acho que o Álvaro ficou um pouquinho com ciúme, né? Eu fiquei. Ficou... Eu mandava uma mensagem pro Lucas falando assim... Mas vem cá, não você ficou com, com ciúme de qual? Porque você também já é meu amigo antes do Lucas. É. Mas eu fiquei em ciúme, ciúme mais do Lucas, assim, de fazer novas amizades, entendeu? Ele Entendi. sempre tem, quando é. tem alguém que. E é quando é a nova pior amizade. quando já era amigo seu. E quando a nova amizade é boa, porque você é uma pessoa muito boa, né? É, é. Isso aí é. o, o Brasil todo sabe, e aí isso. E deu eu um match. Esqueço, será que eu vou perder meu Lucas? A gente já, já. Já perdeu um. Já perdi, <laughs> perdi dois Lucas na minha vida. Não dá, né, amigo? Não dá, pelo amor de Deus, gente. Ó, mas brincadeiras à parte, assim, de coração. Já quebrou, não? Não foi? Mas se quebrou, vai pagar. <laughs> mas, quebrou, meu amigo? Ó, <laughs> oh, então, um pô, que lá embaixo. Sim. Ai, Luciano. Só Lu. ajeitar aqui, meu Deus, pra energia. Ai, energia boa, né, amigo? Deixa eu ver. Você começa. Eita! Vamos já ouviu, já. O Alvaro aqui, ó. Você começa. Começar o quê? Já começou, tá no ar. Gente, eu tô feliz aqui tá estar aqui com vocês, de verdade. Ah, e a gente também, Lu? Porque eu acho que, eu acho que, que um podcast, no caso de vocês, que é o podcast, eu acho que é a oportunidade que a gente tem de conhecer a pessoa de verdade, né? Assim, de, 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 exatamente como ela é. Porque eu falo que 15 segundos nos stories é muito pouco. É verdade. Pra gente conhecer a pessoa assim a fundo. E aqui, vocês podem ter certeza que eu vou responder sobre tudo, sem titubear. Não, e, e sabe que eu botei uma caixa de perguntas hoje no Instagram e eu peguei tudo, <laughs> polêmica, tudo, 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 tudo. Eu quero essa, essa, esse. Episódio de hoje em toda polêmica. Pode botar mais água aqui? É suco de vinho, que eu já tomei. Eu, eu Nossa, tem uma pergunta aqui que eu achei... Gente, que é isso? Lucas a fazer homenagem? Quem disse isso? Ai, gente, tem muita coisa, mas aí vai no decorrer do programa. Começa as perguntas, Lucas. Que começar? Não é assim. A gente, gente tá ótimo, porque o Álvaro tá no lugar do Rafael. Não, Eu, eu, eu vim aqui pra teste, meu amigo tá, teste. É, o Lucas tá assumindo o lugar da Rafa e eu tô aqui de gaiato, <laughs> entendeu? Eu fui jogada. aqui. Só que o Álvaro, como é, ele, tá, ele é novo, ele não sabe como que é, ele acha que tem que começar já com uma pergunta. Não! Né, Lucão? É, quebrando o gelo. <laughs> <Vamos começar risos> gelo. Vamos começar quebrando o gelo. Vamos começar quebrando o gelo, falar de campos que eu e o Lucas conheceu em campos Gente, que foi match. Muito que bom. Foi perfeito, né? Foi uma delícia. Eu amei conhecer você mais. Entrava na cara, gente, né, trabalhando. Que você viu que saio hoje? Que, inclusive, vamos fazer a, a, a capa da Caras, né? Né, Bruna Carla? <laughs> pra quem não. Não é a Bruna Carla que tá aqui, hein? Pelo amor de Deus. É a cover dela, né? Que trabalha com o Lulu, Que é a minha que assessora parece. Amanda, que, que acha muito parecido, né? Gente, ela é a cara da Bruna Carla. Eu olhei pra ela e falei: Ah, a Bruna, que a Bruna tá aqui. Eu olhei, aí ela foi vindo se aproximando. Eu falei, minha menina, você parece. É o nome dela é Amanda. Eu falei: você parece muito a Bruna Carla. Não parece a Bruna Carla? Parece. Ah, não parece, é a parece. Amanda. Você conhece a Amanda de Maceu já, né? Conheço. A Amanda e a Josi, que são as minhas meninas, aí e a... a Pamela também. Amiga, aí ela fica vindo eu São Paulo com... Ela fica vindo pra São Paulo com você? É, amigo, na verdade, eu sempre fui um cara que sempre gostei de trabalhar muito com mulheres. Porque eu acredito que mulher mima muito você, né? Cuida. Aí é mais facilidade também, agita, né? é mais fácil. É. Já eu trabalho com poucos homens. Eu acho que o homem que eu trabalho é porque tipo assim, um é arquiteto, outro é da produção quando eu faço meus botecos, alguns eventos, aniversários e tudo. Mas o meu lance mesmo sempre foi trabalhar com mulher, porque eu acho que mulher ela cuida mais de você assim, sabe? Ela é. me apoia mais. É, o homem é muito jogado, assim, né? E também, assim, mulher e viado sempre dá certo. Muito, bem, é, é, muito certo. Desde Toda escola... mulher tem que ter um amigo gay. Né? Na escola, eu andava com um grupão de patricinhas, assim, menininhas. Óbvio que eu andava com elas por causa dos lanches. Tudo bem, mas eu sempre andei com meninas. Mas e por... os meninos me batiam. Mas o povo falava assim, ah, Lucas, é porque, tipo, você é gay. Todo gay, automaticamente, vai andar com hum. muitas mulheres. Eu disse, Talvez não, não porque, ah. por exemplo, o Carlinhos, ele tem muita amizade mais com homem. Eu percebo mesmo. Porque é com é mulher, verdade. amigo. O Carlinhos tem pouquíssimas é, amigas mulheres. É já, já o Max Felzinho e o Paulo também, meu, meus amigos, eles também só têm amizade mais com o homem. Eu digo, velho, pera aí. Eu só não gosto de poriquito, mas da é amizade da mulher. <risos> <risos> Você nunca, já ficou com mulher assim de transar, não? Amigo, já. Mas o que é que acontece? Isso, antes de, de, de tudo, né? Antes de tudo, eu, eu sempre ficava com muitas mulheres. Porque os meus irmãos era muito mulherengo. E quem tem irmão mulherengo e é gay sofre muito. É. Porque ele quer que você seja tão homem quanto ele, né? Ativo Ai, e tudo. Sim. E daí o Babau e o Thiago, amigo, <laughs> tipo, o Babau muito mulherengo. Eu Emily. Não, deve ter pego o do tudo, né? Chamava ele de pinto de mel, posso ter noção. Meu Deus, ah, pro Babau. Porque encostava, quem encostava ali se apaixonava. E quem, quem o povo gosta de mel, né? Que é docinho, uh -huh. aquela coisa toda. Parece eu. Você é, ele é mel? Não. Não. Tu é zero mel, Lucas. Eu sou mel, sim. Os caras que eu fico tudo se apaixona. Aí a Emily chegou e se encostou, achando do mal mel, pouco mel e gravidou né? E fez gravidou. uma Marinha fizeram. Três meses já já foram. Ela já foi mãe, ele já foi Gente pai. Então céu. eu tinha muito isso, dizer assim: alto me afirmar, não só para os meus irmãos, como para a minha família. Eu não esqueço nunca de um episódio que aconteceu no interior, na Ipiranga, quando eu fui. Ipiranga é um povoado. Você conhece piranga, na uhum. pera. Inclusive, um beijo pessoal de Ipiranga, Deve estar alguém acompanhando lá. Beijo. Que é interior que eu visitava muito. Da minha família nasceu lá. Amigo, tem, tem uma menina que se chamava Bárbara. Eu vou dar nome pros boi. <laughs> Ela era eleita, uma das mais gatas assim da Ipiranga. Bárbara, o nome dela. E todo homem hétero tinha que ficar com essa mulher para poder ser aprovado. Dizia assim: pegou essa mulher, tipo assim, agora vamos, vamos aceitar ele na sociedade. E eu lembro que teve uma vez que com os meus primos, todo mundo botando pressão para me ficar com a Bárbara. Eu dizia: meu Deus, eu não vou ficar, porque assim, a gente que é gay. Eu não conseguia ficar com o pinto duro. Então a gente sofre muito, velho. A gente fica com o pinto mole, assim, na hora do <fí> você... velho vem, aí tem que pensar em outras coisas diferentes. você já aconteceu com vocês, tem que pensar em coisas que a gente gosta, ou seja, homem, ah, para poder ser uh -huh. Já aconteceu com vocês? Já, já assim, não, não fica duro também, mas eu gostava de beijar, beijar também. Não, é. mas eu lembro -se de quando eu namorava, que eu namorei dois anos, uma menina, eu meu, meu ficou duro. Não, eu gostava de mulher, já cheguei a me apaixonar, mas na hora do vamos ver, não ia. Ah, é porque eu não transava? Eu, é porque eu, eu era ousado. Eu, ah, eu, eu tá. queria. Ah, não, eu não. Eu queria dizer assim, vou mostrar que eu não sou. Que mas não chegou sou gay Mas isso. chegou a transar? Cheguei, amigo. Mas no ah. primeiro encontro que eu tive com ela. É... Lucas, tu começou um priquito. Amigo, meu mas se você é você. Não ia de jeito nenhum. Não subiu. Não subia, não subia. Eu comecei a ficar muito tenso com aquilo. dizer, meu Deus, e agora? O que, é que eu vou fazer? <laughs> Vamos pro oral, né? Porque o oral também deve ser bacana. Uh -huh. Aí foi quando eu comecei a, a ter Lamber alguma... um priquito também, Lucas. Amigo, foi terrível. Meu, você lambeu um priquito? Quase quatro <laughs> vezes já. <laughs> Porque, amigo, eu tinha, eu tinha medo, da minha família sempre foi uma família muito tradicional, né? E tem essa pressão também, né? Amigo, imagina eu. Ouvia de tias minhas, tios meus, eu prefiro ter um filho no caixão do que ter um filho gay. Ai. Eu prefiro ter dez filhas prostitutas do que ter eu um filho, filho gay. gay. Então, na minha cabeça, o que é que eu pensava? Eu dizia, caramba, ser gay é a pior coisa do mundo. Eu não posso ser gay, eu sei que eu sou gay, mas vou esconder isso pra minha família e pra todo mundo. Uhum. Então, eu comecei a ficar com muito medo e comecei a alto, não me ace... Eu olhava o minha e dizia, olha, você pode sentir isso, mas isso é errado. Eu cheguei a pensar que algum, a, a, alguma missão minha no momento era assim. Eu tô aqui para poder lutar contra isso, porque isso é um pecado. E eu vou mostrar para as pessoas que eu vou lutar contra essa natureza. Uhum. E vou mostrar que eu nasci para ser casado com mulher. Aquela coisa que que, né, que a família, que a sociedade impregna na gente desde quando a gente nasce. Então Sim. eu sofri muito, amigo. Então quando eu vi essas festas assim, eu queria me aproveitar com as mulheres. Aí o que é que eu fiz? Eu fui pra esse encontro com ela, com a Bárbara, na festa no interior. Aí eu fui, aí nada do meu pinto eu dizer, meu Deus, é agora? E é agora? Eu comecei a ficar preocupado, porque eu digo, imagina. Sobe, filho. Ela vai voltar, dizer aos meus irmãos, os meus primas, todo mundo interior, hum, imagina, interior, tudo se espalha. Me... Vai dizer que eu não consegui ser ativo com ela, né? Um homem com ela. Aí eu comecei a ficar louco, preocupado, eu comecei a ficar muito. Tem quantos preocupado. habitantes de Piranga? Três. Não, a meu... Bárbara, o Lucas <laughs> e o pinto <laughs> dele moleque. Não, amigo Piranga. <laughs> Tô brincando, gente. Hum. Alguém me ajuda em Piranga, o povoado de Piranga. É, deve ter uns, 3 mil, uns um, 3 mil. Mais 8 mil pessoas. Um, 8 mil, 8 mil é. mil pessoas. Pouca, Pouca gente. Pouca gente. E daí eu comecei a ficar muito preocupado e Todo mundo se lá. conhece, né? Nessa todo cidade, mundo se assim, conhece. Todo, todo mundo fala mal, todo mundo já se pegou. Imagina, eu tava, os caras me colocou pra ficar com essa menina mais gata do interior, querendo saber como é que tinha acontecido, eu disse, já sei, eu tive a ideia, eu, disse, eu vou ao banheiro. Eu tava ficando com ela na, eh, debaixo do pé de mangueira, eu disse, eu vou, vou, vou ao banheiro, venho já. E não é que eu fui pro banheiro... E peguei um pedaço de pau. E socou no cu. Não. Queria, mas não pode. Mas não pode essa. Já, já imagino o que você fez. Amigo, aí eu Conta. disse: caramba, o negócio não tá subindo. Tá acontecendo alguma coisa mole aqui em mim. Vou colocar dentro do meu pinto pra ela saber que existe alguma coisa dura. E que não é o meu pinto, mas alguma, alguma coisa dura vai, vai acontecer e vai ter. E não é que eu coloquei. Meu Deus <laughs> do céu. Isso aí ele botou não no O Lucas deve ter pensado no Na cueca. Né? Não, amigo, Sim, tipo, eu, tipo, eu já coloquei f... na eu cueca. Aí também. eu voltei e comecei a me esfregar com ela, né? Com desodorante. Aí eu comecei a me estragar, um pedaço de pau desse tamanho de madeira. Aí eu comecei, assim, um pedaço de pau, mas tipo assim, não também uma coisa que ficasse Acho... assim, visível que ela ia identificar, então... entendeu? Aí você devia ter pegado um pauzão pra falar assim, nossa, o pauzão dele de Anaconda. Amigo, grandão. mas como é que eu ia segurar? Não ia dar, né? Aí eu fui e botei, eu comecei a me cegar. Quando cheguei em casa, ó, tipo assim, todo. Machucado. Todo machucado, eu pintei todo, mas na minha cabeça de sinal, assim, alguma coisa ela viu que eu fiz. Mas a fofoca que vai ser espalhada é vai ser Engraçado boa, né? que eu saí com a sensação de que tinha... pô Arrasei, não sei o quê. Com um pau dentro da cueca! Um <laughs> Só que não era o meu, né? a tá. madeira. Amigo... Pera, mas ela não, ela não tirou pra fora? Não rolou nada? Não, Imagina amigo, essa, porque ela quando tira? ela é tua assim, eu disse, não, depois, depois... depois, depois. Ah, ah e, boa! Mas isso, você não, assim, você é casado com o Carlinhos há quase 12 anos ou há é 14? 16. Na verdade, vai fazer 14 anos juntos 14, agora, né? 14, né? Juntos. Eu comecei quando eu terminei o meu foi. colegial, quando eu tinha 16 anos, hein? E eu aí eu lembro mesmo. que logo no comecinho, o Carlinhos já ficando famoso, né, tudo, vocês já estavam juntos, mas não era divulgado. Isso, assim, não era pra mídia, não era, né? Não, amigo. Assim, o povo suspeitava, ah, será que ele namora o Lucas não, Será que o Carlos é viado? Isso? Mas isso aí você foi, tipo, meio que tentando esconder porque não se aceitava ainda nesse, nesse período, assim? Amigo, não. Na verdade, o Carlinhos sempre falou pra mim que, que tudo ia acontecer no tempo certo que tinha que acontecer. E eu sempre fui um cara muito. Muito paciente. Eu acho que quando a gente sabe o que é nosso, a gente não. não... A gente tem pressa, porque a gente tem ansioso, uhum. mas quando você sabe o que você plantou, você sabe como é que vai ser a sua colheita. Então, eu pensava assim, eu dizia, velho, eu sei o que eu plantei, eu sei que eu não caí da vida do Carlinhos de Paraquedas, nem que ele caiu na minha vida, assim, que a gente tem uma história para contar. E que, porque eu sofri muito no início, as pessoas achavam que eu era, que eu tinha só um rostinho bonito, que eu era gigolô... Que tipo assim, ai ah, o Lucas, o Lucas é gigolô. Isso aí veio de família que que é gigolô. Gigolô, Hã? gigolô amigo, do no Nordeste? É porque a gente usa muito isso no é. Nordeste. É quando alguém tá com a pessoa por interesse. Por interesse, assim, entendeu? Nossa, assim, ah, é um tá então o Carlinhos porque é pelas coisas que o Carlinhos tem. Ah, eu tô com o Carlinhos porque o Carlinhos tem dinheiro para me dar, como se eu precisasse esperar dele para poder ter as coisas. Aí falou, o Lucas é um gigolo. É isso ah. quando a gente não era assumido. Ah. Então, eu acabava ouvindo coisas de pessoas que Suspeitava e falavam um monte de coisa. Eu dizia, caramba, eu sou obrigado a ouvir tudo isso, mas Deus vai me honrar, a minha hora vai chegar. Amigo, eu lembro que eu tenho que esconder até debaixo da cama quando chegava a fã, quando o Carlinhos viajava pros shows. Meu Deus. E dizia bem assim: olha, tá tendo shows. Eu corria para debaixo da cama. E eu ficava debaixo da cama esperando o Carlinhos tirar foto com os fãs dentro do quarto. E eu fico, já cheguei a me esconder debaixo da cama de, é, do armário onde eu tivesse. As pessoas não podiam ver a gente juntos. Porque naquele momento, não é também que o Carlinhos me, me fazia me sub, submeter a isso. É porque a gente via que não era o momento ainda. A gente queria conquistar mais coisas. para quando tudo acontecesse, ser é assim, não, agora entenda, respeita a nossa história, entenda uhum. da onde a gente veio, sabe? Até também. Assim, esqueci o que eu ia falar. Até também, assim, para meio que. Contar uma história também. Gente, eu, eu esqueci total, que eu ia falar, viu um negócio e, e, e sumiu. Normal. Prossegue, tá no cão. Não, eu. eu... Não, aí, aí, olha o que acontece. Eu cheguei pra Carlinhos e disse, cara, agora, mais que nunca, você vai conhecer se eu. eu o dente. Não, vai. <laughs> eu disse, agora, mais que nunca, você vai entender se você me ama de verdade ou não. Porque, amigo, não vou mentir. eu não tenho medo de falar isso. Todas as pessoas que chegavam pra Carlinhos era só pra sugar ele. Eu via isso de perto. Era algo que me adoecia por dentro. Porque dizer, caramba, o Carlos está maluco. Que ele não está vendo. Que essas pessoas estão querendo ele somente pela mídia, pela fama. E eu passei Sim. mais de um ano. Enquanto todos queriam aquela mídia, aquela fama, tudo, amigo, eu só queria estar ali no meu canto sabendo que, que era meu e ia chegar. E eu pensava assim: eu dizia, caramba, é, como é que eu vou. Porque assim, eu estava ali porque, amigo, não existiu pessoa. E o Carlos também já falou isso em outras entrevistas: que a gente, a gente lutou muito juntos. E eu via naquele momento, amigo, eu passei mais de um ano, eu passava mais de um ano que eu não, que eu não, era, que eu não aparecia, que eu não ganhava dinheiro, que eu tava totalmente perdido. O Álvaro, acho que lembra, porque o Álvaro a gente começava a assim, se filmar um outro desde o início. Uhum. Desde o início. Então, se, eu, se a fama e o dinheiro fossem mais importantes para mim, mais que tudo, mais que os meus valores, mais que meu caráter, mais que tudo, eu não teria aceitado ficar dois anos ao lado do Carlinhos sendo menos beneficiado uhum. do que tudo e do que todo mundo, entendeu? Porque ele chegava ali, gravava, filmava todo mundo. Aí a pessoa ia lá, fazia suas publicidades, gravava e tudo. Ele e não te filmava. Não. Ele não te filmava. Não, amigo, porque não podia. Então eu tava lá no meu, lá no meu cantinho. Então, aí às vezes as pessoas falam a mim assim: Ah, o Lucas hoje se deslumbrou. O Lucas hoje, ele. Eu acho que com, com o Lucas crescendo cada vez mais, ele vai, não vai querer mais saber de casamento. vai... Disse, Gente, se eu tivesse de me deslumbrar, eu já teria me deslumbrado há muito tempo, amigo. Olá. Eu conheço amigos meus que mudam de carro e já não falam mais com ninguém. Compra casa nova, já não quer falar mais com ninguém, porque se acha o dono ou o rei da cocada preta. Disse, gente, se eu tivesse de mudar, eu já teria mudado há muito tempo. Não é isso que me faz, que me define. Essas coisas não definem quem eu sou. Uhum. É importante para o nosso trabalho. A gente uhum. trabalha para ganhar dinheiro, conquistar sucesso, forma, mas isso para mim não é o mais importante. Existem outras coisas que antecedem, que são mais importantes e mais sólidas, que vão trazer mais felicidade. Mas, amigo, foi uma barra muito grande, porque todo mundo me via assim e dizia. Ah, o Lucas é o gigolo, É interesseiro, não sei o quê. Aí agora que eu começo a conquistar as minhas coisas, correr atrás, eu sou deslumbrado, eu sou o que eu não quero mais saber do casamento, eu digo, tão decido quem, quem uhum. eu sou. O povo gosta muito de julgar aquilo que eles mesmos fariam, né, gente? Assim, uhum. todo mundo faria um, um, um. O que todo mundo. O que, Mas a você por... agarrava a oportunidade uhum. que tá tendo aí. Total, amig... amigo. tipo assim, qual é o erro que eu tenho de correr atrás? Eu de, gente, Nenhum. e se Nenhum. eu tiver um parceiro do meu lado que não me apoie? Que não esteja feliz com as minhas conquistas, desculpa, eu não quero estar com ele. Porque eu acho que não vale a pena. Porque uhum. muita, muitas vezes as pessoas. O Lucas vai participar de algum reality show. aí ah, o Carlinhos vai deixar. Eu disse: ninguém chega para me perguntando se o Lucas vai deixar o Carlinhos entrar em um reality show. Por que que eu. Por que que bom ter que me perguntar uhum. agora se eu, Lucas, tenho que. Deix, se o Carlinhos vai me deixar entrar no reality show? Então não existe isso, pô, porque a gente é um casal, a gente torce um pelo outro. E eu quero que exista, assim como o Carlinhos tem os direitos dele de viver, de correr Gente, existe os sonhos de Carlinhos, os sonhos do Lucas e os sonhos do casal, isso é fato. Sim. Então não tem nenhum problema nisso. Então, amigo, eu comecei a me posicionar mais, comecei a ganhar mais respeito, até dos meus amigos. Me vinham assim, pegavam assim e diziam, ai, eu vou filmar o Lucas agora. Eita, olha, Carlinhos, onde é que o Lucas tá? Eu disse, Abaixa o celular. Não me filma assim. Ah, eu vou botar um drone aqui. Olha, Carlinhos, tem um drone aqui. Você é o seu drone. hoje filmando todos os passos do Luca na festa. do não. Que chato. Eu disse: eu não preciso disso. Porque quem faz isso é quem é marido infiel, safado e sem vergonha. Coisa que eu tô longe de ser. Então, não me filmar com uma câmera 24 horas na festa se o Carlinhos não tiver. Porque eu acho super normal você ir pra uma Óbvio. festa seu. Se A mim, você tá com agora. Você vai vir. É. Você... Fala o nome dele de novo pra você ver se eu não joga esses caneca aqui. Fala Moze, Moze. Moze. É. Amigo, mas Moze pode foi, chamar aí já você. Já foi, já foi. Fui fudeu. Amigo, eu tenho ah, ciúme. Eu tenho ciúme se, se, o, se o povo chamar Carlos de preto. Eu digo, não, pô, preto quem pode Porra, chamar eu sou eu. nunca pensei em chamar Carlinhos de Nossa, preto. Imagina eu, preto. A gente se chamava vou... muito. Chama, cadê meu preto? Ai, preto. Fica da peste, meu preto é meu. A gente se chamava muito o a de preto. De preto, a gente não era. era. era mas amigo, mesmo sendo escondido pra mídia assim, o povo de preto, tudo já sabia, né? Todo mundo, amigo. Todo, Todo mundo, mundo, né? Porque a gente sempre fazia tudo muito junto, né? A gente Enfim, a gente ia pras rádios, a gente era radialista, a gente era vendedor de loja, a gente vendia sapato, vendia perfume, era tudo muito junto, hein, Carlinhos? Porque Mentira que você trabalhou já com o Carlinhos, tipo... Muito, amigo A gente começou Não trabalhando sabia. em um blog, que se chamava Blog da Juventude. <laughs> Poxa, amigo, você... eu, eu não imagino vocês tipo, num blog da juventude. Eu amo assim. que tudo que você tá falando... Eu tô fazendo cena, tipo, na minha cabeça. Uhum, não, eu criano, criano, fala o pessoal isso, de casa também fica aí. fazendo, eles viajam. Então, tipo assim, era, eu ganhava 100 reais na época. Então, na minha cabeça, era o auge. Porque 100 reais era 50, 50 reais que eu dava pra minha avó pra fazer a feira. E 50 reais pra conta de luz. Ah, e naquela época, 100 reais era mil, né? Amigo, o salário, também. eu acho que custava o quê? 400 na época? 400 reais? Nossa, sim, é... Era babado. razão é uma bala. Uma bala. Então, amigo, eu curtia muito. Eu ficava muito louco assim. Eu dizia, meu Deus, que felicidade poder ganhar esse dinheiro aqui. Então, eu lembro que no início a gente... Amigo, tudo sem imaginar. Blog da Juventude, radialista, locutor. Ó, antes de estar na internet, eu era radialista. Eu, tava, eu, tava, eu trabalhei até de locutor de mercadinho. Eu achava o máximo. Porque eu sempre ia <laughs> me comunicar. Então, eu pegava o microfone. Gente, olha o pacote de Nestlé. O pacote de açúcar, Olha o pacote de café. E o Carlinhos era meu fotógrafo. Aí, mas que bom que vocês são parceiros, assim, desde o começo, né? Assim, desde o começo. Desde... Os dois foram caminhando junto, eu acho isso muito bonito. É, amigo, caminharam junto, cresceram é junto. E assim, é muito tempo para alguém vir e achar que pode falar o que quer, sabe? Uhum. Alguém vir achar que pode opinar o que quer. Por exemplo, quando eu viajo, e falar ah, eu acho que eles não estão se amando mais. Velho, isso é muito pequeno, perto de tudo que a gente já viveu, já construiu, sabe? Então tem hora que tem que dar uma de dois. Vocês melhor que ninguém sabe uhum. isso também. Vocês são famosos aí, que vivem nessa mídia. A gente tem, tá, então. Você sabe que tem coisas que a gente acaba lendo e que a gente não quer ler. Ah. Mas que quando a gente tem certeza de quem a gente é... Amigo, eu comecei a, a, a criar uma segurança que não existia dentro de mim. Eu comecei a dizer assim, velho, não é arrogância, é segurança. quando Eu, eu sei quem eu sou e eu sei onde eu quero chegar. E quem me conhece verdadeiramente sou eu e Deus. Então, que for falar, são só pensamentos. Eu não posso cuidar do seu pensamento, amigo. Eu, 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 tô, eu tô aqui, talvez você esteja me julgando... Mas eu não posso cuidar dos seus pensamentos. A gente uhum. pensa tanta coisa que não deve pensar, mas o que é de verdadeiro, eu sei, eu sinto e eu sou. Mas você, olha, você olha, não, não... Ai, desculpa. Pode falar. Não pode falar. Você não acha que tipo essa liberdade assim que o povo, que é uma coisa boa também, mas é um lado às vezes muito negativo, né, que a gente dá essa intimidade assim, sabe? Mas você não acha que é porque é, também é muito exposto, às vezes, muita coisa, se vocês tem uma briga, assim, todo mundo já sabe que a vida do Carlinhos é toda filmada, né? O Carlinhos, eu acho que é a única pessoa no mundo que esgota os seis chores. A gente deve postar umas 800 por dia. Porque sabe, assim, o que ele fez de manhã já não tem mais, só tem um de noite, que ele já postou os seis de noite. Some. Eu gosto, amigo, eu não tenho um problema. assim. Eu acho também que a gente acaba dando ousadia. É. né? Isso é fato. Acho que dá ousadia, te dá liberdade. Faz coisas sem pensar, às vezes, né? É. Sem pensar. Eu só não gosto quando acha que. Quando você acha que você sabe mais da minha vida do que eu mesmo, sabe? Eu odeio. Aham. Uhum. Aí é babado, aí A é pessoa que... manda aquilo como se fosse uma verdade mesmo, né? Afirmando uhum. isso e isso. Eu digo, fia de é uma mãe. Diga o que aconteceu <laughs> comigo agora. Você vocês terem é foda. Não, mas é... Eu vou tipo, contar. Conta. A, a, a gente tá aqui. As pessoas costumam... Tipo, aqui as pessoas podem ver que eu... Eu me embolei tudo no que eu ia falar. O que tá você cara. pode falar. É que me lembrou de uma situação da, de uma época que eu vivia com uma galera... Que era isso, que as pessoas sabiam porque aquele casal tinha terminado. Sendo que na hora que eles terminaram, estava eu e mais um amigo. Você sabe de quem eu tô falando? Quem? Enfim. E aí. Algo, aí essa polêmica ah, rolou conta, muito. Amigo. Ah, mas tô, essa polêmica menos. rolou porque as pessoas têm isso de, tipo, confirmar. Não, ele terminou porque ela. Tananã, tananã, só que, mano, ninguém sabe o o real motivo. E as pessoas adoram dar essa dedada. Tô contando isso porque essa dedada, Lucas, você falou isso. As pessoas dão essa Luca, dedada esse no Lucas. Tá no, no, no... No... Ele, nem não, porra. Na dedada mim no Lucas que <laughs> maravilha. As pessoas adoram a dedada no A <laughs> gente ia fazer um adendo. Ô Lucas, você tá muito bonito hoje, sabia? Ô amigo, obrigado. Você tá muito mesmo. bonito. Não, que eu tô conversando aqui e muito bonito de verdade. Eu, eu vim pra vocês. Eu acho que a pessoa tem que falar quando eu tava Você tá muito bonito. É, Ô amigo, obrigado. Não, Sou... só, não só, de de de, de roxo de corpo, até de uma energia boa que você tá transmitindo assim de verdade mesmo. Você que dizer que ontem você tava não amigo. Ontem, ontem foi uma confusão né, o ontem... povo, a gente não conseguia nem respirar direito, era foto, ele, nem ficou nem. Amigo, junto. On, on, ontem não era foto, não era book né que a gente é, fazia a lá todo mundo. Se você fosse fazer dentro book. da festa, dentro da festa a gente ama né, porque eu acho que abaixo de Deus quem faz sucesso da gente são as pessoas. É. Então eu falo gente, se vocês me verem pessoalmente e eu não for o que eu sou nos stories, deixa de me seguir na hora. Uhum. E se eu for a mesma pessoa, compartilha pra todo <risos> mundo. <risos> eu, eu isso. isso. Eu, eu isso falo, também. amigo. Eu tenho um bordão mesmo. Se eu não for mesmo, deixe de me seguir. Se eu for a mesma pessoa, continue me compartilhando isso. É verdade. Eu sei disso. Então, amigo, eu acho que é isso, Álvaro. Eu acho que. Amigo, eu acho que a gente tem que ser leve. O cara não chega para mim e fala bem assim, Preto, eu não acredito que você não se deslumbrou ainda com esse mundo. E quando ele fala isso, automaticamente em mim. Eu faço uma reflexão sobre mim, né? de caramba que bom porque eu sempre pedi a Deus assim Independência poder ajudar minha família poder comprar coisas que eu quero poder se vestir bem né a gente uhum. quer se vestir bem eu acho a primeira coisa quando a gente quer é, é, que é amigo eu tinha uma camisa Sim. que era para ir para academia Pra ir pro treino, tipo assim, uma camisa pra fazer tudo, né? Então eu acho que quando a gente começa a ter nossas coisas, a gente começa a se sentir melhor, né? Se sentir mais seguro, se sentir mais confiante. Muda tudo, a autoestima. Muda, tudo, muda autoestima. tudo. Então eu falo desse preto, eu disse, olha, Deus pode me dar o que Ele for. Porque eu acho que a gente trabalha pra conquistar cada vez mais. Não pra gente regredir, né? Eu sempre faço uma análise. Todo ano eu tô melhor do que eu estava hoje? Vocês fazem isso? Não. todos os anos eu tô sempre ruim. Não, meu eu tô sempre na boca, Nossa, se eu acho que eu nunca. Vi... É, eu que nunca... É, esse ano eu acho que eu melhorei muito. Eu, graças eu a Deus. analisando assim, eu, ai. Né, 2015 quase me joguei num penhasco. 2016, Amigo também... queria me afogar. Assim, tô brincando. Mas eu vou parar Por pra Deus. analisar. Não, pra... não meu, tipo é. assim, não. Mas eu falo assim, tipo assim, hoje é 2030. Não, 2022. Do... <risos> 2022. <risos> já, é, já, é, já é o suco de uva que me deram. Hoje é 2022. Então. Tá feliz, tô, tem muita coisa para conquistar, já conquistei o que é que falta ainda, mas dois, 2023, tô, vou estar tá melhor do que agora então, quando a gente faz uma autoanálise assim da gente, em termos de, de seguidores de, tudo. de conquista, de, de, de relacionamento de tudo, a de caramba então, o negócio é ah. Progredi, né, amigo? Não regredi jamais. Não, é, não. Eu, é bom dar essa, essa análise, assim, até pra gente dar valor. Eu sou quase um coach, né? Cês percebem? É. Né? Eu amo, mas eu adoro conversar com gente mas assim. É, é bom pra gente Porque dar valor também, né? troca muita ideia também, né? A gente às vezes reclama demais, demais, o demais. Nossa, o Álvaro e, reclama e muito. Né? Nossa, Lucas, você não reclama, né? Graças a Deus, não. Não, não reclama. Convidado a ele. Ah. <laughs> às vezes a gente reclama muito, às vezes sem analisar tipo, de onde a gente tá hoje, do, pelo que passou pra estar tá aqui, reclamando, sabe? Tem que agradecer, é vou fazer uma análise assim. e tem uma frase que vocês vão, vocês vão aprender agora. Que é assim, quanto mais eu agradeço, mais a graça desce. Quanto mais, quanto mais eu, eu agradeço... Bem professora de colégio, né? Agora foi bem tia, é, né? Tia, e né? você <laughs> acha que eu não vou anotar de verdade? Quanto... Quanto mais eu agradeço, mais a graça desce. Mais... E quanto mais eu reclamo, mas Deus agradece? Não, amigo, tá repreende, Deus não gosta de reclamação. Não. não, não, não. Quanto mais eu agradeço, mais Deus agradece? Não, quanto mais eu agradeço, mais a graça desce. mais quanto a mais graça, re... a, desce. a graça, as bênçãos que vão vir para a vida de vocês. Tá, mas as a graça nossas... desce. E quanto mais eu reclamo, e... você vai viver eu mais, eu mais na lama, né? Reclamo, reclamo, lama. Mais lama? Você vai viver mais na lama. Quanto mais você reclama, na lama. Eu, mais viverei na lama. Na lama. Então Deus. não pode se reclamar. Então fica essa frase aí. Pode repetir então essa frase? Fazer quanto, um corte. quanto mais eu, eu agradeço, mais a graça desce. E quanto, e quanto, e quanto mais, mais a gente mais... reclama, mais você vai viver na? Lama. Na mais lama. vivo na lama. Na lama. Mas viverei. Viverei. <laughs> gente, eu tô bem professora de classe Pensei, eu pensei oh, numa piada muito boa. Eu tô pensando na Tia, a tia Marisa, que a minha tia Lindo, pro... né? Como é a frase? Quanto mais eu for inútil, eu serei um incapaz. <laughs> quanto é. quanto, quanto mais... mais eu agradeço, mais a graça desce, quanto mais eu reclamo, mais eu viverei na lama. Quanto mais eu agradeço, mais a graça sobe. O Janus tá louco, mas sobe e chega. Salvei. Aqui. Obrigado. Amiga, Lu, você... por você isso. Eu não sei, eu não sei se. Coisa errada aqui, mas você nasceu. Era de Maceió e foi morar em Penedo? Não, eu nas, na verdade eu nasci em Penedo. Em Penedo. A minha família, eh, os meus pais nasceram no interior, que é em Piranga. Ah. Mais uma vez é em Piranga. Mas aí você estudou em Maceió, a parte do colégio? Não, eu estudei a minha vida toda em tô, Penedo. Todo em Penedo? Todo em Penedo. Ah, então botaram errado aqui no papel. Por isso que eu tava em dúvida, entendeu? <laughs> em escola estadual? Não, na verdade, eu estudei em escola particular. Graças a Deus, sabe, amigo? Uma coisa que eu agradeço muito a é Deus. Não, não que a pública seja ruim e que lado não nossa nas, grandes formadores de opinião, grandes profissionais, nada disso. É porque a minha mãe era professora do uhum. colégio e daí eu era bolsista. E como eu era um bom aluno, aí eu ficava lá, né, com uhum. as minhas bolsinhas lá, eu só não podia tirar notas ruins, senão corria o risco de perder a bolsa. Aí eu tinha que me esforçar muito para estudar para não perder a bolsa nos estudos. Aí minha mãe era professora. Você fez desde o comecinho até o, se formar? Desde o maternal até o terceiro ano. Nossa, tu é inteligente? <laughs> não, amigo, eu nunca fiz CDF, eu sou esforçado. Eu falo assim. E com esforço a gente consegue tudo. Ah, né? É verdade. Mas assim, amigo, inteligente assim também não. Porque na hora de, das áreas. Matemática, não sei o que, né? Essas, Sei, física, essas coisas. Ó, áreas humanas, que é português, geog geografia, geografia, história. só arrasava, fechava as provas. Mas quando vê pra matemática. Números. Eu, amigo, matemática, química e física, eu sou terrível. Aí eu ia lá pra trás e ficava. Colando, né, Lucas? Colando, assim, filando. <laughs> amigo, na hora do português, é a primeira cadeira, bem plena. Eu disse, mas se alguém me pedir, eu também dou, porque eu vou precisar mais tarde, né? Aí eu dava, assim, é parar com isso, efemismo. Vocês estão com efemismo agora, inclusive. Que isso? Não, vocês estão com hipérbole. Eu tô de ressaca, não? O que é enfermismo, <laughs> O que é? astral. Não, amigo, Enfermismo é quando eu sou avisa notícia. É hipérbole é quando a gente exagera. Nós somos. Hip... A gente faz muita hipérbole também. A gente faz muita notícia exagerada. Exagerada. Então é Mas isso. é legal aumentar um pouco, né? Um pouco, o povo gosta. Ah, e aconteceu uma coisa o assim. O tava... pensando, muito complexo esse negócio de é que esse hipérbole. nome também, eu acho que o Lucas inventou. O não, amigo, tem. Como as é, as formas de linguagem do português, não tem? Hipérbole, efemismo. Amanda, é, euforia. Metáfora, duplo sentido. Amanda tem muita cara que seria minha amiga da escola bagunceira. A gente seria muito. Bagunceira. Eu era muito terror da escola. Então, amigo, eu tinha muito isso, assim. Quando era coisas que eu não, gost... eu não sabia, ia pra trás. Quando era que eu sabia, ia pra frente. E dava tudo certo. É isso que eu ia te perguntar. Você sentava na frente, você nos dois, né? Eu era do fundão. E você. Ah, eu não, eu. Eu, eu já repeti de ano duas vezes, né? Duas. Foi, eu, eu repeti o sétimo ano. Aí minha mãe falou assim: ah, você vai ficar aí pra aprender a tomar vergonha na cara. Aí fiquei, eu, eu, eu sempre fui grandão, né? Aí os pivetinhos tudo sétimo ano, mas Deus deu o tamanho do mundo lá. Aí, puf, passei o sétimo ano, aí fui pro oitavo. Aí repeti o oitavo. Aí a minha mãe fez: ah, agora você vai ter que sair, né? Que eu tô, tô apagando o de besta aqui. Nossa, não, eu sempre. Aí eu fui pra. Aí tem. Não já gosto de dependência, né? Independência. Você vai devendo a matéria. Aí fui devendo três. Dependência. Aí no ensino médio que eu queria passar no Enem, eu consegui passar. Aí eu comecei a estudar mesmo, na frente tudo, e passei direto. Até o, a faculdade. Só que meu pai não queria que eu fizesse a faculdade pública. Fe, aí eu fui pra privada, passei em publicidade propaganda e depois tranquei, né? Que minha vida então, mudou. Você é não viu, né, Lu? Eu, eu fiz 27 anos agora. Você é muito novo. Você tem novo. quanto? Eu tenho, vou fazer 26. Lucas, você o Lucas fez é 27 <laughs> tá bem. também. O Lucas é 27, só que você tá eu muito tô... mais novo que ele, ele tá bem acabadinho, ó. Cala a boca! Lucas, olha a pessoa de 27 anos que tem Eu de exemplo, vou fazer e 27, você. eu vou fazer 27. Gente, o Lucas. O, o Álvaro, ele, ele falou vida, pra eu mim que o Cabo Jordão, que ele tinha 24 anos. Aí tem mente. <laughs> ele falou: aí eu disse: Lucas, você tem uns 23, 24, né? Ele disse, é Lucas como é que você sabe? Eu tenho 24. Ah, <laughs> 20... ah mas você tem é 22, né? Eu tenho 23. 23. Mas parece que tem mais. Ah, mas eu, eu acho o Álvaro um menino, sabia? Ele é um meninão. Sou... É tipo Carlinhos. Carlinhos, não parece que tem 41? Não, não tá. É, Não tem 41? <laughs> ele fez 30 agora. É, não parece que ele tem 36? Um. Não parece que ele tem 30 e pouco? Eu acho assim, que, que a, o que a gente vive acaba dando uma bagagem pra gente, né? E a gente acaba meio que vivendo muito, é. muito mais do que aparenta a idade. Mas não, eu tive eu, fase tragadinho. Sabe que povo de idade? Eu acho a coisa mais linda a pessoa falar a, a idade que tem, sabe? Você fala isso porque você tem 23 anos. Quero não. ver você chegar no 26. <laughs> ele e falar vai mentir. Eu falo. Vai mentir. Acho, acho lindo. Só acho triste, né? Porque a gente tá ficando mais perto da morte. Mas... Não, tá repreendido. Porque, tipo assim, a gente é, o medo é chegar nos 30. Você tem medo de chegar nos 30? Não. Amigo, eu não, eu não, eu não terei medo se eu já tiver metade caminhada do, do que eu penso, assim, Amém. sabe? eu não tenho, então por isso que eu tenho medo. Você tem medo? Como as coisas ainda não estabeleceu muito, então eu tô com medo de chegar nos 30. Quero continuar, por isso que eu tô falando, 25, Amigo, mas 25. ao mesmo tempo, se, se você chega no 30 ainda não querendo estar como você está, eu acho que isso vai lhe dar motivação. Pra você chegar cada vez mais lá, sabe? É, dos dois, uma motivação, a frustração. Por isso me motivo. É, mas eu acho que você vai se frustrar um pouquinho. Não vou, não. Vai não, amigo. Tem vai te errado? Não. Vai não. Ah, tá certo. Tá certo. Eu, então tá legal eu ainda ficar falando que eu tenho 24. para correr atrás, para dar tempo, para na hora que chegar nos 30, eu tá na bosta. Amigo, sabe o que eu penso? Eu penso que nunca é tarde pra gente aprender algo novo. Eu também. Sabe... Eu falo porque na pandemia, não sei se vocês já viram que de vez quando eu entro na cozinha e começo a fazer um uhum. quadro de receita. O povo ama. Nunca dá certo, né? nunca, Quase, nunca, nunca dá é certo. Terrível, mas, você, nunca dá engraçado. mas sabe o que é bom, amigo? É porque eu coloco na cabeça das pessoas gente. Eu vou ser a prova de que se eu quiser aprender, alguma coisa eu vou fazer. De 30 receitas, tipo, três deram certo. Mas deram certo, é. entendeu? Foi terrível. Mas eu, na cozinha eu sou terrível. E, e não é que me chamaram para fazer aquele quadro do. Do, GNT? Do, do o Do Masterchef. Meu Deus. Não tem o Masterchef celebridade? A Pamela Quem? tá aqui de prova, né, Pamela? Ah, eu fiz. E você não foi? Não, amigo, mas por quê? Eu fiquei com medo. Eu disse, gente, mas eu não quero ser cozinheiro. Eu fiquei com medo, amiga, De uma hora. Nem pra eu pra baixei, resenha, amiga, não, sei. amiga, então. Aí quando foi esse ano, eu cheguei pra Pamela e pra Lu, que são a senhora da imprensa, né? É a sua também, né? Não. não era, era do Lucas. Era minha, era minha. Aí ah, cheguei de disse, assim, disse, gente, se vocês me quiserem. É... Eu acho que eu vou, porque eu acho que a galera tá humando. Um eu vi na cozinha, tem tipo, um dos shorts que mais bomba e tudo, eu acho que eu vou. Mas só fiquei com medo das pessoas já acharem que esse queria ser minha profissão. E não era. A minha ideia, o meu, meu intuito foi: é pandemia, a gente tá sem fazer muita coisa, muita coisa, a agenda bloqueada e tudo, então nunca é tarde pra gente aprender algo novo, né? Amigo, tipo assim, eu quase incendiava a cozinha. Meu Deus. Eu toquei fogo no micro-ondas. Amigo, foi uma loucura, assim, mas eu dizia assim, gente, tá bom, no final eu não posso desistir, alguma coisa vai sair. E você tentou. Tem, tem, mas hoje eu, eu sei fazer bolo, eu sei fazer pizza e gelatina. Meu Deus. Gente, eu também tô me, arrisco, eu me arrisco na cozinha também, uh, sabe? Uh. Mas o meu dá certo. Eu, você quase focou fogo na casa lá da. da, da, da depende de vocês de do né? Lá em casa, já quase soquei. Okay. Inclusive, eu, quero, eu tenho um quadro meu que se chama Invadindo a Cozinha. Que é onde invade a cozinha dos famosos. Eu quero invadir a de vocês algum dia. É Vamos lá, não. Tenho Vamos. Cozinha, pode ser na laca do Lucas. Uma, lá. Mas... Ah, Lucas, uma vez é eu mandei pra mensagem pra Álvaro. Pensa, assim, na, na, na Álvaro, amigo, tiquei. vamos fazer um quadro na cozinha? Então, amigo, minha cozinha tá meia podre, não sei se você vai gostar desse amigo. É porque lá, lá em casa. É porque, Era assim, O luxo, nada, o luxo da casa do, do Lucas é o que tem na minha, né? A minha, assim, minha casa é toda modesta, eu tenho medo de receber gente. Amigo, mas pelo amor eu não ia olhar isso. Eu disse, amigo, você tá doido, eu não vou olhar isso. Lucas, o meu fogão cheio de gordura, cheio de ceborreia, rato passando, né? Minha avó, coitada, caiu, bateu a testa e sangue da vela no fogão. <laughs> Lá em Maceió. Lá em Maceió. Ah, tá. Aí é aí em Maceió, eu ir pra sua casa. E a gente fazer alguma coisa lá. Aí eu disse, eu, eu disse meu Deus, será que o Álvaro não quer que eu vá pra casa? Algum momento eu pensei assim, será que ele não quer que... Não, amigo, Também. jamais. É que eu tenho, eu, tenho uma, eu tenho um receio assim mesmo. Uhum. De... Amigo, mas eu acho que... Não que seja seu caso, porque eu vejo que seu apartamento é muito limpo, bem cuidado e tudo. Só aparece. Mas eu acho que... <laughs> Só parece. <laughs> Cocô do João, fralda no teto, é uma loucura. Só que eu acho que todo mundo já teve vergonha da, da sua casa um dia, sabe? Amor... Eu o sempre Lucas, que, o conto o que, Lucas que... que nem tinha casa, ele morava num, num coisa de papelão, não era? Eu fingia muito. Eu era patricinha... Eu, eu comentei aqui, cadê o, Foi com o Carlinhos Delano, não sei. Eu era patricinha na escola, amor. Ah, vamos fazer trabalho na casa do Lucas? Porque eu falava que eu tinha piscina. Eu tirava foto na casa <laughs> da minha amiga Sim, rica E eu tipo não sabia assim, ai, disso. dia de sol. Lucas, na casa eu não dela. sabia Ixi, disso. Eu falava que meu pai era diretor da Globo, gente. Gente, <laughs> e, eu, e essa menina que eu contei isso na época, eu esqueci que eu falava isso, porque eu tinha mania de mentir. E esquecia de desmentir. E aí, essa menina essa, apareceu no Instagram esses dias falando: Lu, caramba, olha como você tá hoje. Seu pai deve estar tá arrasando, né? Porque ele é diretor da Globo. Sim. eu falei, mano, como ela sabe disso? Aí eu era uma menina que estudou comigo que eu mentia. E isso o papai acreditava? Aham! Uhum. Amiga, eu. Choque. Amiga, eu era Pergunta pra minha mãe: como eu saía de casa. Eu pegava a roupa dos meus amigos rico, emprestava, nunca devolvia, então parecia que eu era realmente um patricinho. Menino, mas na hora do recreio que eu passava fome. Ficava louco. Eu não tinha dinheiro pra comer. <laughs> Aí Lucas, você não vai comer na cantina? Ai, gente, essa comida é da cantina. E morrendo de fome, menino. E ninguém, ninguém podia me ver na merenda. Eu comia mais pro final do intervalo, assim, Bom, que eu fudia das da minhas amigas. Que já, que já ficava louco, né? Que já ficava louquinho? O Lucas, eu tive isso. Acredita de que forma? É, eu estudava em escola particular, então automaticamente todo mundo achava que eu era rico. Que no escola, por escola Porque se você é era do interior, o pessoal de casa sabe disso. Amigo, olha pra cá, né? Pra qualquer um, né? Aqui também. Pra essa aqui é sua. O pessoal sabe disso. Você que estuda em colégio particular, automaticamente ou você é rico ou tem uma tia rica, alguma coisa escondida aí, você uhum. tem. E daí todo mundo jurava que eu era rico. Jurava real. E eu tinha. E, e eu me envergonhei disso. Não vou mentir, eu não tenho vergonha de falar sobre isso. Eu me envergonhei, porque eu dizia assim: caramba, eles acham que eu sou rico. Porque eu num colégio particular e sendo que a minha casa é de Taipa, assim, praticamente, amigo. A casa da minha avozinha antes de eu reformar, amiga, era uma casa muito humilde, assim, muito simples. Eu, eu morava num bairro periférico, onde acontecia muita morte, muita briga, muita coisa, sabe? Inclusive, um alô, bittinga aí. A Bititinga. Era... É uns, é uns nomes, né? Bitinga. Era o nome é? meu louco. Bititinga. Era Castro Alves, mas falavam bittinga Ficava pei ficava da vida. E Bitinga, Bitinga era dentro de, de Ipiranga? Não, bittinga é em Penedo. Aí, aí já não é no interior. Eu não cheguei a morar nesse interior, que é em Piranga. Eu cheguei a morar em Penedo. Eu sempre morei em Penedo. Oh, <laughs> eu também... Nem Peraí, eu morei onde? Você morou em. Deixa eu recapitular aqui. Você morou? Não, eu sempre morei em Penedo. Só que em Penedo tem... existe vários bairros. E eu morava em um bairro que era periférico, que inclusive uhum. é pertinho da vila. É dois minutos. O bairro onde eu morava, Bititinga, é dois minutos pra chegar na vila, entendeu? Tá é, bem pertinho. Porque a vila é praticamente um. um... É, é muito pequeno, né? É tipo um é, condomíniozinho. Ali foi, foram casas que foram doadas. E daí eles meio que formaram um condomínio ali, né? Se chama Vila. Uhum. Mas existem outras casas também embaixo, em cima. Mas só ali é a Vila? Só ali é a Vila. Então eu gastava dois minutinhos pra ir pra casa do Carlinhos. Ah. Bem, eu só descia uma ladeira assim. Eu, eu descia uma ladeira e já tava na Vila. Era bem rápido assim mesmo. Que massa assim. Então, viu? tanto a Vila quanto a Bititinga eram bairros é, periféricos. Então... Ih, tá falando de quem mesmo, hein? Que a gente... Tá... Isso que acho que a gente porque a é assim, porque estava tá falando lembro. que a gente tinha vergonha da casa dos nossos pais Sim. e que a casa da sua avó era muito simples. Então quando meus amigos a gente fazia altas festas de aniversário e o Carlinhos porque a gente fazia festa para dizer nem os prefeitos faziam festa que a gente fazia. Amigo a gente vendia todos os <risos> presentes. <risos> eu sabe os presentes eu pegava todos e saía vendendo para poder pagar a festa. Peraí, o presente de quem? Do pessoal da sua. Qualquer alma? pessoa que me desse presente no meu aniversário, na época. Não. Eu tinha que vender para poder pagar a festa. Amiga, eu fiz uma vez a festa no barco, que era assim, a festa, sabe? A festa maravilhosa, glamourosa. E daí todo mundo começou a, a querer ir para essa festa. Aí eu prefiro. Pode entrar, Álvaro. Aí é, queimou a câmera. <laughs> uh. E aí, eu... você fez uma festa no barco? Sim. E era um barco de pescar ou era um barco de 70 pés? Não, amigo, eu fiz uma festa. Não sei se o Álvaro lembra, acho que a gente não era amigo ainda naquela época. Vai fazer, Vai fazer uns 12 anos essa festa. Eu fiz uma festa ah, no barco. 12 anos, amigo. 12 anos não tem assíduo. Eita! <risos> ai, <risos> ai! Ai, mentira! Ai, ai, ano 2000. Ai, naquela época! Ai, eu tava dozido ai, ainda! <laughs> ah. E daí eu fazia a festa, aí a gente fez a festa devendo o barco. Devendo a ornamentação, devendo o bolo, devendo tudo. Aí eu, dizia, eu chegava pra cá e dizia, Preto, e agora, velho? O que, é que a gente vai fazer? Aí ele, vamos vender os presentes. a ideia foi. <laughs> <Vamos fazer risos> vender os, os presentes. presentes. Que ele ganhava no aniversário dele para pagar as coisas. Ele pra finge... pagar as fe... Amigo, sim. Pra... Eu acho que uns seis aniversários. Amigo, no primeiro aniversário, não esqueço nunca, que eu fiz aqui em São Paulo, com amigos assim, bem próximos e tudo. A que até tava. Tava a Giquei, tava a Camila, tava a galera. E daí eu comecei a chorar muito, porque eu lembrei que seria o meu primeiro aniversário, que eu não iria precisar vender os meus presentes. Que fofo! E em 2017, 2018 isso. 2018. E daí eu comecei a chorar muito, dizer: caramba, que bom! Porque se, se o Álvaro me desse uma pulseira linda, você me desse um perfume, eu ia ter que vender. Amigo, eu lembro que eu tive que vender 10 perfumes da Boticário, que tipo, sairia mais de mil e pouco, eu teve que vender 10 por 300 reais. Pra poder pagar o DJ da festa, porque senão ele tava no meu pé, meu, <laughs> meu Deus. Eu nunca ouvi ninguém fazer isso. Amigo, tipo assim, toda festa que a gente tinha. Amigo, tipo assim, na festa a gente tava assim, bebendo, brincando. Quando dava duas horas da manhã, eu começava a ficar preocupado. Só que o Carlos, ele sempre foi muito vida louca. Ele dizia: investimento. Tudo é investimento, é investimento E você só indo. Não, assim. e eu só indo, me preocupando. Porque a gente sempre brinca assim, o Carlos sempre deu as ideias, eu sempre executei ela sabe? Porque eu sempre fui muito cara de pau. O Carlos dizia, Preto, ninguém nunca vai lhe dar um não. Porque eu sempre fui muito mais fofinho, essas coisas. Uhum. O Carlos sempre foi muito gênio, assim, né? Ele sempre pensou, sempre foi muito visionário. Mas ele dizia: Olha, eu sou bom na minha mente e você é bom na sua lábia. Então, é verdade, é uma coisa vai sustentar a outra. Aí ele dizia: Olha. Eu preciso de você para realizar isso, porque eu tive essas ideias. Amigo, ele dizia assim, olha, eu quero agora 20 patrocinador. Amigo, saia, me tinta, todo mundo. Ele dizia, olha, você vai sair na melhor capa de revista, a mais famosa. <risos> é... <risos> é uma loucura. o pique e o cérebro, né? Ah, Amigo, vocês corriam atrás, pô. Amigo, e quando os famosos eu cor... o povo ficou sem entender, porque Sabrina Sato, David Brasil, Suzana Vieira, a Carolina D, que começaram a mandar áudios pra gente, falando do nosso projeto aí tinha um jornal Close na época e sabe como foi que aconteceu? David Brasil começou a me seguir no Instagram. Amigo, eu vou contar mais bem, bem detalhadamente isso no começo. No começo, amigo. Tipo, o David começou a me querer desde muito tempo quando a gente me... trabalhava na rádio. Você me contou essa história? Você me contou essa história? Antes de você ter... começar, gente, Super Chat está aberto, viu? Podem mandar aí várias perguntas pro Lulu que ele vai responder tudo. Amigo, o David Brasil começou a mandar mensagem para mim. Eu sei que o David Brasil eu amo, mas é safadinho, né? Não é. E daí ele mandou um direct para mim bem assim. E aí? Aí na mesma hora eu fui e mandei mensagem para Carlinhos. Eu disse, Preto, David Brasil tá mandando mensagem pra gente. É agora. Vamos ser famoso, Pim. Vamos ganhar dinheiro, vamos, vamos, vamos ser rico. Aí ah, o David mandou bem assim: Oi, Lucas, tudo bom? Aí, oi, David, sempre. Sou... Eu bem emocionado. Uh -huh. amigo. Amigo, não <laughs> Amigo, sabe por quê? Perdinho. Eu tenho uma coisa em mim. Eu respeito quem veio antes da gente. Eu não tenho problema nenhum de olhar para você e dizer, velho, eu sou seu fã, eu, sou, né, uh -huh. né? eu amo seu trabalho, eu acompanho há muito tempo. E eu fui falar isso pro David. Aí o David disse: é, mas o que eu quero com você é outra coisa. Aí eu disse, o David falou isso pra você? O David Brasil. Aí eu disse: tá repreendido em nome de Jesus, né? <laughs> Eu fui mostre, amigo, eu sempre fui muito transparente, assim, com o meu marido. Ah, eu também mostro tudo pro, pro meu pro você marido. Você mostra pro mozinho? Eu mostro. Pro é, mozinho, aprendeu. É, Mostro <laughs> pra ele. Uh. Ai, porque senão, aí depois o povo tira print, inventa história e a vida... Ai, melhor você amigo, logo. Aí, melhor Aí eu fui e falei mas... bem assim, eu disse, olha, David tá mandando mensagem pra mim. Aí eu e o Carlos disse assim, o que é que ele quer? Aí eu disse, print, ele quer que eu mostre o cunhão. <laughs> <laughs> pra quem não sabe, cunhão, não, não. é o bundão do Lucão. Não, ah. o cunhão é, é a rola. Pito, amigo, primeiro era o cunhão, depois ele pediu também outra coisa. Porque ele é ativo, né? Eu vim saber disso depois. Ele viu meu bundão, né? Eu vim saber disso depois. Ah, ele pediu então primeiro não, o cunhão. Não, primeiro o nudes. Um nudes. Só que na minha cabeça, tipo, o David Brasil vai querer primeiro ver o cunhão pra depois ver a bunda na minha cabeça, né? Ô David, te amo, mas eu já contei. Ó, <laughs> oh, amiga, eu fui desse preto. Não vou mandar porque eu não consigo. Não consigo. Eu, eu, acho que, eu acho que ele vai. Se ele... Mas o Carlinhos disse pra você mandar? O Carlinhos me apoiou, amigo. Amigo, entenda. Na época, a gente trabalhava como um radialista. A gente ganhava. O Carlinhos ganhava 100 reais, eu ganhava 100 reais também. Então a gente tava, amigo, desesperado. É. Devendo essas festas aí. Então, tá... Amigo, eu passei um ano pra pagar essas festas aí. Foi loucura. <laughs> e daí o David Brasil chegou pra mim e falou: é... só que o David, o que eu gosto dele, porque ele nunca chegou pra mim pra falar bem assim. Ali, ah, você vai ser ator e você vai me dar isso para você ser ator você ser apresentador nada ele nunca me enganou mas ele queria me usar e ele falava isso amiga a gente passou três anos sem falar com ele quando foi no terceiro ano o David mandou mensagem para mim e falou bem assim Lucas eh, eu tiro o chapéu para você porque são poucos os homens que eu conversei que eu sempre não, não não quis que eu sempre não tive tudo que eu queria e você me mostrou que você é um cara íntegro de caráter e tudo, porque, amigo, se fosse naquela época, qualquer outra pessoa faria. Uhum. Se jogava. Aí o Carlos foi pro Google. E a gente começou a pegar alguém que era parecido comigo, com o meu corpo, para mandar a foto pro David Brasil. Zoando. Amigo, lá vai, eu Carlos. Eu disse, Preto, não sei, esse tamanho ele vai estranhar. Eu ficava assim. <laughs> analisando, analisando, amigo, pra ele. Pra ele pelo menos ver que o nudes parecia comigo, uhum. entendeu? Aí eu dizia bem assim, Preto, não sei se esse. Não sei. Ele vai, menino, vai. Aí eu fui e mandei. Meu Deus. Amigo, mandei, procurei no Google um moreno, um baixinho, do meu tamanho, com a minha cor, tudo certinho. Uhum. E mandei. Aí o David ficou Ele acreditou? Ele acreditou, naí. Acreditou. Na época. acreditou. Uhum. Aí o cara rapaz, se ele quiser um pedaço do meu cunhão, manda. <risos> <risos> Mas e aí, e aí? E daí ele começou a dizer assim: David, uma mão lava a outra. Eu mandei a Já rola. como eu mandei o que você pediu, que não era meu até então, a uhum. já... Amigo, quando eu contei isso a ele, ele se acabava de rir. É. E... Agora eu quero que você promova um, um jornal nosso, que é o Jornal Close, que até então foi quando o Carlinhos pensou nas matérias, eu saía vendendo tudo, os jornais. E eu quero que você me mostre agora. É, você pega alguns famosos falando do nosso jornal, dando um alô, que vai ser muito bacana pra gente. Amigo David Brasil pediu um o vídeo pra, da Sabrina Sato, tem aqui no Instagram. A Sabrina ah, Sato mandando. É. Oi, é, oi, Lucas Guimarães. Oi, cara. amigo, bem no início mesmo, há uns 10 anos atrás. Oi, Lu... Eu tinha 30 mil seguidores no Instagram. Oi, Lucas Guimarães. Oi, Carlinhos Maia. Aqui é Sabrina Sato, quero mandar um beijo pro jornal Close, o jornal mais estourado do... de Alagoas do Brasil. Era o que precisava, né? Amigo, de verdade era o que precisava pra gente começar a ganhar dinheiro, amigo. Quando a gente começou a pegar o vídeo eles de... vai o David. Agora eu quero mais. <laughs> Agora eu quero mais cunhão. Agora eu quero mais cunhão, quero mais bunda, quero mais tudo. Hum. E daí eu comecei, eu comecei a ficar desesperado, porque eu, eu sabia que. Mas o David porque tava sempre... dando certo até então, né? Amigo, tava dando certo e tipo assim, e tem um negócio. O David, na época, eu lembro que ele não queria mandar alô para Carlinhos, porque ele diria assim. Mas se for mandar alô para outra pessoa, é capaz de famoso não querer no final do David. Se, eu não, se não tiver o Carlinhos na parada, eu não quero. A gente sempre foi muito assim, sabe, amigo? Se um não tivesse na parada, eu não quero brilhar só. Eu quero que ele também esteja na parada. São muito parceiros, né? Muito parceiros. Então eu dizia dizer assim: eu, se ele não tiver, eu não quero. Aí eu, aí daqui a pouco, amigo, eu, eu tô buscando aqui para vocês verem que. Aí a Sabrina, aí a gente conseguiu da Suzana Vieira. Carolina Dickman, Nicole Baus, Viana Araújo, Sabrina Sato. Ô, oh, gente muito top! O Hulk, o, amigo, o Hulk, jogador. Todo, a Nicole. Quando eu, amigo, eu mostro, porque eu, hoje e a Nicole Baus somos grandes amigos, é a Eu assim, amo a Nicole. A Nicole é amigo, no meio, é uma das pessoas que eu mais amo, assim, porque eu acho ela massa, transparente, do bem. Eu amo a Nicole. E daí eu dizia bem assim: Nicole, olhe pra isso. Amiga, a amiga Nicole quase caía pra trás. Quando eu vi <laughs> o vídeo, ela dizia: Eu não acredito que vocês faziam isso. Aí o David começou a falar. Aí teve uma hora que eu disse: David. A real é o seguinte, eu e o Carlos somos um casal. Hum. E. Não é, não é por isso também que eu nunca transei com você, eu nunca fiz nada. É porque esse não seria eu. Fazer isso por você por troca de qualquer outra coisa. Mas ele foi lá, ele foi lá e. Amigo David já chegou a comprar três passagens para mim pro Rio. Meu Deus. E você foi? Não fui, amigo. Eu tinha medo. Você tá doido, eu devia. Se não hum. devia. Hum. Funicão, Entendeu? funicão dele. Mas isso, então isso tudo era só conversa de direto, né, não? Amigo, isso era assim. O David começou a postar muita foto minha no Instagram. Tipo do nada? Assim, do, ele me viu, me achou gostoso e ele começou a postar. Oh, de Alagoas para o mundo, para o Brasil. É, Lucas Guimarães, não sei o que. Gator David, que coisa. Era uma foto duas, três, quartas, cinco, o, seis. O santo queria reza, né? Quando foi na oitava, eu disse, meu pai, o povo vai achar que eu tô tendo alguma coisa. Ó, Você hackeou o Instagram do David. Oi, galera. Gente. Que... E vocês publicavam no, no Instagram de vocês No Amigo, feed. Quando a gente publicava isso no, no, no Instagram O que é que acontecia o, Os patrocinadores da, da cidade pequena Diziam, por que, que esses meninos estão sendo vistos Por pessoas tão Tão, tão, tão grandes Eu assim, né? queria mandar um beijo pro pessoal do jornal Close De Penedo, que fica em Alagoas Mandar um beijo especial pro Lucas Guimarães E pro Carlinhos Maia E é isso Beijo. Cara, o Amigo, isso no jornal era uma loucura. A gente começou a aumentar o faturamento, porque a gente dizia. Aí a gente começou a mudar. Olha quem, tá assistindo. Olha quem acompanha a gente. Olha muito. quem acompanha. Olha quem sabe nosso jornal. Então, amigo, tipo assim, na época custava é, 200 reais, então aumentou pra mil. E as pessoas pagavam. Porque começou a, a, de fato. A valorizar, né? Aí eu lembro que o Carlos tinha uma coisa assim, olha. Qualquer famoso que a gente vê é nosso amigo. O Carlinhos se irmou com isso. Uhum. Aí, amiga, a gente encontrou o Carmo de la você Vocês conhecem ele? Não, quem? Não. O Carmo de la que é um ator. Ele, fez, até, ele, ele é. fez a novela Império. Aí eu contei com ele no Hotel Bastos, aqui em São Paulo, que é pertinho da família Mancini. Aí eu contei ele no café da manhã. O Carlinhos viu ele. É o Carlinhos amigo. O Carlinhos sempre foi danado. Assim, Fazia assim. A gente precisa ter uma foto com ele. Aí eu disse, ô, preto, velho, como é que eu vou falar com esse cara? Velho? Não sei, ele vai dar um fora e todo. A gente precisa ter uma foto com ele. Eu cheguei no carro de La Veca. eu sempre fui muito cara de pau. Sempre. Eu sou sem vergonha, não tenho uhum. vergonha pra nada. Aí eu, opa, tudo bom, nós somos de Alagoas, achamos o jornal Close, não sei o que. A gente queria uma foto com você. Ele olhou assim pra mim. Quando tomar o café da manhã, eu tiro a foto. Aí Ele eu... não tirou. na, na, na hora, hora não. Aí eu cutuquei o Carlinhos, eu disse, macho, você me fez passar vergonha, eu não vou mais. Preto, isso não existe, véio. você me fez passar vergonha, eu não gosto dessas coisas, não sei o quê. Ele, não, vai dar certo, vai dar certo. A gente tomando café da manhã, o Carlinhos só de olho nele, né? O Carlinhos sempre foi muito estrategista. Aí o Carlinhos, ele vai embora, a gente não vai fazer essa foto. Amigo, eu, eu mal tomava o Danone, assim, na hora, o e Ele, a gente, você tá ele tá indo embora, a gente não vai ter essa foto, o povo não vai ver a gente com ele. Aí eu cheguei lá de novo nele, viu? Oi, Carmo, é porque eu tô, tô vendo que você tá acabando o café da manhã. <laughs> eu tô vendo que você tá acabando o café da manhã e eu tô com medo de você ir embora e não fazer essa foto, porque nós somos seu fã. Amiga, eu, eu juro a você. Eu tenho medo de falar isso, não. Ele pegou assim, ó. Num ódio. Obrigado. Hum. Aí eu disse, eu, Carlinhos e ele na foto. Aí eu. Aí eu... Sempre muito mais emocionado, né? Ah, áudio de preto não existe. Isso. Eu fiquei decepcionado. Aí <laughs> ah, o Carlinhos falou: Não, menino, você é Vou fazer do limão a limonada. Ela vai o Carlinhos no Facebook. Olha. Quem pediu? <laughs> olha quem pediu pra tirar foto com a gente. Meu Deus! Amigo, eu tenho a legenda até hoje disso. Olha quem pediu pra tirar foto com a gente e falou sobre o nosso jornal Close. <laughs> O nosso amigo Carmo de la Vecchia. Um prazer estar com você nesse café da manhã. Amigo, isso na cidade. Teve não sei quanto, tipo, 5 mil compartilhados. Amigo, foi uma loucura. Gente, eu tô, tô chocado, chocado Mas eu... aí, você, no caso, você começou a crescer. Gente, tá foda de falar, né? No caso, você começou a crescer antes do Carlinhos, então? Não, amigo. Com, com isso, do não, David, eu já tinha. Tudo já, assim. Não, é. amigo, porque na verdade eu já, eu já tinha. Tipo assim, eu sempre gostei muito. O Carlinhos sempre queria me promover muito, assim, sabe? Mas a gente sempre foi muito assim, unido. Te tanto ajudar. Eu, tanto eu quanto ele. Mas isso não é na época do Facebook, eles faziam os vídeos, depois foi pro Snap. Não. Amigo, isso foi muito antes de ele fazer o vídeo com a dona Maria, que é minha sogra. Muito Sei. antes. Isso foi muito antes. Ah, foi e daí, muito E daí tempo. o povo chegava e dizia bem assim. Aí, isso em Penedo, amigo, dizia: olha, vocês almoçaram, é, <laughs> jantaram com o café da manhã com a. Com o carro do Lelabrador. Jantaram com da chantar, <laughs> café da manhã. Amigo, e tipo, hoje eu entendo, porque na época a gente vivia o Que essa é ser a norma, uhum. né? Hoje, graças a Deus, todos nós vivemos o que é a gente viver uma vida exposta, né? Uhum. De gente, de artista e tudo. E hoje eu entendo. Mas, amigo, isso na época a gente começou a... Eu depois eu aprendi é com imagina. o Carlinhos. Eu disse, é, vou fazer do limão... Uma limonada. Vou fazer do limão uma limonada. Quando sou beixa, beixa é o coco e dá o olho pra furar. já <laughs> aprontei. Amigo, é muita história que a gente tem pra contar. Muita história. É, é aí, hoje, aí, resumindo. Hoje eu olho pro David feliz que eu não transei com ele. <laughs> que eu não dei pra ele. Que eu não, que não dei, precisou, Que né? não precisou. E hoje, amigo, toda vez que eu vejo o David, é uma energia assim, porque, ó, o David e a Nicole Baus, assim, porque eles já eram muito famosos, antes da gente já era amigo, uhum. né? Eles sempre valorizaram assim desde o início, sempre me estenderam a mão e tudo. Só que o babado não foi o David Brasil. Foi quando o Rick Martin, o Rick Martin mandou mensagem para mim. O Rick, o Rick Martin, Martin o cantor, No Instagram. Ele não era casado ainda. Ai. E nem era viado também, né? Que ele assumiu tem pouco tempo também. Peraí, ele te mandou? Amigo, ele mandou um direct pra mim respondendo uma foto minha de sunga. Hum. Eu não esqueço nunca desse dia. Opa, tudo bom? Hello! Não tem esse direct aí? Amigo, então. Você já era famoso? Já... Não, não tô... Foi na época Pera... da Rádio! Gente... Amigo, foi na época da Raido. O Rick Martin, Lucas. E Aproveita... oh, quando eu tô procurando aqui, gente, deixa eu vou falar: 20 mil pessoas ao vivo, Umas palminhas, por favor, as palminhas. Uhul! Oh. Vai divulgando o link aí pra mais pessoas e muito. Twitter! Vou, eu botei uma caixinha de perguntas hoje mais cedo, mas se você não pegou a caixinha de perguntas, vai no Twitter, tá? Usa a hashtag Lucas Guimarães um Podcast, que a gente vai estar tá selecionando as perguntas. Eu já vou pegar aqui, vou responder tudo que vocês mandarem, tá? Amigo, vai e o ter. O Superchat ma... tá aberto, hein? vai ter mais perguntas, não vai? Vai, vai ter muito. E se inscreve no canal também, se inscreve no canal de corte, segue o podcast aí todas as Ô Lu, a gente não fez ainda as perguntas. E deixa aqui, um que... like. Não o like, eu também que eu tô falando, não! E deixa o like no vídeo. Bom, Agora eu não quero mais falar. <laughs> Você tá me atropelando. Agora a gente vai fazer pergunta ainda. Ele perguntou se não vai ter mais pergunta. Amigo, vai, não, peraí. Não, aí, então, aí nessa época... É, aí hoje, quando eu vejo o David Brasil, ele fica super feliz comigo. Por quê? Porque ele sabe que hoje eu sou, eu sou alguém que, que, de fato, conquistei a amizade dele sem precisar fazer outra coisa. Aí ele fala, caramba, Lucas, como eu fico feliz por vocês. Porque, tipo, eu acho que nem ele imaginava também, uhum. né? Que tudo isso aconteceria em nossas vidas. Então, quando eu olho pra ele hoje, eu disse, cara, eu te agradeço hoje por você ter tido aquele comportamento comigo, por você. Me... Porque ele nos você ajudou tem, muito por você amigo. Você uma foto do meu Pinto. É. Mas, não. querendo ou não, isso foi uma forma de ajuda também. Só que, não, só que ele ficou Diferente. arrasado, só que ele ficou arrasado porque nunca foi meu Pinto, né? Que foi. Ah, agora ele já sabe. Era no Google, amigo. Uhum. Eu ia lá no Google, pesquisava e tudo. Aí o Carlos Amigo, mas o melhor. Eu fazia porque o meu marido tava junto comigo. Se o Carlos não tivesse junto uhum. comigo, eu não, talvez eu nem. Nem dava bola, né? Eu nem dava a bola. Ó. Ah, e o Rick Martin? Sim, amigo, porque eu tô procurando aqui. porque tava no meu Instagram que saiu. Não, mas deixa, tá bem. Não, não... Ó. Amigo, você imagina o Rick Martin lá em cima de você? Amigo, tá aqui, ó. Não, é porque não. tá aqui, eu ah! tava procurando. Tá mesmo jeito, direct. Ó. Em é 2017. 2015, 2015. Keller mora em, O Carlos Eu eu, eu falo isso pra Carlinhos, já falo isso pra Carlinhos. Aonde você mora? Aí ele respondia assim, segue. Não, rapidinho, um detalhe, o Lucas deixou o Rick Martin no você, vácuo. Você tá falando em inglês? ele? Really? Só que você deixou ele no vácuo tipo, não, umas três Não, eu tava morrinho vezes. e ele coração, aí eu... Oi. Obrigado, Lucas, muito sucesso pra você, quero voltar aí ao Brasil. A gente lá mora, não? Onde você mora? Só que você deixou ele no vácuo várias vezes. Não, amigo, mas o que era? É? Eu comecei a ficar com medo, né? Porque, na verdade, eu tava como fã, e eu também acredito que ele também como fã, não? É. Não. Não. Amigo, mas ele não era ele casado. Ele é um fã? Era 2015. Ele queria tua bunda. Não, me como fã, não. Mas ele me... Vi, é, as minhas fotos de sunga, né? Ele uhum. queria isso. Minhas fotos de sunga, eu todo gostosinho. Amigo, aí eu, epa. Amiga, eu comecei a entender o que era esse mundo, né? Amigo, não vou mentir. Tinha... Muito e, famoso já deu em cima de você? Já, amigo. E tinha uns que falavam bem assim. Se você transar comigo hoje, amanhã você vira é, repórter do meu programa. Ah, não acredito. Luiz Bate! Você mandou memória. O amigo, brincando. inclusive, eu, Carlos, tive uma crise que o pessoal disse que eu e o Luiz Bate teve um caso. Você acredita? Eu nunca. Amigo, nunca nem sequer dei ousadia pro Luiz, nem ele deu ousadia pra mim, tipo, eu, Luiz Eu, eu adoro o Luiz Bati. Eu só vejo o Luiz, amigo, no Trio da Ivete, no carnaval de Salvador, só. Ainda não não fala, a gente não se fala, amigo, tu pode passar antes de se falar. Eles estando, ele né? Amigo, daí eu tive uma crise com o Carlinhos, que eles disseram que eu Luiz Bach tava tendo um caso. Esse gente, como assim? Eu mal falo com o cara, para você ver como é louco esse mundo ah. assim. Amigo, mas no caso desse assim, nem eu era casado, nem ele era casado. E eu mostrei isso pra Carlinhos, o cara ficava besta, porque ele dizia: se fosse outro amigo, talvez nem mostrasse, né? Ia lá, é verdade. Ia lá, pintava e bordava, dizia assim: tá, tô nem aí, meu irmão, Rick Marta, tô nem aí. Ah. Amigo, Na época eu trabalhava como radialista ainda. Tá, mas não sentiu uma vontadezinha? Amigo, mas se eu falar pra você, não era porque eu era, já, tava, já tava com o Carlinhos o quê? Oito anos já. Não, do Rick. Sim, tá falando isso. Eu já tava com o Carlinhos. Você não, você não tava solteiro? Não, amigo, eu já tava com o Carlinhos. Ah. Mas independente, teve uma hora que quando, a gente começou, quando ele começou a responder meus stories, ele começou a falar das minhas fotos e tudo, eu também comecei a responder. Porque o Carlinhos disse, responda, meu irmão, para de ser besta, responda. Eu comecei a responder. E aí, meu irmão, tamo junto. Gente, deixa a benção, Morrinho, tamo junto. <risos> <risos> ah, mas, mas se o Carlinho deixasse, você iria. Não, amigo tá repreendido, não iria não. Se fosse uma concordância de vocês dois, tipo assim, ah, amor, vai lá, pode pegar, mas eu também vou não, pegar. Não, amiga, eu não iria, não ia ficar com o seu homem, Deus me livre. É. Eu nem ia se fosse ele. É que uma das. É que uma. Entrei nesse assunto. Tira, que é uma das p... perguntas. Gente, eu juro pra vocês que uma das <laughs> perguntas que tá aqui é assim, ó. Você comeria o Rick Martin? Quem falou isso aqui? Cadê o homenagem? Ah, Lucas, tu paria fazer homenagem? Um A gente já inclui quem? O, o Rick Martin, você e Carlinhos. É homenagem três? Tá abrindo pergunta. O quê? Aí eu não vou repetir de Não, mais. é que eu tava vendo uh, é, a pergunta é isso, do botafogo. É, do... Porque tem que falar que tem eu, homenagem, eu, tem... Eu, eu vou contar o que aconteceu. Eu, eu, eu não ia contar, mas eu vou contar, que eu já é tô sem freio. Ai. Uma vez, o seu Carlinhos estava deslumbrado. E chegou pra mim e fez uma seguinte proposta. O Carlinhos tava deslumbrado. Assim, Teve uma época que ele se deslumbrou, né? Ele, ele, ele fala isso nas entrevistas. E chegou pra mim e falou bem assim. Preto... É, será que rolava um sexo atriz? Não sei o que, que você acha. Em dar uma inovada, não sei o quê. Aí eu disse: tudo bem. <laughs> Portanto, que os dois me peguem. Você vai querer? Nunca mais, amigo. Meu marido me perguntou absolutamente nada. Ah, então nunca fez? Nunca, Ah, eu queria um discurso. Todo mundo trepando. Ai, eu jurei que ia A rola no ventilador. Com o de Brasil ainda, ai, Nossa, gente. O que mata e o bate. Ah, é, é? Os três tô... <laughs> juntos. Amigo, nunca. Porque na época, eu acho que o Carlos. Porque tipo assim, meu Deus, eu vou me defender pela. Amigo, eu não faria, de verdade. Porque eu acho assim. Deus, o livro tá repreendido. Tem madeira aqui, ó. É isso aí, Tá madeira. repreendido, Eu Carlos... <laughs> isso É uma madeira. Eu, Carlos, <laughs> é Carlos venha terminar. Ele pode transar com quem ele quiser, eu vou, enfim, vou viver a minha vida, mas, amigo, eu, não, eu tenho medo de, de, de algo, de uma energia estranha entrar e atrapalhar tudo que a gente já conquistou um é muito um de dia. energia, né? Amigo, eu sou muito, e tipo assim, eu tenho amigos meus, eu tenho, eu tenho um casal de amigo meu, que eles começaram a aceitar a sexo atriz. eu vou contar isso pro pessoal de casa também, que já deve fazer forança aí, né, menage? Amiga, eles começaram a aceitar a sexo a deixa... três, eu, eu conto nos bastidores. Rica de marré! Não! Lucas! Gente, meu, meu Deus, Deus do céu. <laughs> dá pra ouvir. A Rica é igual eu e a Abraão. Deixa muito tempo. Não, amigo. A Rica não é capaz de fazer isso, não. Nem isso aqui também. Eu gosto mais disso. Tá brincando? Aqui. Ah! É aí. Caiu. A Rica tô machucando. Desculpa, gente. Eu tava machucando. Amigo, a Rica de Marré. Não, a Rica de... Mar... Olha aí, eu ia falar a Rica de... Foi Mar... brincadeira da Rica, beijo. pelo amor de Deus. Rica, um beijo. Hum. Amigo, não. É... Aí esse casal foi. Eles estavam juntos há 12 anos. Famosos? Não. Ah, anônimos, tá. mas são amigos, amigos meus. E daí disseram: vamos fazer, vamos fazer. Tava lá em Campos com a gente? Não, rapaz. Eu... <risos> <risos> o povo vendo agora que era quem tava em Campos, olha. <laughs> e daí eles aceitaram fazer sexo a E daí quando começaram a fazer, não pararam mais. Começaram a fazer uma atrás de outro. Resumindo: com várias pessoas. Então, isso. Com várias pessoas. Hum. Ambos não se amam mais como se amavam. Um acabou se apaixonar por um que era professor. O homem? Não, amiga, era um casal gay. Isso ah, ah. é um casal gay? Ah, tá. Eles eles deram espaço para para mais gente, pra, pra mais gente e tudo, sendo que em várias pessoas um começou a se apaixonar pelo outro, hum, que era professor. Não. Esse professor. Entrou... Hum. <laughs> para. Nossa, não abro nunca. Aí então o microfone dava lá, na... <laughs> dava lá na China. Então, aí, ele esse que fazia três, separou e casou com tal E a relação de dois. Gente, tá muito confuso isso, né? E a relação, Amigo, e a relação de dois, dois. Aí entrou mais um. Dois. Aí os dois que tinha, separaram e, e o outro. dois. se casou com uma pessoa que entrou. Que entrou. <laughs> aí, resumindo, ambos não se amam mais como se amavam. Não tem mais aquela conexão, porque um acabou se apaixonando por outro, que entrou no relacionamento, que era um professor. E que eles não se amam mais e que começou a. Amigo, eu acho que casamento é muito sagrado. Muito Se, eu, se eu quero estar com o Carlinhos, eu vou querer estar com ele 100%. Se eu não quiser, eu não estarei com ele. Porque eu vou querer estar com outras pessoas ou vivendo outras Eu não tenho nada contra. Quem vive, suruba, quem faz homenagem, nada. Mas se com o meu marido eu pinte bordo, eu consigo fazer tudo que eu quero, eu mato meu tesão, por que eu vou atrás de outras coisas que não tem, entendeu? Ah. Agora não vou mentir, eu prendo e Com meu marido, aquele imaginado X-Video. Eu disse: ai, pretinho, vi, vi, vi isso aqui no X-Video. Eu vamos fazer? Mas <laughs> ah, eu vou lá e faço. Aí ah, vai Bairro Lucas a em calcinha. Ah. É, já usei já três vezes. Jura? Hum. Imagina o cheiro do fio dental. Eu depois dessa. <risos> amiga. <risos> amiga. Mas imagina o Lucas com um bundão desse de calcinha. boné eu acho que é tesão. Até eu fiquei curioso depois pra me ver como é que eu ficaria assim. Aí tu tirou uma foto? Eu tenho aqui. Eu mostra, mostra. Amigo, ah, mas pode, pode mostrar povo não. Pode, não pode é aqui sim. não tem câmera, ó. Ai, pode sim, eu acho. Amigo, não! Nunca mostrei isso, não. Depois mostra. Depois não, mostra, mas eu depois mostra. Tô foi intimidade também, eu fui muito invasivo tô brincando agora. Tô brincando, tô brincando. Ah, justo! <laughs> mas eu acho que ficaria, assim, ficaria não muito não. sexy. Não, amigo. Não, entenda. Aí teve isso, né? Aí... Eu vou mostrar aqui pra vocês, eu sou da resenha. Eu penso muito sobre isso também, de relacionamento aberto, sabia? Amigo... Coisas, essas coisas assim. Ó... Oh. melhor tá melhor, melhor, solteiro, gente, pra mim. Eu, né? Que, pra mim, é relação é de dois. Ah, eu vou mostrar é aqui no primeiro dia, viu? O pessoal de casa vai ver a reação. Uh, uh! Ai, que gostoso. Lucas Nossa. tá igual a Pepita. <laughs> ficou sexy! Vermelha, calcinha vermelha. Uma bunda limpinha, não ficou gostosinha? Que bonita a sua bunda, minha, cheia de coisa. <laughs> não, ele tem... Nossa, o do, Amiga, do agora a agora tem assim, muita ferrida. Agora assim, Eu faço isso porque também eu acho que é importante que o outro parceiro realize os seus desejos, uh -huh. entendeu? Sim. Teve uma vez, não sei se vocês viram, teve uma vez. Numa, é... Gente, que vergonha, tem muita gente. Eu tô, assim. tô caindo a imagem do, do seu <laughs> cu de calcinha na minha cabeça. Ele já falou aqui de pintura, falou é Ainda bem que eu não gosto de bunda. o amigo, mas sabe o que é bom de eu estar fazendo isso? É porque é, eu sempre fui muito. Não é que eu fui muito corretinho assim nem nada, mas eu sempre vivia dentro de uma bolinha ali que o pessoal achava que, Ai, Lucas é fofinho, muito santinho, muito sei o quê. Eu sou gente, eu também sou da, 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 da resenha, eu ah. sou brincalhão, sou da floreragem. O Álvaro, melhor que ninguém sabe disso. É. Porque o Álvaro a gente se formava muito desde o início. Então daí eu comecei, amigo, a quebrar essas coisas. E, peraí, deixa eu mostrar pra vocês também que eu sou da resenha, que eu sou bricalhão, que eu sou, que eu sou gente como a gente, que eu sou da. Enfim, amigo, eu acho que quando você tá junto, amigo, são quase 14 anos. Se não tiver essas novidades, assim, essas coisas. Cansa também, né? Eu vi aquela série Verdades Secretas, lembra? Lembro. na primeira série. <laughs> que, que o menino mijou no outro. Tu mijou no galinho! <laughs> o menino da novela! Não, ó, sim, mas você foi reproduzir o mijo! Mas você lembra da cena? Não, lembro! Do, do, um do veio, Reinaldo Janekini. O... Ah. O velho. Não, porque era, era o Reinaldo com o velho, acho, não era? Não, era o Reinaldo, não, era o Reinaldo com. Ah. Fala. O Reinaldo Janekini, né? Que mijou em alguém. Ou foi, foi, mijaram nele? Não, acho que ele mijou em alguém. Que tem um nome que se chama Chuva Dourada. Isso, amigo. Tipo assim, eu amo isso aí, velho. Ah. Sério? Eu Amo receber mijo na cara. Pra fazer. mim, é uma das coisas que mais me dá tesão, acredita. Vamos fazer um dia? Amiga. Não! Tá na... Não! Na brincadeira, ô, <laughs> Jota. Amigo, posso ser sincero? É porque o pessoal do cara tá querendo se mijar agora, todo mundo. Quando o pessoal nos stories assim, ó, oh, tô Amigo, mijando. tô aí. mijando. Amigo, mas posso ser sincero? Eu falo porque eu sou sem filtro. Foi uma das coisas que mais me deu tesão na minha vida. Rapidinho, uma dúvida. Cê, aí você fica de pé? Não, mas assim? não, não mijar, tipo assim, no rosto, na boca, no corpo, assim, tá ligado? Ah. Ah, no banho? No, no banho também, na cama já aconteceu. Mijou na cama? Não, amigo. Mijar a pessoa na cama, então. Sim, mas vai mijar na tua cama? Amigo, mas na hora eu do vamos a ver. O... Ah, na hora ali do fogo. Na hora do vamos ver, vai, vai lavar o lençol no outro dia, os colchão e tudo, vai lavar tudo. Agora tá explicado porque o Álvaro mijou na cama aquele dia na casa da gente. Não, não, <laughs> nada, Agora amigo. fez todo sentido. <laughs> Agora eu você vou chutar Experimentar? dourada. às Porque às vezes eu vou, eu trans do banho, né? Amiga, hum. mas eu fui fazer isso com a Tamara e com a Mayara, Inclusive, um beijo, uma das minhas melhores você amigas. Nossa, elas... não. Eu fui dizer para elas que isso era incrível, e né? E aí elas foram fazer. E daí foi fazer, mas disse que a, a... cagaram. Hum, que fedor. Não, disse que a Tamara, a, a, disse que a Mayara foi fazer isso na Tamara. Minha Tamara disse que parecia que não... a, a Tamara foi fazer na Mayara. E a Tamara disse que parecia que não parava mais de, de sair. E a outra foi ficando sufog... é, afogando, foi morrendo afogada. <laughs> <laughs> que porra é essa? Tá na não? Eu tô me afogando aqui, porque não. Então tem que ter os seus limites também, entendeu? Mas isso, amigo, isso aí não é. Mas tem uma fetiche coisa... pra tudo. Isso é uma coisa especial. Mas eu. Ah, amigo, eu acho que uma coisa assim. Tesão e fetiche é uma coisa que não se deve julgar. Cada um tem o seu e faz e pronto. Eu já julguei jogando horrores aqui, né? o mijo, não? me mas... Não, vou mentir. Quando o Carlos começava tem, tem a mandar Eu botar calcinha, eu ficava com vergonha. Eu ficava com medo dele broxar. Dizia, vê, não sei se você vai gostar. Esse bundão. Mas não é o nem nada, mas eu ficava com medo. Eu dizia, vai, será que meu marido vai broxar me pedindo uma coisa dessa? <laughs> <laughs> você já o sutiã? Não, amigo, sutiã, nada contra, mas nunca eu sei E ia broxar você apareceu. Peruca é. Tipo igual eu com as minhas perucas de plástico, assim, oi amor. <laughs> Aí o tudo cara bem. ia <laughs> Mas mas foi só só calcinha, né? E eu disse: "Vai. A gente tá junto já quase 14 anos. Eu acho que quando você ama alguém, quando você tá pronto para tudo, vamos, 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 Amigo, eu e o Carlos só tá junto porque a gente se permite também viver o sexo como ele tem que ser vivido entre entre dois assim, sabe? Meu irmão, eu quero isso agora, vamos. Eu, por exemplo, odeio motel, não gosto de motel. Nunca fui. Tá bem. A que é dorrentíssimo o motel. Você já foi, né? Já. Nunca foi? Amigo, eu acho um motel com a energia muito maluca, assim. Tipo assim. Ah, uh, um... eu também. E preso. outra, se a gente parar pra analisar, nada contra as Kenga. Mas no motel. Hum. Vai. você Já foi, Kenga, você não é mais. Eu sou, <laughs> saiu aí. Você é mas casada. Sou, sou casa, mas... Uma Kenga casada. Você, eu que eu tenho tatuagem, você viu, amigo? Kenga, eu vi, você tá sua tatuagem, ah, eu vi. Hum. Todos nós somos Kenga, no, no é, fim é todo mundo Kenga. Mas eu falo assim que, que há uma energia muito conflituosa, né? Em motel, né? Que é... Enfim, a mulher fica com o marido casado, o marido casado fica... É, o homem fica com a mulher casada, enfim. E eu não gosto dessa energia. Eu, particularmente, não gosto. O que é que eu gosto? Eu gosto da piscina, eu gosto de mato. Eu amo mato. Transar mato. Sim. Só quando entra uma formiga no meu corpo. <laughs> formiga? <risos> de roça. Nossa, aquela de roça é o... o... Como aquela formiga de roça? Amigo, tipo, eu e Carlos é muito mal. É, que mal, ódio do. Eu Deus amo Deus. piscina, eu sou o peixinho do sexo. Tudo que tiver água, eu gosto. Debaixo do chuveiro, piscina mais, eu amo. Ah, eu sou eu amo pra chuveiro. mais. Nunca fiz, nunca fiz na piscina, nem no mato. Nossa, que é Amigo, pa, eu, aí, fazer eu, fazer eu vejo alguns amigos meus casados assim. Ah, não sei o que, papai e mamãe eu digo de você se orienta, você inova, você muda, porque, amigo, não dá. Não dá pra estar com alguém há tanto tempo como papai e mamãe. É, tem uma hora até que acostuma, né? Aquele tipo. Não, vai, não dá. E você acostuma, vai querer o quê? Viver outra é, coisa. Verdade. Então vamos viver outra coisa junto também. Não que justifique também, né? Não que justifique Ou também. Não, Mas, por que, que as pessoas têm muita dúvida se sua bunda, que a gente tá falando da tua bunda? que as pessoas se falando, ah, é silicone, certeza. Gente, eu respondo pelo Lucas. Não é. Não é, amigo, não é. Você não tem botou o Big aí agora quando fez a limpa. Você Nunca fez a para agora é receita também, eu né fazer um ano já. Ai, já. De jeito tá passando hum. muito rápido o tempo. <laughs> Pô, pelo amor de Deus! Porque foi um dia desse que, que um dia eu tava desse. vendo as coisas, Em outubro agora, faz um ano. Já tem 10 meses, né, Amanda? 10 meses Deus. ali, né, Júlio? Você fez com o Dr. Ricardo, né? Doutor Ricardo Com o Dr. Ricardo, inclusive, um beijo pra um minha amigo. O melhor que tem. Ele tá. Ca... Arrasaram de vocês, velho. Viera ele pro mundo aí, o Dr. Ricardo. Ele arrasou muito em mim. E Deixa, ele falou Dr. que depois Ricardo. de mim, ele começou a ter um público masculino muito grande. Então, até quando a gente fez, amigo, o Dr. Ricardo, eu acho que eu dei pra ele os 350 mil seguidores. Yeah. Porque, amigo, entenda, pra mim. O resultado, né? Veio, veio, com a, veio com a dor muito grande, porque foi quando eu perdi a minha mãe. Vai, é, vai fazer um ano agora que eu perdi a minha mãe. Dia 3 de agosto. Então, é. assim, amigo, pra mim, eu perdi a minha mãe ontem. Tipo, eu sinto como se eu perdesse a minha mãe ontem. A dor foi. Tipo assim, a dor só sabe quem perdeu, não a mãe. Não para, né, Amigo, não para. E tem, e tem momentos assim que você conquista as coisas e se diz assim: tá. Mas e aí? A sorte que eu tenho é uma tia incrível, que é uma tia mãe, que é a Tânia. Eu tenho uma família linda, uma família maravilhosa, que, mim, que é o meu alicerce, assim, que eu sou deles e eles também são os meus. Mas eu engordei, amigo, 10 quilos depois que a minha mãe morreu. Eu comecei a comer muita coisa. Tipo assim, eu come, Eu comecei a comer... Eu fiquei desesperado, velho, assim, eu dizia... Amigo, tipo, pra mim, assim, eu dizia, velho, é uma dor muito forte, assim, só sabe quem passou. E daí eu fui fazer essa lipo. E eu nunca, amigo, eu nunca botei bunda. A minha bunda vem da minha mãe. Ó, pra vocês verem aí. Ó... O pessoal dizia assim: "Ai, ah, Lucas, mas você não precisava até você ver essa foto". Ó, oh, Álvaro, essa foto aí, amigo, antes e depois. Ah, da sua lipo, da minha lipo. Será assim? Amigo, não, não dá, engordei. Não dá pra perceber. Posso mostrar pra pessoal de casa? Pode mostrar pro pessoal de casa, amigo. Isso aí foi quando a minha mãezinha faleceu, meu pai entrou na época na clínica de reabilitação, e daí eu comecei a comer sem parar, comecei a ficar ansioso, comecei a ficar muito malucão assim, e engordei e fiz a lipo, mas eu nunca botei bunda, a bunda vem da minha mãe. Somente mundão. Um Amigo, a minha, a minha mãe se chamava Tanajura. <laughs> Amiga, minha mãe tinha a bunda muito grande. Assim, mas era muito grande. E dos meus irmãos, engraçado, que o Babal não tem bunda. O babau é meu irmão mais velho, mas uhum. eu falo: se da bunda foi pro pinto, tá ótimo, né? Que você não usa a bunda. <risos> <risos> não usa a bunda, tá ótimo. Mas o Tiago tem a bunda, O Tiago tem a é. né? Só que eu vim com gostei. mais, mas o Thiago... Tem mas o Babal é... tem... Uns então, tem... Ah, três. Ah, os três. Ah. Todos têm. É, além vamos, do bundão, ah. veio um periquitão. Só que eu não por... uso. Pericotão não. Só que eu não uso. Por... Caramba, além do bundão. Nossa, ah, eles vieram recheado. Amigo, mas é engraçado isso pra mim também, sabe? Amigo, que legal, porque eu vim sem bundo sem pinto. Foi mesmo, amigo? Eu vim sem bundo e sem... Você tá rindo do quê, meu amor? <laughs> você veio com bundão e veio sem pau. Eu vim com o pau sem. Então bota na não, mesa. Não. Ai, gente, que, que papo é esse? <laughs> vocês são uns irmãos muito bonitos. Só, amigo, só tem homem, você, são só vocês três de irmão? Não, tem, comigo são cinco. Tem a Carol e ah, o Cauã, que e... eles são da, é, da minha mãe com outro homem. Que eles são mais novos. A, a minha irmãzinha, Carol, tem 13, fez 13 agora. E meu outro irmãozinho, o Cauã, tem 12. Por parte de? Por parte de da minha mãe com outro homem, Adoro. entendeu? Eu vou mostrar aqui, amigo, que foto linda para você ver, ó. A sua mãe não era mais casada com o seu pai por agora, então. Amigo, meu pai na época ele teve depressão oh. a mais de, de. Meu pai faleceu vai fazer quatro meses Recente, agora. Né? Recentemente. Recente. É, ele vai fazer. Amigo, tipo eu falando assim, ai ah, meu pai faleceu, minha mãe. Na minha cabeça é a história de outra pessoa, nunca a minha. Uhum. Quando eu dou entrevista, quando eu falo sobre isso, na minha cabeça é assim. Não é a minha vida, não são os meus pais, não é a minha história. É como se ainda dentro de mim eu meu que renegasse isso, sabe? Porque quem, quem já sofre com ah, o luto sabe que tem um é. problema da, da aceitação, da dor. Tem, são vários processos do luto, né? São cinco processos do luto. E é uma perda também, assim, que é difícil também, né? De, eu nem de, imagino. De... Nossa Amigo, eu, não, eu... Imagino eu que, não imagino. E, e eu vou ser sincero do fundo do meu coração. Eu Mas não você falar já dá um negocinho ninguém, no coração. Não. Amigo, eu não desejo isso para ninguém. Cara, é. Cara, eu só, eu só tô seguindo, assim, de verdade, é porque eu tenho um marido maravilhoso, um marido incrível, eu tenho uma família muito abençoada, mas, principalmente, eu tenho um Deus único, assim, amigo. Eu tenho seguidores incríveis também, porque eu acho que seguidor, ele acaba tornando uma família nossa, uhum. né? Uhum. Quantas vezes a gente tá aqui do nada, eu tô triste, aí eu tô, tô sem ação, tô sem fazer nada, eu vou lá e vou e vejo a mensagem de algum seguidor nosso. Então, agradeço a Deus, por mais que muitas coisas é nos, é nos tirada, Existe muita coisa também que é nos dada, né? Que é muito Sim. abençoada, assim. E os seguidores é uma dela. Olha aqui, amiga, minha irmãzinha. Vai fazer 13 Ai, anos. Ai, que agora. linda! Que Quantos anos? 13? 13, fez 3 agora. Pera Nossa, não... mulherão. Nossa, que 13 anos. 13 anos, amiga. Carolzinha. Beijo, Carol! Deixa eu mostrar aqui, pessoal, a Carolzinha. Gata. Porque eu jurava que era só vocês três. Não, é porque, na verdade, eu tô mostrando eles mais agora. Porque eles eram mais tímidos do. É todo mundo também que, que. É, você não mostra. Posso usar no Instagram dela? Pode? Eu tenho marcado ela agora e tudo. E ela e o som dela é ser modelo. Aí eu, eu, como irmão, e que a amo, vou ajudar muito ela a realizar Nossa, esse sonho. É Nossa, ela, ela é linda. Ela é linda, amiga, olha gente aqui. boa. É a Carol e o Cauã. O outro é danado também. É... O Cauã é tem quantos anos? O Cauã tem 12 só. Uhum. Não é linda, amigo? Ó. O Cauã é irmã da. É, é, é irmã. irmã. É porque, tipo assim, eu, o e o Thiago, é do meu pai, Emanuel, com a minha mãe, Thelma. E os outros dois, o Cauã e a Carol, é de outro pai. É a minha hum. mãe com outro pai, entendeu? Entendi. Inclusive, é. Ah, okay. é... Você tem contato ah, é, com o pai delas? Não. Tem o um nome que nem a gente quer, sabe? Porque eu acho que pai é aquele ali que tá perto, que educa, que ama. E graças a Deus, a gente não precisa de absolutamente nada dele. Então, eu acho que... Não desejo mal, não quero mal. Mas também a gente... Eu, eu me orgulho por poder hoje pagar um colégio particular pelos, pros meus irmãos. Que não é obrigação minha. Uhum. Mas pela minha mãe... Pelos meus irmãos que eu amo demais Porque eu digo, eu falo ó, Carol, calma, Eu amo vocês como se fosse o Babau e o Tiago A mesma coisa, para mim não existe isso uhum, é, só, só muda é o pai, de vocês é outro Mas vocês são meus irmãos da mesma forma Então o que eu puder fazer por vocês Eu vou fazer Amiga, eles estão no mesmo colégio particular que eu, babá e o Tiago estudou Que é onde a mãe da minha mãe era professora Que eu tirei a minha mãe para Ser aposentada, eu aposentei a minha mãe Antes da a minha mãe morrer Ela ficou três anos sem trabalhar Porque eu aposentei a minha mãe e ela começou a receber o salário e tudo. E daí, hoje, meus irmãos estudam nesse colégio, porque, graças a Deus, Deus me honrou e me abençoa, para que eu Amém. possa permitir isso para eles. E daí, eles estão lá. Amigo, eu só tiro eles de lá depois que eles se formarem. Com fé em Deus. Amém. Amém. Eu sei que a minha que mãe, bom. onde ela tá, com o papai de céu, ela tá muito feliz tá. por com isso. Certeza. Amigo, com certeza. Com certeza. Sem dúvida nenhuma. A trajetória de vocês é linda. Tudo que você, tanto você como o também, que é, é, é algo... Eu, eu acho que é grande demais. Eu sempre admiro, assim, quando eu vejo um banco que o Carlos abre, ou você lançando suas joias. Eu acho lindo, lindo, lindo a forma como você se apoia tudo. Vocês são incríveis demais. E não, não, tá tem, muito preço. Feliz. E não tem preço, né, amigo? A gente fazia a nossa parte. A família. E, amigo, não vou mentir. Quando. Agora você uma tia minha, eu dei pra ela 10 mil reais. E, amigo, eu começava a chorar. Eu hum. parecia um menino, porque, eu, tá tipo, chorar. <laughs> tipo, amigo, eu já dei coisas até maiores pra ela. Só que eu começava a chorar na hora, porque eu dizia, meu Deus, como assim? Na época eu ganhava, tipo, 100 reais mensal. É muito louco, né? E eu ficava feliz já, porque com 100 reais a gente abastecia o tanque de bis, fazia uma coisa ou outra. A gente tinha uma bisinha na época que chamava pipoqueira. Que a bizinha, <laughs> era uma bis que saía explodindo, uma bis bem velha. A gente passou cinco anos, amigo, com essa bis. Daqui a pouco eu aí, o cara... Uma bis... O povo já sabia que era você, já. O povo já sabia. A gente começava a vaiar, gente. Uh, uh, lá vem os veadinhos. Uh. <laughs> Porque Ai. achava que a gente queria ser o que a gente não era. Uhum. Porque em cidade pequena, infelizmente... Ah, imagino. Eu falo que cidade pequena, tudo é pequeno. Menos a língua do povo. É impressionante, é. né? Eu, eu Não estou generalizando, porque eu sei que lá também tem gente boa, que nos apoiou. Inclusive, um beijo para Penedo, que é a minha terra natal. Tem muita gente maravilhosa que me apoiou, apoiou eu e o Carlinhos. Mas, enfim, tem muita gente ruim, como tem em qualquer lugar que tem em São Paulo, tem em todo lugar. Amigo, mas o povo pegava muito no nosso pé. E, e, tipo assim... Eu lembro que na, na, na época da praça a gente passava e dizia: ó, os famosos, kkkkk. Querem ser o que não são, os viadinhos, não sei o que. Eu já andei nessa bis pra ir pra casa do Carlinhos na vila. Eu lembro quando eu andava assim, eu passava na esquina, e a gente que é gay, a gente sofre muito com isso. Eu não sei se você já teve isso, Álvaro, você ou o Lucas, de vocês andarem assim e vocês terem medo de alguém que vai apelidar vocês. Tipo assim, fazer uma piada, uma piadinha. Que vai vale ser chamar de viadinho, de, de ah, isso, com aquilo. Com certeza, outro. na escola muito. E já teve muito isso comigo. Então eu passava pelo bairro de Bizinha e os caras. Olha, lá vem um viadinho, lá vem um viadinho. E uma vez tinha oito caras, assim, amigo, na esquina. Eu vinha hum. da minha bis. E a minha e a nossa bis era uma bis que fazia muito barulho. A pipoqueira, né? Uhum. E daí, amigo, comecei a ficar, tipo assim, com o cu na mão, comecei a ficar muito nervoso, porque dizia, alguma coisa vai acontecer, porque tava todo mundo reunido. E eu passei pela esquina do Colégio Estadual. Você vê que o meu negócio eu não minto porque eu dou o nome em todo lugar, né, uhum. Amiga, eu passei assim, eu juro a você. Quando eu passei, eles estavam com a pedra na mão, cada um. Uhum. E eles começaram a jogar pedra em mim. É porque na época eles achavam, tipo assim. ai ah, esse, esse viadinho quer ser o que ele não é? Quer ser melhor do que a gente? Nada, amiga. A gente tava só buscando nossos sonhos. Que crime é você correr atrás dos seus sonhos? Pra mim não é nenhum. Uhum. E daí eles começaram a jogar pedra em mim. E eu cheguei na vila, na época com o Carlinhos, com a minha perna sangrando. Uhum. Amiga, eu não contava para Carlinhos, porque na minha época eu pensava assim: se eu contar para ele, ele vai achar que é muito difícil eu estar com ele agora. E ele talvez não me queira mais, ou talvez não queira estar comigo. Então, na minha cabeça, eu dizia assim: ele tem que pensar que é tudo muito de boa para mim, que é mil maravilhas, só que a gente sofreu. Pra... E como eu tenho uma família muito maior, porque, amigo, o seu Vigílio e a dona Maria, eles me adotaram como filho desde o início. Amiga, a dona Maria olha para mim hoje quando ela vai me filmar, quando a gente tem muitos quadros juntos, uhum. ela começa a brincar comigo e tudo. Só que ninguém usa eles. A dona Maria é, mu olha, a dona Maria é muito mais esperta do que quem imagina. Ela é muito sábia. O seu vigília é humildade em pessoa. Só que a dona Maria ela é muito atenta, e esperta. Eu acho muito bonito isso dela, porque ela sabe exatamente quem usa ela e quem ama ela. Só que o nosso amor veio muito antes de qualquer internet, de qualquer outra coisa. Então, por isso que a gente tem uma ligação linda de mãe e filho. Eu nem que é minha sogra, é muito mais que sogra. É mãe e filho, porque a gente brinca, a gente se diverte, a gente resenha e tudo. E daí na época, eles já me adotaram como filho. Então, imagina, eu chegava em casa, minha família me lascando, mas chegava na casa do Carlinhos, tinha o amor dos pais deles. Então, era um meio que um refúgio amigo. Eu cansei de sair de casa e correr para a vila. Porque a dona Maria e o seu Vigílio eram um refúgio para mim e o Carlinhos. Porque eles já me abraçavam como filho. Isso que eu ia, eu ia perguntar: se teve alguma dificuldade, assim, tipo, a, a, Maria, e o, a Maria e o Vigílio sempre apoiaram assim, o, o Carlinhos e vocês juntos, desde o começo de tudo? Amiga, não teve um momento que eles olharam para mim com cara feia. Nossa. E que não botaram o prato de comida na mesa, assim, para mim. Mas sabia que vocês eram namorados? Assim? Sabia. A dona Maria dizia bem assim: ó, oh, eu vou sair pra vocês dar o gu. <risos> <risos> muitas vezes ela falava isso amigo. eu tinha essa dúvida sabia acho que eu nunca cheguei a conversar com vocês a fundo assim a sua família também super tranquila de boa com isso ou, ou não amigo não eu falo que eu tive que aprender e que não é problema eu não vejo problema nisso mas eu tive que aprender a ensinar minha família com muito amor porque eu falo que a minha família ela queria me ensinar na dor e quando você ama alguém você não ensina ele na dor você ensina com amor e eu tive que inverter as coisas porque não todo mundo, porque assim, amiga, minha mãe Telma por exemplo, era uma, minha mãe coiteira eu fazia um boneco na cama que a minha mãe já sabia para minha avózinha, que vi, era um quarto só com a minha avó, da onde ela dormia, ela me via e daí ela me via eh, na cama, assim, tudo e a minha mãe eh, dizia assim, Lucas você eh, pode ir lá ficar com o Carlinhos que se você for ficar com ele eh, você vai, eu vou, eu vou mentir para sua avó porque eu sei que você ama ele e a minha mãe, amigo já meio que escondida já falava isso para mim e eu dizia, meu Deus, caramba. Aí minha avó ligava para mim, Lucas, você tá onde? Eu tô na casa da Lili. E a minha mãe já sabia onde eu tava, que eu tava com o Carlinhos. E que existia uma boneca na cama que era um boneco meio que mentiroso, assim. Só <laughs> uma boneca uhum. formar um lençol. Então, né? uhum. Eu e a minha mãe fazia isso muito certinho. E, e daí a gente sempre foi assim. Aí... Eu tive que ensinar a minha família com muito amor, assim, porque a minha família era uma família. É uma família muito grande, amigo. É uma família enorme, assim. Primo, periquito, papagaio. Amigo, tia, só de irmão, tia, irmão tio. são cinco, né? Amigo, primos, Imagina. primas. É, amiga, é muita gente da minha família. E daí eu comecei, digamos, a minha família, três me apoiaram e tinha 80 me julgando. Deu de tá estar numa mesa de família, dizer assim: hoje vai ter ecopatalização de família. Gente, o Lucas, tão bonito, né? Tão gente Ai, boa. Por que, que ele não gente. fica com mulher? Gente, o babau e o Thiago namorando, menos o Lucas. Gente, é estranho isso, né? Por que, é que o Lucas não namora com alguém? Sempre acontece um churrasco de família, né? Assim, amigo, né? isso era uma punhalada assim pra mim, porque uh -huh. eu dizia: caramba, velho, eu só quero ser feliz, eu não tô. Eu não chego pro Lucas Guedes nem pro Álvaro perguntando se eles estão com alguém, uh -huh. porque eles são bonitos. E... Amigo, nunca, eu só queria chegar, beber e brincar com a minha família. Aí eu deixei de ir pros encontros da família e todo mundo começou a sentir a minha ausência. Nossa, também, Amigo, nada. Tudo que botasse pra ir em família, eu digo, não vou. Porque eles vão me julgar. E se a minha família me julga, desculpa, não é família. Vou falar ah, é porque a família é a base de tudo Tudo bem, família é a base de tudo Portanto que as pessoas que estejam nela Despeite. Te respeitam e te amam Porque família por família, nome por si só Pra mim, ah é família não Por exemplo, graças a Deus hoje amigo As pessoas que são da minha família, minha tia Tânia Que eu sou louco por ela Meu tio Fábio, minha tia Cristiane, meus irmãos A tia Fatinha Sabe, tem muitas tias minhas Que eu amo loucamente, a Leilana, a Tairina A Tainá, tem muita prima minha massa Tias também Aí eu dou o respeito, dou o amor, dou o carinho. Mas caso contrário, amigo, eu não faço isso, não. Eu dou... Aí tem muitas tias... Eita, Lucas, eu amo você. Tem... Amigo, tem tias minhas que nunca falaram comigo na vida. Super preconceituosas, que uhum. já falou muito mal de mim e o Carlinhos. Aí chega... Oi, meu filho, vi aqui uma conta do um orçamento de uma casa pra você. De uma casa pra mim, reforma da casa. Deu 15 mil reais, você pode me ajudar? Manda assim na cara, Manda você na cara ajudou, dura. Na você arruma o ar, WhatsApp. Você ajudou? A ajuda, né, amigo? Eu sabia. Mas eu dou um recadinho lá. Eu disse, ó, oh, minha tia, minha prima, eu te ajudo. Mas você lembra, e tal, amigo, eu sempre fui muito assim, direto. Você nunca vai sair daqui de mim e dizer assim: ah, o Lucas foi falso com, com, com a gente, eu falo mal do nosso podcast. Não, porque tudo que eu tenho de falar, eu falo na cara. Então, eu, falo, eu peguei todas essas pessoas que sempre me magoaram, me fizeram mal, e disse: olha, hoje eu não sou também bom com vocês, hoje eu não faço isso porque vocês me magoaram e me fizeram muito sofrer. Porque família tem isso, quando só amigos só apoia quando dá certo. Quando ah. dá certo, me desculpe, não é apoiar, é pegar carona. Então, vai pegar carona Sim. na casa da peste, menos aqui. Porque também dá para você ser besta. Porque, como eu falei, família é maravilhoso. Mas nem todo mundo da família presta, amigo. Não tem essa também. Então eu tenho muita gente da minha família que me, que me escurraçou. Que me que, que se não fosse. Que se eu fosse ouvir eles, eu não estaria onde eu tô aqui hoje com vocês. Aqui em São Paulo, aqui fazendo vários trabalhos. Eu não estaria, amigo. E essas piadinhas, assim, de, de família, de churrasco só que mais machuca a gente. Amigo, né? eu indo pra casa do Carlinhos, por exemplo, Tem três tios assim na esquina, dizer, olha o viadinho. Vai lá ficar tios. com outro viadinho. Tios. Aí eu ficava assim. Amigo, eu ia por casa do Carlinhos chorando. Quando chegava na casa do Carlinhos, eu chegava lágrimas. Aí eu esperava e dizia, não. Ele não pode imaginar que eu passo por isso. Porque se ele imaginar que eu passo por isso, ele não, ele não ah, vai querer mais estar, que comigo. Estar, é comigo. estar comigo. É muito louco, né? Porque é um lugar onde era pra gente receber amor. Que é da nossa família. A gente recebe, tipo, ódio. Tipo assim... Passei por isso também acho que todos nós né é. eu, eu, eu também deixei de frente a a minha espécie de eu família monto. e eu comecei a considerar minha família só a meu base. pai meu pai minha mãe minha, minha uhum. madracha, sabe que já é casado com outra mulher né mas meus irmãos só minha família é isso meu pai minha mãe minha, meus avós e meus irmãos só o resto para mim é resto porque faziam piada faziam tudo e, e soltar piadinha, sabe? Eu, quando eu corria, criança, gente, quando a pessoa corria, ficava falando, ai, estranho, não sei o quê. Sabe, isso machuca e vai só lascando a gente com problema. E hoje a gente vai fazer alguma coisa, eu fico meio em dúvida por causa desses traumas, assim. Deixei e hoje em dia, todo mundo pede foto, pede vídeo. E eu, eu ainda escolhi, porque teve, teve. Às vezes eu fazia uns vídeo com minha avó, aí eles com eles tipo. Ai, eu acho que tô achando esse vídeo muito pesado, não sei o quê. Eu falo, deixa eu de me seguir. Sabe é aí, Ah, José, bate me seguir aí. Não liga pra sua opinião, não. Deu um texto já assim, numa prima minha que vai falar merda. Aí, minha família é só meu pai e no final. Mas, mas sabe o que é mais triste que tudo isso? Porque as pessoas chegam para mim falar bem assim: ah, Lucas, mas que bom que você ensinou a sua família com amor. Mas será que elas não são preconceituosas ainda? Eu disse: talvez sim. Talvez uma tia minha, um tio meu, ou um primo meu, uma prima minha, quando me vê beijando com Carlinhos, ou quando me vê eu sendo gay, eu sendo feliz. Talvez tenha o mesmo preconceito, mas ele engole. Sabe por quê, amigo? Porque o dinheiro e a fama vêm primeiro. E é verdade. Porque sabe que é beneficiado por mim de alguma forma. Porque sabe que quando tocar a mãozinha no meu ombro, dizer, oi Lucas, estou aqui. Você pode... Eu não vou dar as costas. Então é isso, amigo. Talvez o preconceito existe, ali impregnado. Eita, que nadar, meu Deus, meu sobrinho. Ou meu primo, ou meu. Porque sabe que é beneficiado de alguma forma. Então acho que a parte mais triste de tudo isso. É que muita gente da família começou a me amar primeiro, não pelo quem, por quem eu Meu sou. Deus. Principalmente por, por tudo que aquilo que eu tenho, que eu conquistei, que eu quero conquistar cada vez mais. Então, sabe, amigo, sabe que tem com quem contar? Amigo, eu não sou menina não sou besta. Eu falo que besta é o coco que dá o olho para furar, não sou. <laughs> e não amigo. quer perder também isso, né? Esse, esse, esse... esse apoio, é. amigo, não quer. E tipo assim, eu, eu falo assim, mas eu sei exatamente quem é quem. Eu vou a família, vocês podem perceber quando eu gravar meus stories. Eu vou estar sempre cercado das minhas primas, de das antigas mesmo, aquelas que sempre me queriam, independente de qualquer coisa. Vou estar com os melhores tios que sempre me abraçou, que me deu o primeiro sapato, como foi o tio Fábio. A minha tia que me deu a primeira roupa para mim pro colégio. Vou estar sempre cercado ali. Agora, os que vêm, que eu já conheço, que são interessados eu digo, ali, não. Ali existe um, uma barreira. Eu, eu monto, eu sou eu que monto essa própria barreira. Eu falo, eu sou bom, mas eu não sou besta. Eu monto essa barreira. Vocês têm até 50% meu, mas 100% só me tem. Quem é verdadeiro comigo e quem me apoiou desde o início, sabendo é, que não imaginava nada, mas que me aceitou exatamente como eu sou, desde o início. Mas essa barreira, amigo, eu monto e eu faço questão. É vocês lá na China e eu aqui no Brasil. <laughs> Limites, é, e, né? E não tá errado também. também não e você tem isso de ser pai, Lu? Amigo, tenho. Se eu disser que hoje o Carlos tinha mais vontade de ser pai do que eu... Ai, o Carlinhos? Já era pra você estar com, com três filhos Só já. que ele é do que eu estrago, viu? <laughs> amigo, eu vou ser um eu pai eu, Amigo, eu vou ser um pai Eu vou ser um pai babado, viu? Porque eu sou muito dadão, assim, sabe? Coisa Ai, da resenha é Vamos imagino, comprar um docinho eu, eu, eu ia amar essa frase eu... da vida de vocês, sabia? Amigo, mas se eu disser para você que a gente quer, não vou mentir eu, Mas vocês pensam você pensa em fazer, tipo Como adotar ou, tipo assim, fazer como o Paulo Gustavo fez, né? Da barriga da aluguel, a, a gente quer uma adoção e uma disseminação artificial Gente, eu tô ansioso pra ver isso Amigo, eu acho eu que daqui um. Eu acho que vocês precisam também. Daqui a uns dois anos. Não, acho que já tá no tempo suficiente. Tem muito, tem muito você... tempo de relacionamento. Mas você já... Ser... você já se sente realizado? Amigo, eu penso, eu... para mim, Lucas, eu penso que ainda falta falta algumas coisas ainda para me galgar e conquistar, que eu quero e que eu quero me estabilizar mais, porque eu sei que quando vier esse papel de pai de filho, amigo, porque você, Álvaro e Lucas, fato vai acontecer. Eu sei com fé em Deus que esse momento vai acontecer. E eu só quero ser pai se o Carlos estiver do meu lado, ele também. Mas, assim, amigo, agora eu tenho medo de pular a fase da minha vida. Porque eu não vou eu não quero parar tudo agora, assim, de outras coisas e tudo, pra dizer assim, ah, agora eu vou ser pai. Porque, amigo, é uma cobrança muito é. grande. E é uma vida, né? Amigo, é uma vida, É uma pô. vida, é uma, é uma vida vidinha ali. Ser... Eu falo assim, tipo, vai ter agora, porque eu sou... Eu ia achar lindo acompanhar, assim, mas... Amigo, entendi. o Babau e a Emily por exemplo, eles sofrem pra caramba. Enfim, a Virginia e o Zé Felipe também devem sofrer muito, porque... Porque as pessoas não estão não com essa maturidade de ver que a pessoa que é pai, que é mãe, pode trabalhar, pode deixar o filho com a babá e não tem problema nenhum. Gente, a babá serve para que, que, é. que existem as babás? Para que, que existe essa profissão? É para cuidar quando a mãe e o pai não têm tempo suficiente e adequado para você poder cuidar. Então eu não vejo nenhum problema nisso. É. Mas é porque eu quero curtir a criança, sabe? Eu quero curtir mais a criança. Isso só vai ser possível quando eu, Lucas, estiver mais estabilizado, tiver mais. Tipo assim, não, agora. E o Carlos também. O Carlinhos fala daqui a um ano ou daqui a um mês. Não, <laughs> aí, vai ver amor. Eu quero muito mesmo. Quando isso. vai ver eles mudando agora, depois eles Amiga, muchach. mas vai ser assim: um barriga de aluguel e outro inseminação artificial. Ah, eu acho massa. Também queria assim: inseminação? Um de coração e um de. Mas o Carlinhos é assim: Artific... que, de... artificial, eu ia eu falar. Que, eu queria. <laughs> eu queria adotar. Eu queria. Meu Amiga, meu mas, mas eu acho que a adoção é mais mágico que a inseminação artificial. Eu sabe acho, por quê? Né? Porque eu acho que a adoção é quando bate. Não acha, não? Eu acho. Tem todo o processo de né? eu falo porque também, eu, vou pra, né? eu vou pra algum lado de crianças, assim, todo, crianças abandonadas e tal. Quando eu chego assim, eu olho pra duas crianças e digo, meu Deus, essa aqui seria minha filha. Esse seria é eu olhar, assim, eu brilho não olhar na hora. É, então eu já fui também, sabe? Hoje em dia eu prefiro não ir porque eu fico triste. Porque por mim eu adotava todo mundo. E botava dentro de uma casa, mas eu não tenho nem a casa e nem como adotar todo mundo. Amigo, a Jorge. Mozi já sabe. A gente, sabe que até o final do ano eu tô casando, né? Amiga. Vocês devem esperar eu tô fazendo um casamento? Eu não Amigo, duvido, não. Vai parar, viu? Eu tô mais certo que a noite. Vocês são padrinhos, já falei outro. Eu não carilho. duvido, não. Amiga, a Joe, sabe a Joe Bank? Sim. Do Galea, eles falaram que foi a melhor coisa que eles fizeram na vida. Ela conta aqui do, dos filhos, né? Os dois que ela, que ela pegou de coração. Amor, adotou de coração. Ela ficou tipo assim, ó, o olho dela enche de. Falando deles normal, tá? Não, porque... Eles estavam eles... aqui, né? A Gil e a Fê. Foi um descombinado Sim, eu, do, jogo, eu, do Lucas da Rafa. É. Eu vim eu, crescendo eu pra cá. Com o Rafa, não foi? Com Rafa. E sabia que depois dessa conversa que me fez... Porque eu não tinha esse negócio de adoção, entendeu? Tipo assim, ah, não. Aí depois eu comecei a mudar. eu assim, não, eu teria. Aí quando você falou, eu falei, caralho. Eu teria um de e um de coração. Que eles chamam de coração. acho muito fofo. Não, eu acho... Inclusive, eles têm quatro, né? Três. Eles têm São... três. Um... Um, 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 um... um a Gil gerou. É. E dois, e dois de adoção, isso. Isso. Não, é lindo Que é a Titi... Chichi... O Bra. É como é o nome do. Outro? Família Linda, né? Eu é da família Linda. Linda. Nossa, que ia saber ali dentro? É Bra. Hã? O Zion é o nome do. É o. o, homem, é o... Mas me mas é uma novo. dúvida. Esse negócio de a gente adotar a criança também tem muita personalidade, né? Não pode é. devolver a criança, pode? Devolver? Sim? N acho que não. <laughs> eu não, acho eu falo que assim. Não, é eu acho que é, que é, que é, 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 que é um é, crime. Sei. É, eu acho que é. Não, é uma dúvida é. minha. Mas o que é que acontece? Deve ter muitos pais também O Lucas adotei, a menina chora faz, Ah, quer um Volta Não, não sei, não sei Amigo, mas porque deve muitos, muitos pais que já adotaram Devem pensar isso, porque assim, ali não é o seu O seu instinto, né? O seu... É. Ô José, e aí? Devolve não, né? Não pode devolver criança não, não, sei. não, já tem um crime, eu acho Porque Será? já pegou, pegou só se maltratar. Aí é a, justiça. a justiça que toma mas É só é se, se você coisa. maltratar a não, criança tá repre... É Aí... Oh, oh. Mas, mas, mas respondendo a pergunta de vocês, eu quero, mas não agora, porque agora eu tô dando prioridade a outras coisas, Carlinhos também. Mas porque eu sei que esse momento vai acontecer. Eu tenho medo, amigo, foi igual ao casamento. Quando a gente casou, eu digo, meu Deus, passou uma fase muito incrível da minha vida. E agora? Dá uma sensação de vazio. E eu gosto de respeitar as fases, porque, amigo, eu sei que a galera, a galera vai amar acompanhar. Só que eu falo, gente, o povo fala, ai, Carlu há tanto tempo, tanto casal que, tre... por exemplo, o Abal e a Emily o pessoal faz essa comparação. Há três meses, Babal e a Emily foi pai, não existe. Vocês há quase 14 anos sem filhos. Gente, os nossos filhos que vão criar não é a internet, não são as pessoas, não é pra dar uhum. like. Eu não quero filho para like, Ah, vai bombar foto, vai bater um milhão, dois milhão. Entendeu, amigo? Eu uhum. quero ter filho para dizer assim: é o meu filho, é a minha filha, não É né? uma vida, gente. É uma é. vida, velho. Então não dá é. pra brincar Rede com social isso. É só <laughs> Pro Babal e pra Emily deu certo, mas eu Carlinhos, a gente também, agora no momento, tem outras prioridades. Mas que bom que funcionou para eles, eles estão mais felizes, mas pra gente vai vir, entendeu? Amigo, eu nem queria botar isso em pauta, mas foi planejado ou não? Aconteceu? Aconteceu, amigo, foi só tipo, um. Mesmo, mesmo com o dia seguinte e tudo? Ou, ou não? A Emily nem se preocupou com isso assim. Amigo, na verdade, o Babau era para ficar com a Yane. Oxe, entendeu? e a Yane tava lá ontem, né? O Babar era pra ficar com a iana só que eles não conseguiram ficar nem, nem nada na época. E o Tiago era com a Emily, eu lembro disso bem no início. Mentira! Só que eu dizia bem assim, eu dizia... Não, a Emily, na verdade, a Emily tinha namorada. O Tiago era com outra menina na barra. Aí eu dizia, Preto... A Emily era sapatão? O Tiago não, não era com a, com a Mila, não? Não, e o Tiago ia ficar com a, Mila, com a Mila tudo ok depois. Ah! Entendeu? A Mila tudo e ok. A, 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 <laughs> e a Emily era sapatão? Não, amiga, a Emily nunca foi que ela, sapatão, Ela, não. Pe, ela pegou a namorada? Hã? Você falou namorada? não, menino não, amigo, entenda, a Emily tava namorando com o namorado, namorando com o homem ah tá aí quando chegou na barra ela e o Babal, aí a Emily achava Gia, que era Gia, eu era o Babal era o Jerry Pitt né? ou não era? Já era outro esse é a vulgar amor... não tô sabendo só não, não tá. tinha terminado era, era Gabriel já. Era, ah, tá, era já, era outro, já ah tá já era outro ah tá já era outro e daí o Babal a Imly Emilia... Lucas a Emily namorou o Jerry Smith, amigo? É, o Jerry. Uns dois Jujar, anos. Dois anos, amigo? Três anos. Ai, eu acho que foi dois anos, três dias e 27 segundos. Alguma coisa assim. Eu não sabia nem que era ela. É, Ele ai. tava na hora. Era a Emily, amigo. A Emily Garcia. Choque! Você conheceu ela já agora, né? É, porque eu conheci ela agora. É. Que bom também, tá né? Outra, agora é outra coisa também não não que é seja <laughs> ruim é porque assim às vezes fica feio né tipo ser ex de alguém aí. quem não. é Emily, ex de Jerry Smith não não conheço escola é mais ex, ex dali não eu, eu conheci assim e é, eu acho que é bem é feio. porque eu conheci ela já namorando seu irmão já hum. é melhor ainda conheceu ela assim entendeu só que a Emily achava que eu que eu era o Babá entendeu ela não sabia que existia tipo outro igual a mim outro parecido comigo ela não sabia que eu tenho um irmão mais velho que era o Babá e ela chegou na barra e disse Começou com o barbal e tudo como se fosse eu. Uh. E daí a Emily me <laughs> vê. Que loucura de Emily. A amiga foi, ela tava fumada e tudo. E daí ela me vê. E dá um delay na cabeça dela. Gente, como assim, Lucas? Aí ela começou a ficar louca. Você tem um irmão, que. Então ela começou a ficar encantada. Esse Lucas não sabia que você tem irmão mais velho, babal, não sei o que. Tipo assim, foi paixão de primeira vista. Só que na época a Emily tava namorando. Aí depois de um mês, dois meses, terminou. E ela voltou pra barra solteira. E Babal também tava solteiro. Aí, Ai amigo, Deus. começou é, o Enco, O Ecoenco tem... um pouco no Vuco. E daí veio o Miguelzinho, que é um, um sobrinho lindo, abençoado e muito especial. Nossa, o Babo naquela criança tá linda, linda. Você já viu? Amiga, ele é lindo demais. Linda, você já viu ele? Acho que eu vi pelo Instagram. Hum. Não, eu vi. E pelo o Tiago <laughs> foi pai com 16 anos, meu irmão, Tiago, que eu sou padrinho do filho dele também, o Mateuzinho. O Tiago é pai? Pai com 16 anos, amigo Tiago. Tiago. é pai? Eu não sabia. <laughs> amigo, o Tiago é pai, pô. É muita gente, Deus. tô bem confusa. Amigo, você não sabia? Amigo, porque Todo eu mundo sai trepando já, me engravidando, é. e constrói família derruba casa. <laughs> amigo, só eu que eu não sou. Amigo, tô sabia cho... não que o Tiago era pai? Não sabia e eu dava em cima Olha o filho dele. Isso e que, que coisa lindo. linda, mãe! Que coisa mais linda! Que lindo. Ai, não tem nada a ver com o pai. É. Lindo, lindo. Não, é Tiago, não. não nossa, que lindo! Amiga, Mateuzinho, eu sou. Eu sou oh, meu Deus! O... Ele é lindo, amigo. O oh. Thiago, amigo, você sabe quem é o Thiago? Não, não tô lembrando o rosto. Teu é. irmão? Para de mostrar isso, gente. Eu sou casada! Que gato! Nossa, ele é muito diferente de você e do. É, é porque do, assim, do... eu e o pessoal acha a gente muito parecido. Já ele é meu irmão mais novo. Quer dizer, o calãozinho é mais novo, mas ele é... Nossa, faria muito <laughs> um, um vídeo com ele dançando Tik TikTok. Oh, que delícia! <laughs> Nossa, eu sou casada Nossa. Amiga, me ajuda. Ah, mas você não lembra, não, do Thiago? Ai. E... Não, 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 ele lembra lembro. vocês, sim. Ele lembra. Que agora ele me lembra. remeteu muitas coisas. E é o Thiago tem 24. Ele é meu irmão mais novo. E aí, ele é cas... hoje ele namora. Não, tá solteiro. Menina móba famosa. Mani. Ah. Você imagina de famosa que o Thiago já pegou. Não, ele é bonito. E eu via lá também na série. E ele só curte ele mulher, né? Só. Até tendação... <laughs> assim, né? Eu não boto minha mão no fogo, não. <risos> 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 <laughs> pelo babal eu boto. Eu já... Mas, amigo, eu digo, isso, eu digo isso na cara dele, pelo meu irmão. Eu acho que é bacana a gente ter esse relacionamento com o irmão. Uhum. Eu digo, Tiago, eu amo você, eu sei que você gosta de mulher e tal, mas eu não boto a minha mão no fogo por você, como eu boto pelo babal, não. Babal, <laughs> eu sei que babal é hétero, 100% amigo, é hétero. Eu já tentei, você sabe, eu sou muito bonita, né? Eu já tentei e não deu certo. Com o Daí, em cima do Thiago? Hum. Foi mesmo, Álvaro? bro. Amiga, sim, porque tinha aquelas festas que a gente fazia, eu ficava rebolando assim, né? Ele me sarrando. Eu tentava, ele fazia, não, para com isso, essa brincadeira. Eu fazia, não, peraí, menino. Ai, que fedor! Para com isso, seu bobo! Para com isso! Para com isso! Sabe? Álvaro. Tentei, não deu certo. Não deu. Vai ver também, Lucas, se você... Pô, se você, uh, você... Álvaro é. do... <laughs> e tome bicho! <mijo>. Uau! <laughs> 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 Chuva dourada! Eu, eu, que, que, eu tenho certeza consegui. que o Álvaro vai fazer isso com o bofe dele Da chuva, amigo, eu vou tentar vai, aí, Eu vou mandar vai, aí, eu vou filmar favor, pra você ver Só diga assim, quando você fizer, agora sim você faça como eu falei Não é pra fazer como a Tamara e a Maiara fizeram é Pra não ser uma loucura, entendeu? Agora sim tem que ser um mijo hidratado também, né? Vou dar antes um galão de água Porque sai aquele mijo amarelo, vai ser não, você gostou do amarelo, Lucas Não, amigo, mas também não é assim Tipo assim, eu não sou uma privada, né? Também dizer é assim, vem aqui, qualquer coisa tem É, seja. caga aqui hum. Não, mas assim, um mijo branquinho é... é não necessariamente precisa, É, não tem isso na hora do, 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 do fogo ali. Vai o Lucas qualquer gosta mijo. Do amarelo, Lucas gosta de amarelo, o Lucas gosta de amarelo. Por que, que tem um o, mijo, o mijo amarelo? O bicho amarelo, você tá precisando de água, Amigo, né? mas o, bran, o branco é, é só quando toma muita água, não? O meu o mais... É que o meu sempre tá muito branquinho. Mentira. Hum. Você já viu o meu mijo? Ah, eu quero ver, mija. Hum. <laughs> Ai, Ai, que... Aproveita muito que eu tô falando o nome de gente assim que amigo, você sabe que o Marcelzinho disse que já pegou o Tiago, meu irmão, né? O sozinho conseguiu e eu não A cara... <laughs> A cara de lua conseguiu Só que o cara de lua é mentiroso às vezes Então às vezes eu não sei se é verdade ou mentira ah, é. Mas Espero ele que fala que já deu um, uma, uma chuchu no Tiago uma, uma, uma mamadinha? Oh, oh. Hum. Ah, eu não duvido, amigo Max, sozinho, vai contar essa história pra gente? Ou eu vou bater em o na cara sua cara? Cara de lua, eu falo mesmo porque eu não sou bom pra guardar segredo. Eu adoro o cara de lua, sabia? Uh, eu de... adoro encontrar com ele. Um dos melhores amigos dele, eu amo. Eu, eu acho, acho ele muito fofinho. É Posso dar uma fofinho. mijadinha? Pode, Óbvio, amiga. vai lá. Tá ótimo, eu tô amando a nossa vibe. Ai, não, eu tô, amigo, tem tá conversa de eu bar. De bar. Barco. Barco. Tá sim, a gente tá sempre assim é, conversando. E a boca a gente fala tudo, né? Vamos mijar aqui, vamos já. Tá, vai. tô qualquer coisa. Vamos mijar aqui mesmo, já que vocês já mija aqui. É, mija na minha cara, Luca, eu ver. aqui, ó. Ai. Ah, eu sou casada, pô. Leva uma câmera lá pra ver mijando, galera. Lucas, eu tava, tava, tava pra caramba. Não, o Thiago ficou chocado. E a casada é amigo do meu amigo, eu tava falando louca. O Thiago? É, louca. Você tava vindo o Lucas? <laughs> tô brincando. Queria saber como é a mijada. Eu tô brincando, eu sou casada. É. É só... Mose, te amo. Um, Carlinhos, te tia... Gente, o Carlinhos... O Carlinhos parou de me seguir de novo. <laughs> tô zoando. Ô, <laughs> oh, gente! Gente! Ô, gente! Ó... Segue o canal de corte, está aqui no Podcast. Segue o podcast nas redes sociais. Amiga, é podcasts. Ai, meu Deus. Eu falo. Ai, gente, tô falando errado. Podcast! <laughs> o podcast, desculpa, sou tá? foi mal, vou melhorar. Fala se tá gostando de mim também, eu quero saber, né? Não, o, tô amando! Dizer, não, você, tudo bem, você já me ama assim para vida e foda-se. Mas será que tá gostando aqui? A galera tá mano. você vou é o chat, viu, gente? O feedback da galera no. Nos comentários da Deulane, a galera super elogiando você, falando que foi ah, incrível. Ah, mas é passageiro, gente. Vê, por favor, me amem, viu? Ó. Oh, Não esqueça Deixa de o ensinando. like no vídeo, se inscreve no canal, vai no Twitter, eu já já vou pegar aqui a hashtag pra gente ler perguntas, tá? Porque eu tô com algumas aqui ainda que vocês mesmos mandaram. Então, vai no Twitter, hashtag Lucas LucasGuimarejo, um podcast, que eu vou pagar. Vou pagar. <laughs> vou pegar, falo o nome aqui, falo tudo, tá? E me segue no Instagram, gente. Eu, ó, eu tenho abatido 9,8 milhões hoje, Lucas. Eu falei agora, caiu. Por favor, tu o meu. Que eu acho bom? O meu. Gente, por favor, falta segue pouco pra 5. É ah! roda... Bateu cinco? Bateu cinco? Ah, é! O meu caiu! O meu caiu! Perfeito! <laughs> bem, bem feito, parabéns, amigo. Você já o do inteiro pra você. Eu, assim, nossa, o meu falta pouco pra bater 5 mil. Batemos aqui, ó. 5 milhões! Gente, o meu caiu, por favor, me segue. Se você tá assistindo aqui, não me segue ainda me dê essa oportunidade de fazer seu dia feliz. Me segue aí no Instagram. Tá, Ui, mas tô pouco. <laughs> prometo que eu vou ser legal. Juro, eu tirei print até hoje. Lulu, <risos> bate, <risos> bati 5 milhões. E, e, é, é, você vai esse mamô. Obrigado. Ah, cinco, amiga, e eu caí. Caí. Tô muito. Muito, muito feliz. E o Carlinhos <laughs> deu um falo no no, no. no. no Álvaro de novo. Ok. Tô brincando. Porque ele falou falou nada, não. Então, gente, é isso. 5, 10, 20. Amém, amém. Tô muito quem, nossa, gente, 5 milhões tá... é um número muito forte. Quem trabalha, Deus ajuda. E eu vejo quanto você se dedica nos seus conteúdos, nas sua. Obrigado, tudo. Dedica nada, 5 horas da tarde. Uma vagabunda desce pra acordou 8 horas da manhã e colocar em seguidor. Ó, oh, ma mas. Posso ser repentinte? Tá boca rosa. Tá muito Olha... vermelho? Lucas, parece que. <laughs> tá muito amigo. Não, tá isso. não. Deixa eu ver o meu. Ó. Tá muito vermelhinho? Não. Gente, o que que. Nossa, tá meu cabelo. tá nem pra perceber. Gente, que é, a Bianca, ela veio aqui, ela deixou os produtinhos dela no banheiro. Eu <laughs> usei. Oh, oh. Amigo, falar em produtinho, posso fazer um negocinho que eu trouxe pra vocês hoje? Hoje eu, você me dá aí o... Ah, Mas tem presente? Cadê o outro? Deixa eu lhe falar um negócio. Eu, amigo, eu caí de seguidor, tem ia 9.8 pra 9.7. O mas povo viu que eu bati, o povo me deu um follow, depois você me deu uma roupa, viu? Amigo, mas não vou dar hoje, mas não comemore, só comemore depois que ah, tiver. Eu faço assim, depois Eu tiver não vou comemorar. Eu comemorei meus 5 aqui, mas eu vou comemorar no Instagram só quando eu tiver com 5. Eu tô pontos. muito trigente, <laughs> porque eu, eu sei muito que muito. não vai cair. <laughs> ah, essa nova coleção das joias? Conta pra Amiga, mas sabe o que é bom? É porque a gente, a gente que trabalha é, no Instagram e tudo, a gente sabe que a gente tá só crescendo. Não tem como regredir, amigo. Não tem como, não. Eu regredi hoje. Eu abro de real. Não, mas obrigado, gente. Amigo, mais uma vez o pastor falou pra, pra mim: o lugar que você veio, nunca mais você vai voltar, vai voltar lá. Amém. É, o oh, glória. Você, só vamos voltar ah, lá só pra dar já, oi, amém. pra dar tchau. Aleluia. Amém, amém. Todos jóis amigos, não. Ai, que lindo. Oh, aqui, é amigo, ouro? É ouro? Foleado. É folheado. Ah. É banhada a ouro, né? Que é a minha coleção. É um dos meus bordões, que eu tenho vários bordões, né? Minha melhor ah. jogo. Eita, Glória! Ah. Amiga, eu cheguei no São João lá com a Luda e Mila, com o Chavo Lima e o Léo Santana. Eu fiz um culto, pegava. Eita, Glória! Pregando! Ah, você tava lá, amigo, eu tava lá, Eu não. tava! E eu pegava o microfone e começava a falar, porque eu gosto muito. Eu acho que bordões é algo que aproxima a gente do público, né? Eu acho também. Então aqui, amiga, é o meu colar. minha melhor, vou dar um pra você. Deixa eu ver. É o meu bordão. Minha eu melhor. quero um também. Ai, minha melhor, que fofo. Minha melhor, tipo assim, porque todo mundo é meu melhor, entendeu? O Álvaro, inclusive, o Álvaro é já usou. já até brigou por isso, né? <laughs> já até brigou. Ai, por quê? Hum, amigo, obrigado. oi não. Por quê vocês brigaram? Por causa do bordão? Não, amigo, não. porque a gente falava. porque meu ele melhor. Tem, ele tem muitas minhas melhor. Aliás, esse é o melhor é fulano, ah, e maduro, entendeu? Nossa, e o rico é ai, vou até o tirar mesmo. esse aqui, esse aqui. Ô, oh, amigo, jável. por favor, viu? Ó, oh, inclusive, também. eu vou soltar o link amanhã. Vai! Vou soltar o link amanhã, que o pessoal que quer, né, Josi? Aí você podia soltar um exclusivo aqui, né? Vou soltar agora, né, amigo? Agora? Eu o é? só não agora. é agora, não é? Só Pô, tá só agora, agora. Põe aqui em mim, Ai. Lucas. Gente, eu tô aqui com o Lucas Guedes, ver, com o, Alvaro... o... <laughs> não, vou dar agora o Álvaro. O Álvaro até jogou o dedo, gente. Eu vou <laughs> usar um... <laughs> um... <laughs> um... <laughs> o dedo. Tá agora! Ó. Oh. Gente, é o seguinte, ó. Ah, isso aqui é novidade, viu? Essa é novidade agora, minha melhor. Gente, eu vou soltar aqui agora o meu link do minha melhor. Tô com desconto, viu amigo, de 189. Vai estar tá por R$89,90 pra dividir em até 12 vezes. Quantas vezes você Eita, quiser? Eita, dá pra pagar Nossa. com Pix? Hã? Dá pra pagar com, com Pix? Com tudo, com tudo. Cadê como ficou aqui, ó? Peraí, o meu. Tá... O meu, tá... o meu tá... Deixa eu pôr. Pra... Por... Gente, já dei aqui Não, pro Lucas tem... Guedes. Uhul! Uh, gente. E pro Álvaro, Minha Melhor. Não, deixa Meu o link melhor. aqui, ó. Gente, clica aqui, compra o teu também. E aí. tem desconto, eu, eu amo quando tem fora. desconto. Agora sim, eu vai ter desconto marido. só hoje. Não sei quando é que vai abrir mais desconto, viu? Ah, então corre, então tá aqui, gente, então, ó. É agora em breve, todos os meus bordões em forma de que colar, ó. assim, ó. E eu agora, o então. Minha Melhor. Eita Glória. Eita, Glória! Eita, Glória! Aperta no link! Tá aqui o link, aproveita. Deixei no outro Instagram, <laughs> deixar nesse aqui também pra vocês. Aproveita e compre, que tá em promoção. O que foi, amiga? Aí? Eu tô preso, eu tô preso. <laughs> que lesado. Meu Deus. Ai, que faz essa coisa. Foi eu... tu? Coise. Ah, eu tirar o fone, é mais fácil. Não tem como, ó. Se eu tirar o fone. Vai, tô O que, que eu faço? Peraí. Nossa, é muito difícil. Lucas, o pessoal acha... e você parecido, sabia? Acharam a gente? Achara. Eu amo, porque eu acho eu o Lucas bonito. bonito. Eu acho o Lucas bonito. Mas acharam. Mas Vazou? Nossa, olha que engraçado, eu, eu sempre tô de colar. Hoje eu vim sem colar. Nossa, justamente porque faltava sempre, o meu aí. Deixa eu ver como eu fiquei. Ficou linda. Não Nossa. foi a hora. Ficou. E você não usa o ouro? Ó. Oh. Porque eu não tenho dinheiro pra comprar ouro. Ô, oh, gente, então, corre nos stories do Lucas aí pra pegar o link e comprar o de vocês. Tá, tá lindo, lindo, lindo. De verdade. Hein? Amiga, agora sim, o que eles delicado, vão amar. Delicado, é o eu, é um preço, de amigo, eu adoro esse bordão. Amigo. E outra, não, Maria. <laughs> se marear devolve, que a gente troca. O que, que eu é, é Maria? É, Maria? é não, tipo assim, ficar... Fica preto, né? Fica Não, ah, eu, eu, acho, eu gosto de joia assim, delicada. É garantia de um ano. Então, se marear, você pode devolver, que eu troco. É, mas, mas isso aí, aí O oh, Lucas des... vai dar um ano e um dia o negócio fica preto. Mas aí, tá isso aqui é para todo mundo, né? É. Todo mundo. A Amiga, galera que comprar também, se ficar preto, e já, como eu falo, já, já que nós estamos falando de business, né? Business, né? Business. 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 É. business. É. business. <laughs> Zoeira, business. É. Rolo do Brasil. Não! <laughs> Business. Eu vou abrir agora o meu. O meu. A minha clínica, né? Vou abrir clínicas, amigo, do Nordeste. Choque! Clínica. Amiga, ah, eu não tô comentando isso com Eu não sabia. Hã? Tá, tá com boca no aí. Ele tá se lambendo. Eu não, dele, eu tô... fica, não, não posso mostrar. Vai amor, abrir clínica assim, de, de estética? Choque! <laughs> Sabe como eu desconfiei que o Lucas ia abrir uma, uma clínica de estética? Eu contei pra ele. Tamo no show da Ludmilla, né? Você tá com o Pinzy? No nariz? Meu Deus, agora que eu tô vendo. E ficou bonitinho, né? Bota hoje, foi, Lucas? Não, faz uma semana. Menina, só reparei agora. Eu fiz no furinho de ouro. Ai, Conhece tá furinho, tá de ouro? furinho de ouro? Inclusive, eu quero que eles me furem. Onde? Ui! Não, que na Eu quero que eles me furem, que eu já vi você com ele, você, a Deolana e o Carlinhos. Amiga, elas são as, me... as melhores do Brasil. Tipo, eu amo demais. Eu levei minhas irmãs lá, elas Amiga, receberam que minhas eventos. Eles furam irmãs. amanhã, só pedir Ele pra gosta. Amor, elas vão na sua casa. Me furar. Elas vão na sua casa. Ui! Ui. Furinho de ouro, um beijo para vocês aí, ó. Lucão que já coisa. quer furar. Você quer furar o nariz? Não, eu quero furar a orelha. Você não tem orelha furada? Ah, ele tem orelha furada? Não, um tem. É de mentira. Não, ó. É de ah, não. quase roubei isso aí. Quase <laughs> roubei. Ele deixou na minha mão três vezes. Furou, amigo? Doeu? Não. Olha o tanto que eu frei. É, na furia de ouro não, não, coisa não. Eu frei mais, ó. Aonde? Eu fiz dois aqui. Cadê as orelhas? Eu não tô vendo. <laughs> ah, tô brincando. Gente, que meu orelha era muito pequeno ah, É pô, tá muito pequeno Como você descobriu que ele abriu a clica de cheque? Ah, tá eu Aí a gente sei. tava no show Da Ludmilla e tal Amigo, eu juro pra você Tava todo mundo transpirando ah, agora, é Na quarta-feira? Agora que você não ficou lá Você ficou... Você você, que... mas, mas ele foi dar um abraço na né, gente que eu, eu É, fiquei eu com oi. meus amigos É E aí a gente desceu pro camarim Depois do show da Ludmilla Gente, todo mundo transpirando E eu, eu aqui assim, ó E eu já transpiro normal Eu olhei pro Lucas Eu juro pra você O Lucas tava assim, ó Intacto. Ele estava seco, seco. Aí eu olhei assim, eu virei pra a Amiga, a boca rosa estava transpirando, amiga. A boca rosa. Eu olhei pra Bianca e fiz assim, por que o Lucas não está suando? Aí a gente chegou nele para perguntar o que, que ele usa. A gente falou, você que está usando na sua pele que você não está transpirando. Aí, gente, que veio o marketing, descobri que o bichinho vai abrir uma clínica. E ele já está usando, você já tá usando. Amiga, eu estou usando. É o sérum, não é? Eu estou usando, tem dois meses, na verdade, né? O A uhum. Amiga, sua pele não tem um brilho. Amigo, diga por quê. Porque assim, eu sempre fui muito louco. Quem, quem me conhece ah, sabe que desde criança, a minha mãe falava bem assim, amigo, pra mim, não esqueço nunca: Lucas, eu tenho 50 reais aqui do lanche, o que é que você quer fazer com esse dinheiro? Porque na época, amigo, 50 reais pra lanche era oh. um luxo. Ah. Comprar calcinha. E, até... <risos> comprar... <risos> comprar e calcinha. comestível. E então, calcinha ah. eu dizia, mãe, eu não quero não lanchar esse mês porque eu quero comprar o um produtor solar, que o meu produtor solar acabou. Então, amigo, eu sempre cuidei muito da minha Criança pele. Criança, isso. Criança, amigo, tipo, Nossa. eu com, com 10, 11 anos. Eu dizia, mãe, se for dinheiro, compra um produtor solar para mim, eu não esqueço nunca. A Graciele, ela sabe que não, não vai me deixar mentir. Amigo, eu já cheguei para cada da Graciele, escondida, porque teve um, um momento que eu tava usando muito produtor solar. Eu ficava com muito medo assim, eu dizia, velho, meu Deus. Vou... Mas de quê? Como assim? De, de ser julgado? Não. Tipo assim, eu usava muito protossolar e acabava o meu muito rápido. Oh. E eu ia para casa da minha amiga Graciele, que morava pertinho de mim, pegar os, os protossolar dela. E daí, amigo, eu entrava no quarto dela lá dormindo, escondido, e eu pegando o protossolar dela, usando assim, amigo. A Grac Graciele, você sabe disso, ela tá assistindo, ela sabe disso, amigo. Que eu pegava o protossolar dela. Então, eu sempre amei muito, eu não quero chegar. Eu sempre amei tudo que é voltado à beleza. E daí, amigo, a Karine que é minha, que é uma sócia minha de Goiânia. Ela e o PC tem a maior clínica do, do Brasil. Ele, e metros quadrados são os maiores, né, Josi? Do Brasil eles são os maiores. E daí ela me viu lá. Ela chama vários influenciadores famosos e tudo, e me viu. E disse assim, Lucas, eu quero fazer uma parceria com você pra você divulgar minha clínica. Ela pagou X para mim. Eu digo, Seu que dente que acabou de voar. <laughs> a gente com medo falando é terrível. Daí ela foi e me pagou, amigo. Tudo que ela me pagou, eu fazia um sorteio com ela. E o nosso sorteio teve mais de 2 milhões de pessoas comentando. E ela ficou nossa. louca e feliz. 2 milhões É tipo assim, gente, quem comentar vai ganhar um dia de princesa. Amigo, foi tanto comentário que ela ganhou, tipo assim, eu acho 400 mil seguidores, ela ficou louca Caramba. e muito feliz. E ela disse, Lucas, eu já trouxe vários influenciadores e amigos famosos e tudo. E ninguém nunca me deu esse resultado. Eu quero montar um negócio com você. A gente, porque o pessoal tem dúvida, como começou a nossa parceria. Começou assim. E daí eu ia novamente, ela me pagava, dava o mesmo resultado e tudo. E daí ela foi sorteou para cinco pessoas. Como foi muita gente, o que era o sorteio de uma foi para cinco. Uhum. E daí ela disse: Lucas, eu disse, carinho eu tenho um sonho de montar uma linha de skincare, porque eu acho que é a minha cara, porque eu uso. Amigo, o Carlinhos sabe disso, amigo, eu passo. Quando o Carlinhos Preto, vamos dormir, eu passo uma horinha no banheiro. Você imaginar, cabelo. Você é bem tudo. vaidoso, né? Embaixo, em cima, hidratante. Tudo que você imaginar, eu passo meus produtos. Eu só, eu só durmo. É, é uma terapia pra mim. Eu só durmo quando eu passar os meus cremes. Ah, mas tem paciência não. Tem <laughs> Amigo, mas tem... Eu isso agora. Tá fazendo? Depois que eu vi sua pele Mas com outros produtos, por enquanto <laughs> Por enquanto com outros produtos que eu não recebi ainda, o, ainda os seus O Lucas sempre foi assim, sabia? Não, até não, nos, gente... nos passeio que a gente ia, ele passava umas duas horas pra sair Todo mundo atrasado e ele lá Amigo, e eu falo assim, nada mais justo do que você vestir Uma camisa de algo que você acredita tanto uhum. Tanto é, Álvaro, Lucas, não vou mentir De tudo que eu já divulguei na vida Até hoje, assim, que você imaginar Eu já divulguei até Galeto, que você imaginar eu Já divulguei na vida <laughs> galeto, ah, amigo, já divulguei muita coisa já eu já divulgava negócio de galinha de frango gratuito, essas, essas, essas uhum. coisas, eu divulguei tudo nada contra, mas a gente, né no início a gente pega uhum. tudo eu nunca, e, e, isso é fato viu? eu nunca me identifiquei tanto com algo como eu me identifico agora com essa minha linha de skincare, amigo, nunca nunca na vida eu fiz algo com tanto amor em termos de negócios de, de, empresa, de empresário, como é a minha linha agora então, eu, ela chega agora em outubro né Setembro, outubro, amigo, porque é muita coisa para fazer um produto. Eu achava, eu é, comecei, amor. eu viajei para Estados Unidos, comecei a comprar um monte de ativo, um monte de coisa, eu comecei a deixar um monte de produto em mim, porque eu sou um bode expiatório. Eu começo a deixar um uhum. monte de coisa em mim. Ideia, amigo, eu não vou mentir, eu sei que tem vários, inclusive que são... tem muitos que são incríveis aí no mercado, mas o meu vai ser babado, viu? O cheiro, vai o modelo. Vai... Eu amo o cheiro, O cheiro me compra muito. E vai ter a festa aqui em São Paulo. Já posso falar as atrações? P posso falar as atrações? Posso, né? Quanto tá. que vai ser a festa, primeiro? É aquela de setembro? Setembro. A festa acontece em setembro, né, o ah, Grande. Gente... ele já tava sabendo, não. Né? <laughs> Óbvio! E eu já sei todas as atrações. Ah, então vocês são muito amigos, então, assim. Sim. A Sim. De saber. Ah, é, Lucas? Bom saber. Álvaro, porque o Lucas a gente acabou se aproximando um não, pouco. Não, tudo bem. Assim, <laughs> no topo. Porque, porque amigo, você não foi mas... pra Campo de Jordão? É, e você já teve seu espaço. Tudo bem. Ah, assim. acabou. Pode tudo. falar, pode falar as ah, atrações. Eu vou seu espaço eu pra ficar pra... aqui ouvindo. De amizade com ele. <laughs> E ele foi convidado, tava pra campus, ele tá? Aqui, não foi assim, pra Campos. Tá ele não foi, por causa do moço. Você vai eu, cortar? Eu, Você não! Você cortou eu, junta. Eu, <laughs> era só drama, era só drama. Era só drama, <laughs> só drama meu, ele cortou. Amiga, não, fui né, eu senhor. fui. Eu fui na emoção na hora, não fui nem cortar, não. Tava tá, em conta essa <laughs> tração Ó, então, a gente quer. A gente quer, já conversou, né? A gente quer. Pedro Sampaio. <laughs> Choque, amor. Gustavo Lima. O embaixador. E Simone Simone. <laughs> Mas sério, a gente quer. <laughs> simone, simone. Ai. Nossa, mas isso aí é parar São Paulo, você sabe, né? Amiga, a gente quer. Por porque, porque que acontece? Os meus sócios são primos de Gustavo Lima. O PC e a Karine. Aí já, né? Uma tramainha ali, o Pedro Sampaio, que é um querido que arrasou pra mim, estrondou tudo no. Natal da Vila. Natal da Vida, pra mim, nos melhores shows amigo, da vida que eu já fui. Eu fui puto que eu não fui amigo não não Eu também não fui, é. Amigo, e, aquele, e, aquele, e aquela que eu te falei pra convidar? A Simone, Simone? Não. A Glória. <laughs> A Gloria Glória Groove? Groove. É. Amigo, eu já tentei levar a Glória Groove pro meu boteco, mas não deu certo. Ah, não. não. Foi pro boteco que eu te falei, eu acho. O boteco. Amigo, porque, porque... Vai ter novas... Eu queria... Inclusive, eu você, você que é de Maceió, o Álvaro vai estar lá também. Quero botar o Álvaro lá pra gente fazer uma resenha tudo. Vai ter meu boteco agora, amigo, em setembro, em Maceió. Agora. agora, agora, agora. Em Maceió. Eu não posso falar das atrações ainda, porque a gente tá fechando. Você vai fazer duas fechas no mês, então... Amigo, é, sou meio louco, né? É, tá quase... Mas já... talvez o, o meu sério só venha em outubro. A festa também. Mas o Boteco agora acontece em setembro. E Boteco em, em setembro. A e ser... em Maceió. Amigo, só que... Vai quando ser eu... aberto... Aí o Cero Amigo. vai demorar ainda. Amigo, mas por quê? Porque quando... Ele já tava com tudo pronto agora, quando eu percebi que era hora, ainda faltava um, um ativo importante para mim que eu queria lá, que era um declarear o rosto, deixar uhum. ele mais bonito, eu disse não, não tá do jeito que eu quero. Amigo, porque eu sou muito correto. Quando ele for, vai estar tá do jeito que eu quero, Entendi. entendeu? E a embalagem, decidiu? Deixa ver se vai ser aquela lá. Daqui a pouco, eu acho que o próximo mês eu já falo o nome dele, porque eu tava decidido o nome ainda, mas próximo ah. mês eu já falo o nome. E daí o boteco vai acontecer pro público, amigo, é um presente meu os seguidores. Ninguém vai pagar nada, de graça. De graça, Choque. amigo, não quero. E vai ser lá em Maceió. Em Maceió, é, O primeiro boteco acontece agora em Maceió. Inclusive, os fãs clubes vão estar sabendo agora, todo mundo me perguntando. Amigo, porque assim, eu acho que, que os nossos seguidores merecem esses presentes, sabe? Nem todo mundo pode, às vezes, dar um ingresso, né, José Amanda? É 50 reais, 80 reais, 100 reais. Quem vai me bancar, pagar a festa, são os meus patrocinadores. Então, eu pensei. Eu me reuni com alguns patrocinadores e eu disse: olha, tá aqui. Eu, eu quero essa festa com quatro atrações, desse jeito. Eu apresentando, que é o que eu mais amo, né? Apresentar, me comunicar. E daí, amigo, todo mundo que for, vai só se divertir. Será bem -vindo. E tomar uma. Eu acho legal isso. Não, eu, eu já pensei em fazer isso também, sabia? Entendeu, amigo? É a melhor coisa. Só que eu, amigo, eu nunca fiz uma festa. Eu vou... Eu, tomara, se Deus quiser, eu vou bater 10 milhões agora no chagrão. Amém, bater 20, 30. queria fazer uma festa de 10 milhões, mas eu, eu tenho medo de ninguém ir. E aí, se pensar nisso, me dá uma, uma ansiedade, um trauma e eu não faço nada. Fico Posso ser amigo? Me dá esse medo também. De ninguém ir? Quando eu faço festa, o quê? O meu aniversário agora nasceu, eu vou só poder chamar 300 pessoas, foram 900. Meu depois de, depois dessa, o meu trauma diminuiu um pouquinho, não vou mentir. Mas o meu, o meu medo não é nem com os convidados, é com os fãs. Eu fazer um encontro. Eu morro de vontade de fazer um encontro. E ninguém! Ir. <laughs> a Gente, vai ter um encontro com o Guedes, vocês vão vir, vai ter sempre tirar foto. Eu tô, eu tô fazendo isso com o meu fã-clube, com a há muito há tempo muito já. Tempo. Nossa, você, acho que uns seis meses já. Você já. um encontro nós dois, no e aí, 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 tipo, assistindo o Folly Game, pra eu e você lá juntos, e a gente finge que nada é. aconteceu. Não, e não, a gente já, já joga Vigueses no mas meio. Mas você acha, por exemplo, ouvindo para cá dizer, meu Deus, será que vai ter, tipo, alguém, alguém assistindo? Será que alguém... Amigo, todo mundo passa por Rola, isso. Rola, né, Mas sabe o que eu acho que é o mais bacana de tudo isso? É saber que a gente tem muito pé no chão. Amigo, porque artista que se acha não pensa assim. Ah. E é aí que não vai o fã. Você tem noção, amigo, que, que artista aqui vem? que vem ai me poupe, eu vou pra onde eu vou, vai ter multidão. Não, amigo, eu acho que se a gente mantém esse pé no chão, a gente se aproxima mais do nosso público, porque ele vê que a gente é exatamente igual a eles. Ah. A gente Sim. acabou acabou tendo outras oportunidades, assim como também eles terão, porque um dia eu tava sentado assistindo alguém aqui, sendo entrevistado por vocês ou por outras pessoas, e hoje sou eu. Uhum. Então, o que eu mais deixo essa lição para eles é, velho, hoje sou eu, amanhã pode ser vocês. Fofo. Bota sozinho fofo, assim. Uhum. Uhum. Mas é verdade, amigo. Se hoje eles são plateias, amanhã eles vão ser o palco da vida deles. Sim. Então, eu nunca trabalho com seguidor ou falo com eles, ainda assim, eu tô aqui porque eu sou. Não, gente, todo mundo tem. Ah, mas todo mundo tem o seu dom. Qual é o seu dom, Álvaro? meu dom é fazer merda. <laughs> é, eu tô brincando. Eu, eu tenho o, o dom, eu acho, de ser. Muito parceiro e compreensível, sou isso Sim, né? é, é verdade eu, eu, eu acho que eu sou muito parceiro Não, mas, mas eu falo assim, no termo profissional, qual é o seu dom? Acho que levar alegria pro povo, né? O humor Também Já o meu Isso <laughs> <laughs> não é Você não é dar o cu não? não é assim? Ô, também homem. Não, queria que fosse também um Você dom, é um dom né, Não, não é mamado não Já o meu que eu gosto muito, amiga Tipo assim, Usa eu não Calcinha sou... Também. <laughs> Amigo, tipo, eu não sou humorista. Tanto é que no início o pessoal. Disse, gente, se você for abrir meus stories para ver humor, eu não sou. O obviamente vai ter dias que você vai ver coisas que são engraçadas. engraçado. Amigo, mas o meu objetivo, tipo, gravar stories, não é fazer humor. Uhum. De fato não uhum. é. É ser comunicador, levar entretenimento, entender em mente, transformar o meu, meu o meu Instagram em um programa de TV, entendeu? A minha ideia é essa. Então, daí eu sempre falava isso pra todo mundo, assim, gente, o que hoje é a gente, amanhã pode ser vocês, acabou. Então, eu quero dar esse presente pro público, que dizer assim, ó... O boteco não é meu, o boteco é de vocês, entendeu? Então, eu quero... achei Então, desde já, não só o pessoal de Marcel, como do Brasil, tá convidado, eu vou dar a minha data, para dizer assim, é um evento aberto, vai ter segurança, vai ter comida, vai ter tudo certinho. Vai ter comida? No camarote, né? <laughs> Não, comida, se eu fosse. Vai ser. fazer o Lucas Palusa, né? <laughs> Não, amigo, mas tipo assim, eu vou dar, por tipo, exemplo, o meu sério, eu vou dar. Vou, tipo, eu vou vai ter lembrancinhas, vai ter lembrancinhas. Muita coisa, mas vai ter um camarote pra, pra amigos, convidados e influenciadores. Então nós vamos poder ir. Lógico, amigo, tô mais certo que o palco, tá ah, louco? Ah, tá. Que eu vou. A gente é arroz de farofa, né, Álvaro? É, a gente é arroz de farofa, maraz, dizer, a gente arroz de festa. É, arroz de fa... Mas você sabia é, é, é. que eu, eu sou fato. igual a vocês? Gente, o Carlos às vezes briga comigo. Fala, a, a gente, quem é a nossa mãe que briga com nós? De quem deve comer o juízo de vocês, como o Carlos como como Eles falaram aqui isso. O Carlos fala, preta, às vezes não dá, igual é preta, mas eu gosto de festa, eu quero ser feliz, velho. Às vezes eu só quero ir pra festa pra curtir, dançar ah. e ser feliz, eu não tô ali. Mas fala, quando a gente estuda essa, essa nossa vida. É, Fazer uma, uma análise assim, né? né? É. Aí vem os artistas falando, né? Não, mas não dá, porque. Artista que vai muito pras festas. Vamos contar essa, essa fofoquinha, né? A artista que vai muito para festa não é muito valorizado pelas marcas. Mas é, é verdade. É Mas arroz é verdade. de festa, arroz não sei o que, então o carro pegar muito. Não, eu vim pensando nisso no carro, sabia? Ontem eu fui, porque a Deolane é muito especial. Não, ah, só acho que pra é todos os que aqui nessa mesa. Eu fui, porque é, é a Deolane e eu considero e é minha amiga e pronto. Mas aqui em São Paulo, você estava no Morar aqui agora. Inclusive, vamos falar sobre isso também. Tá vindo para cá. Tem coisa todo de. Gente, São Paulo é uma cidade que não para. É. Você, você vai sair para um almoço a gente vai fazendo festa. Aí alguém bate, sei lá, um milhão. Aí a festa do cachorro. Todo dia, todo a festa dia. Do, do, da ração do cachorro. A festa da prima, da tia, do, do, do. Sabe? Toda hora tem coisa. E aí você acaba virando o quê? Um almoço Um arroz recheio, de farofa. Ou um recheio, é que um tá recheio sempre no, no meio. que é que fala isso pra gente? Eu amei o recheio. A Rafa fala assim: Lucas e Álvaro é igual recheio, tá? Pode falar junto, junto assim, ó. A, a gente, gente é, é igual recheio. A Deus gente é igual recheio, tá sempre no <laughs> meio. Pois me bota desse mas recheio que eu sou igualzinho. Não, amiga, aí se junta mas nós. Mas eu disse o Lucas, Amigo. eu falei, você vai morar em São Paulo? Tu que não. não Tem que se orientar. Tá. Amigo, já o Rafael é o Rafael mais metido, né? Assim, mais. Sim, muito na dele. Rimas de casa na pra, fe... pra própria festa. aí também. Ajiquei também. A, mas Mas que é, é mais sai, sai mais também. O Carlinho também. Não, a Rafa só, sai amigo, mais que a é de quem? Não sai. Me compara da Evento assim? É que você não mora com a Rafa, mas a Rafa sai direto. Ah, mas no final ela de semana ela não, tá em festa de época. Não, amigo. Mas ela sai pra festa pra curtir final de semana, entendeu? Ele tá falando questão de evento, tipo uma festa da doutora. Ah, não. Gente, de quem entendeu? sai mais. Assim, de quem mas, sai mais. Mas, por é. exemplo, a Deolane, amigo, tipo assim, eu amo a Deolane, sabe? Amigo, não vou mentir. Se a Deolane me convidar pra algo e eu não for, é porque eu vou estar tá doente, tá repreendido, alguma coisa eu aconteceu. Também. Porque tudo que ela me chamar eu vou, porque ela sempre prestigia tudo que é nosso. Então, amigo, a Deolane, eu falo para carlos Direto, eu disse, Preto, a Deolane é uma pessoa que se ela tivesse, tipo assim, 10 seguidores, porque eu falo que hoje em dia as pessoas acham que quando a gente gosta de alguém uh -huh. é porque a pessoa tem, enfim, 5 milhões, 10 milhões, por aí vai. E não é, amigo, eu amo a Deolane, eu gosto dela exatamente por ser quem ela é. Com seguidor, sem seguidor, não me interessa porque é dela. Então, quando ela chamou a gente, eu disse, Preto, vamos, velho, eu vou. E já o Carlinhos conversa comigo. O Carlinhos não, preto, é da Holanda, a gente vai. Só que tem muito isso, mas ao mesmo tempo eu penso, eu disse, velho, a gente é humano também, a gente gosta de curtir, gosta de me divertir. Uhum. Quer dizer que para ser artista, tem que deixar de ser humano, tem que deixar de, de ir paz as de curtir, porque a gente gosta da bagaceira, amigo. Uhum. Eu amo a bagaceira. Eu é amo mesmo. tomar um, a tomar um porre, e tipo, eu sair com a Juliette e o Carlinhos, amigo, eu fiquei louco. Amigo, eu me enchei de ricos e histórias no dia seguinte. O, Carlinhos se, irmou, acontece, o né? Carlinhos se irmou, que eu vou ter no cabelo da Juliette, eu não vou me... <laughs> Amigo, comecei a ficar preocupado. <laughs> eu disse, tipo, meu Deus, o primeiro encontro com a Juliette, ela vai achar que eu sou uma cola, que eu sou um desesperado, que eu sou um maluco, e mas... no foi. fundo é. <risos> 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 não, o Lucas é comportadinho quando ele bebe. O Lucas é fofinho quando eu bebo. É, eu te acho muito fofinho quando você bebe. Amigo, Olha. pior que nós. Eu sou do, do, eu dou uma pirada, assim, sabe? Eu sou meio do... Doidão. Você é igual eu. eu Lembra em campo a gente Se assim, for beber pra ficar bom, a gente bebe remédio, né? É verdade. É, aí você ficava assim, ai, será que a gente tá passando os limites? Só que só soltava gente. Se tipo, a <laughs> gente fosse pagar amigo, tava nós só ali. tava nós dois só. Aí o Lucas preocupado, ele, ai, será que eu tô bem tontinho <laughs> já? <risos> Essa casa de campos de vocês, tinha tipo, só os enforcedores estavam tudo. lá. Ou tinha mais gente? Assim, era aberto? Como é que funcionava? Amigo, lá? na verdade, foi um evento que ele chamava várias pessoas, né? é tipo cada, assim, cada... Você... Não, mas eu vi que foi uns oito uns oito é foram assim. mais amigos não foi muito muitos. mais depois é, é... ah então que você tinha um grupo selecionado né ah. não na verdade como eles acharam muito de mim e do Lucas Guedes aí eles acabaram aumentando a diária. ah entendi porque não só a gente já já fez a cara tá né? entendi não aí, aí aí era o quê Tr dois dias era para ser dois dias eu passei quatro eu passei seis <risos> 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 até porque não tinha depois não tinha, <risos> não, <risos> não tinha o quarto amigo depois o quarto tinha... o Lucas não, e o, o Vini... Vini. Eu ia embora, mas só fiquei por causa do Lucas e da, e da Bru. E aí, não tinha onde eu fico Eles falaram, não, você pode ficar, porém não tem quarto. Eu dormi no quarto do Lucas. Eu e a Bruna Carla disse, disse amigo, vem-se embora, vem pra cá. A amiga, virou o quarto de Tiquititas. Dormiu Ai, não... nós todos no quarto. Dormiu um os três na cama? Não. não fica... Quatro na cama? cama? Não, pegaram várias camas. Ah, tá. Não, pegou várias camas. Explica. teve ah, tá. Lucas dormiu numa cama de solteiro. Eu e você, né? Dormiu junto. <laughs> o Lucas dormiu numa cama de solteiro, eu dormi eu, numa a... cama, ouvi vi nenhuma uma com... e a Bru. Eu lembro quando eu tava dormindo eu Vou comentar aqui agora. Eu senti um negocinho estranho embaixo. Choque. Um negocinho. Tchu, tchu. Não teve. E será que eu não duvido? De mim? Louco. Porque eu tava do seu lado. É né? a sua cara fazer isso. Na não onde? Sou... Não, não. Você a tava bunda? do meu lado. Eu Não, nem... eu senti que quando eu tava deitado, alguém mexeu alguma coisa assim. Tchuchu. Aí eu me virei na hora. Foi um rato, não. foi Ai, não, mas na câmera de solteiro. Foi um rato. Mas alma. A, as camas estavam coladas. A cama de colada. A cama tava colada e o Lucas Guedes tava do seu lado. Eu e quem que tava do seu lado? Lucas o Guedes. Lucas Guedes. E a E a Bruna Carla, que é a Amanda, no chão. E o Vini no chão. Eu, vi a, no a amiga. eu não duvidei nada dessa aqui, viu? Não, mas jamais eu faria isso, com, ainda mais com um cara casado. Lucas. Nunca, nunca. Lucas, o seu passado eu lhe entrega. Eu vou, eu vou lhe pra só mais uma vez. Lucas. Já ficou como casado? Foi amigo? Já? Oxi. Foi mesmo Ai, tô brincando. Eu já, hoje, como se fosse super Ele legal, né? Ele já ficou com o chefe dele, não é que você trabalhava? O não, eu nunca fiquei. Quem é o chefe dele aqui, minha é, gente? Mentira! Quem é eu eu chefe fiquei, dele? Eu, você, já fiquei <laughs> não é? eu já fiquei. Eu já fiquei. Olha meu chefe aqui, ó. Não, aqui na época... não minha <laughs> chefe aqui é a Rafaú. <laughs> então não tem problema, não. Eu já... Não, eu fiquei como casado quando eu era. Eu tinha. Quando eu era. Esquece quando eu era novinho, <laughs> só uma vez, umas duas vezes eu fiquei. E o cara que veio pra cima de mim? <laughs> Ele que sabia. deu em cima, não foi? Mas teve uma vez que o cara falou assim: ai, quer fazer uma. uma eu vou casar amanhã. Quer fazer a despedida comigo, solteiro? Eu falei: bora. Eu sou do novinho, sem barbinha, assim, ó. Eu, ai, ai, ai. Mentira, não gema assim. E eu também não fiz isso, eu só apaguei boquetão. Mas foi. Mas fiz, normal. O Álvaro, tô brincando. Teve não. Isso teve não. Isso teve não. Tá bom, é. <laughs> Louco. Não, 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 não. Mas eu, eu, eu cogitei. Eu fiquei preocupado porque às vezes eu sou sonâmbulo. Sou, eu sou sonâmbulo. Você é? Sou. Tem, teve alguma coisa estranha, Amanda? Alguma coisa assim? Não, não foi? Não. Ih, a Amanda também tava lá no 18. oitavo. Ela tava na louca. Ah, você teria percebido? Lógico. Mas eu sou muito... Eu sou muito... Eu debaixo aqui das cobertas assim, é ó, terrível, viu? Já que a gente tava falando Por de... Por isso que eu corro. Ô, oh, Lulu, Oi, já que a gente irmão. tava falando de GK, e, e como tá? Amigo, você sabe que a GK não sentou pra conversar, né? Não Mas... rolou ainda esse encontro? Não. O primeiro encontro que rolou... No jantar. Foi Agora, no jantar. Tô, amigo jantou, né? não Amigo, só que eu acho que vocês devem concordar. Quando a gente passa muito tempo você falar com alguém, que de cara você vai jantar, tá. Tem que ser mais algo vocês dois, né? É, você entendeu que ainda existe um gelo ali. Ah. Entendeu? Ainda existe, tipo assim, aquele gênio, tipo assim, porque a gente passou muito tempo sem se falar. E assim, amigo, o que aconteceu comigo e com a GK Automaticamente, eu por amar muito Carlinhos, né? A, a gente acaba tomando as juras de quem a gente sim. ama. Acabei ficando, enfim. Ela teve. O Carlinhos também não é santa. Eu falo que meu marido não é santa. Assim como a GK também não é santa, e, e eles tiveram os problemas dele lá e tudo. Então eu acabei ficando também. Acabei me afastando e acabei ficando ausente, assim. Tanto é que eu acho que eu bloqueei. Achei que Bloqueou, foi. Foi, amigo? Foi. <laughs> mas tá desbloqueado já? Já, amigo, Deu uma bloqueada, já. assim. Na, não, época... Na época, ela comentou, mas como era amigo do José, fazia. E é pica, sai, assim, vai aí. Na época da farofa, quando ela me seguiu, eu fui lá, a gente, a gente seguiu de volta e tudo. Só que a gente ainda não se falou. Amigo, mas eu não vou mentir. Porque o Álvaro já me conhece o suficiente e o Lucas já me conhecendo. Você vê que eu sou muito, assim, espontâneo. Uhum. Quando eu sinto, o meu corpo, si só, e meu olho já fala... Eu não tenho nada contra, a que não tenho absolutamente nada contra. O que eu acho que aconteceu na época é o seguinte: existiram muitas fofocas. E eu acho também que a pessoa que fala que vai chegar nos seus ouvidos, não chega nunca de uma forma positiva, porque tem gente que se alegra com com, com a, a desgraça, a desgraça do outro. E às vezes não chega nem para nem para ajudar, né, Amigo, então tem gente que vê eu, Carlinhos, brigado com fulano, quer que a gente não se aproxime, quer que a gente se afaste da pessoa. Uhum. E de que forma ele se afasta a gente da pessoa? Falando mal da pessoa pra gente. Uhum. Então isso aconteceu com a GK. Isso aconteceu com o Inderson. Por exemplo, a Luísa Sonza. Eu deixei de seguir ela quando ela fez uma carta pro Carlinhos na época. Que eu fiquei muito chateado. E daí ela fez essa carta pro Carlinhos que eu achei muito injusto na época. Muita coisa que eu não concordava, que não era verdade. E eu fui deixar de seguir a Luísa Sonza. Aí, depois de dois anos, amigo. Eu fui ver e vi que a Luísa me seguia ainda. eu fui seguir ela. Eu disse, velho, que bacana. Ela foi madura e eu também sou madura agora. E reconheci que já passou. Que, que as coisas agora. Que, que a gente não é mais a mesma pessoa, que eu não sou mais o mesmo Lucas, que GK não é mais a GK e Carlinhos não é mais o mesmo Carlinhos. E que a Luísa provavelmente, obviamente, não é mais a mesma pessoa. Então, assim, amigo, isso é normal. Só que o que me afastou da GK foram as fofocas. A GK nunca fez nada pra mim assim. Ah, eu, eu já fiz. A... Não, não, não teve um motivo, né? O que teve foi as fofocas que chegavam até mim. E eu não vou mentir. Eu nunca fui amigo da GK quando eu e o Carlinhos já estávamos assumidos. Você entende? Que quando eu era amigo da GK, era quando a GK e o Carlinhos fingiam que eram um casal. Você sentia se ciúme, amigo, assim? Amigo, não vou mentir. Ciúmes, não. Mas, muitos momentos, eu me incomodei. Uhum. E eu não vou mentir, não tem não problema de falar sobre isso. muitos momentos, eu via, tipo, tá. É, é foda também, né? Você entendeu, amigo? Uhum. Pra mim, caso pessoas chegasse pra mim e diziam, velho, como assim? Você que ralou, você que não sei o que, a GK e o Carlinhos são... Você não merece isso, essa exposição. Eu comecei a uma hora a ser afetado pelos comentários das pessoas, entendeu? Uhum. Então, muitas vezes, era tipo assim: as pessoas chegavam para mim, era para me afastar, nunca para me aproximar dela. É, amigo, o que eu ficava doente, às vezes, é que era que pessoas que estavam com ela, que falava mal. Tanto é que eu dizia pro meu marido: eu dizia, olha, você vai se prejudicar porque você ouve, mas você sai falando. O problema é dos outros é que eles falam, mas eles não saem falando como você sai falando. O seu erro é esse. Você vai pagar como fofoqueiro, como liguarudo, como alguém que tá falando todo mundo, porque você tá, tá ouvindo e tá saindo repercutindo. Eu brigava muito com o Carlinhos, porque amiga, eu via o Carlinhos chegar no lugar. Enfim, pessoas do meio fofocando, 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 E o Carlinhos era o único que, tipo assim, o culpado o vilão. Quando todo mundo falava pior do que ele, só que ele repercutia uhum. e era o vilão. Então, eu nunca fui amigo da Giquei quando eu e o Carlinhos nos casamos. Quando a gente se assumiu pro Brasil, quando a gente começou a gravar conteúdo juntos, quando a gente começou a dizer assim, nós somos um casal, respeita a nossa história, respeita a nossa vida. Então, tipo assim, eu só fui amigo da Giquei, quando a Giquei, o Carlos fingiu que eles eram um casal, que automaticamente isso começou a me incomodar, porque eu dizia assim, velho, eu não mereço isso. Essa disposição, todo o pessoal falando, falava um monte de coisa, e eu. E fica na cabeça também, né, amigo? Amigo, fica na cabeça e é. eu pagando como um abestalhado, que uhum. aceitava tudo. Amigo, eu tive que quebrar um, muitas barreiras porque dizer assim, velho, eu não sou esse beijo que vocês acham que eu sou. Eu não sou esse menininho que vocês acham que eu sou. Eu tenho personalidade, eu tenho opinião, eu tenho, eu, eu, eu tenho direito de escolher o que para mim é bom e o que para mim é ruim. Então, eu acho que até para mim também, pra a vai ser diferente agora, porque agora seremos amigos com tudo resolvido, entendeu? Uhum. Com tudo já como, como já passou, porque é, quando eu e o Carlinhos se assumimos eh, no casamento, que a gente casou e tudo, automaticamente a gente se afastou, que foi na briga do Carlinhos com o Whindersson. Então, eu já deixei de ser amigo da GK, tipo, depois de dois meses, depois que a gente casou. então A GK foi madrinha junto com o GD, foi isso? Não, G... foi com o Lucas Albert. Lucas Albert. Então, foi eu Lucas deixei de ser. De ser... Eu, eu, não tenho, eu não tive ainda a amizade da GK, ela estando comigo, com o Carlinhos, como um casal. Uhum. Antigamente eu tava com a GK, com o Carlinhos, ela filmava o Carlinhos, não podia me filmar. O cara que filmava hum. ela não podia ah, me filmar. Entendi. Você entendeu, amigo? Uhum. Acho que quem me filmava nunca em contexto de casal. Sempre em contexto de eu, entendeu? Uhum. Correndo atrás, gente, em tudo. Então acho que o que aconteceu foi isso. Não tenho nada contra, mas eu acho que daqui para frente é uma nova história que a gente escreve, todo Sim, mundo. Com e o que incomodou em nenhum momento para mim, não vou mentir, amigo, era porque as pessoas falavam muito. Ah, isso não é justo com você, você não merece isso. Porque, amigo, tipo, eu ficava como uma bestalhada da história. Ó, oh, não, você tá no seu direito. Você entendeu? Hum. Eu ficava como uma bestalhada é, mas, da até história. Até ela, se ia se botar no seu lugar assim, como, como daria? Como tolo da história. E, tipo, assim, ai, pra mim é tudo oba-oba. Então, assim, amigo, eu comecei a dizer assim. Tanto é que o Carlinhos tinha muito. Dizia assim, ai, dorme fulano aqui com a gente. Comigo não tem mais essa, sabe, amigo? Eu não gosto. Porque eu acho que a nossa cama é um lugar muito sagrado. Sim. Então hoje só dorme eu e meu marido. A Thaís, a Giquei, às vezes vinha. A Tamara, comigo não tem essa. No nosso quarto só entra quem é um casal, só entra a gente, lá acabou. E não é, não é porque a gente não é amigo dessas pessoas, muito pelo contrário, é porque energia de casal é energia de casal. Então a gente começou. Uma vez eu lembro o Lucas Albert pegou um colchão, na época da barra, tava eu e o Carlinhos, a gente não era assumido, ele botou um colchão para dormir no nosso quarto. Eu disse, amigo, aqui não. Amigo, aqui não, porque o Carlinhos já vive com muita gente, esse é um lugar nosso, esse é um momento nosso. Eu preciso desse momento, desse tempo com meu marido. Uhum. Senão eu vou achar que, que o Carlinhos não tenho tempo para mim nem eu tenho tempo para ele então assim amigo eu comecei a colocar não ia com... isso eu ia começar a prejudicar vocês também eu né? comecei a colocar o ponto nos is. então to... tipo assim eu tava amigo imagino vai eu carlinhos de para uma festa eu tava lá ai e tava todo mundo eu amo um casal lindo não sei o que e eu tenho do lado que eu vi se fosse outro no meu lugar amigo não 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 amigo não desculpa não aceitaria tudo que eu aceitei não aceitaria isso eu falo sem medo nenhum se alguém vivesse tudo que eu vivi naquela época não tinha paciência que eu tive naquela época. Entendeu? Então, é uma coisa que eu me orgulho muito, é saber que eu esperei o tempo certo, é saber que eu fiz tudo como eu tinha que ser, mas eu não vou mentir, eu jamais aceitaria. Você entende? Eu, Lucas hoje, mais maduro, mais profissional, mais atento, mais esperto, jamais aceitaria tudo que já me aconteceu um dia. Porque eu falo que a gente só pode aceitar aquilo que não faz bem. E muitas coisas eu aceitei que não estava me fazendo bem, e eu aceitava. Uhum. Eu deixava aí e eu, e eu dizia, não tô feliz, mas eu tava deixando ir. Então, então acho que mudou muita coisa. E eu acho que vai ser bacana agora ter uma nova amizade de, de um novo momento, tanto para ela que tá Ambos, arrasando. Ambos em outras fases da vida. Sabe, também. amigo? Que tá, eu acho que ela, também, ela nunca ouviu eu falando mal dela, também nenhum nenhuma entrevista, porque eu, tudo que eu tenho de falar, eu falo para ela. Mas não vou mentir, o nosso jantar foi bacana, mas ainda não foi como eu queria. Porque eu acho que tem que haver um momento ainda a gente quebrar o gelo e uhum. assim, olha. Foi, passou. Eu já resolvi isso com você. Eu não tenho mais Sim. nada contra você, nem você. É ansioso para mim esse momento. Não, amigo, porque eu acho que é bacana, porque assim, se, se eh, eh, a Josi Amanda, que trabalha comigo e a Pama, ela sabe que tudo que acontece nos nossos bastidores, eu paro na hora e falo. Não gostei que você fez isso, eu não concordo, não acho certo. Assim como eu quero que vocês falem para mim, porque eu não sou perfeito, amigo. Perfeito é Deus. Uhum. Então não quero que você fale para mim, oba, oba, porque ninguém é perfeito. Então, colocar os pontos nos is que vamos colocar, mas no final, o que aconteceu foram muitas fofocas. Muita coisa que acontecia nos bastidores, que me deixava muito mal, que eu acabei vendo meu marido tomando só fome... Só ele tomava fome aqui no Preste do vilão. E quando eu vi que tinha muitas pessoas que fofocavam coisas muito piores, mas que eram os, bo os bonzinhos, porque não falava o que ele falava na boca do povo, né? Mas foi um momento muito complicado, a amigo. A gente fazer esse encontro. Eu espero. Eu já quero o Lucas lá na Casa da Gica, a Ô, Amigo, uhum. eu pra farofa, o povo me cobrou muito porque eu não fui pra farofa. Amigo, mas ali, ali você... Tava, tava ainda tava bloqueado não, tudo. Não, não. amiga a linha ainda não falava com a Giquei, A que não me seguia ali ainda, uhum. nem eu seguia ela, nem nada, amigo. Foi só depois que o Carlinhos foi que ela começou a me seguir que eu comecei a seguir ela. Mas tipo, como é que eu vou para a festa de alguém se eu não falo com a pessoa, amigo? Álvaro, você e o Lucas me conhecem. Vocês podem estar passando pelo momento que for. É o momento seu, é o momento do Lucas. Nunca vai nunca vou querer me aproveitar desse momento, entendeu? Então ali para mim o que eu pensei, A que era muito mais amiga do Carlos do que mim, isso é fato. Assim como eu tenho muitos amigos que são muito mais meus amigos do que do uhum. Carlinhos. Eu não tenho essa vaidade, esse ego de querer que todo mundo que seja meu amigo seja amigo do Carlinhos da mesma proporção. Não Sim. existe isso para mim. Então, existia muito isso. Eu sabia que a que era muito mais amiga do Carlinhos do que minha. E que naquele momento era o momento dos dois. E que eu, não tinha falado com a Jiquene, nem queria estar lá ainda, entendeu? Não queria, não estava preparado ainda. Então não foi nada que vocês fizeram a live e tudo. Então não foi. Porque as pessoas acabam especulando muita coisa, mas. Eu tiro o chapéu para ela, tiro o chapéu para vocês, para a turma de vocês, fazendo algo novo, Sim. amigo. É humor, é alegria. Tudo que vem para deixar as pessoas felizes, bem, é para somar. Então, eu jamais... Ó, amigo, de, de um mal não sofro. É da inveja do que pode ter certeza. Eu vou estar sempre ali também, apoiando, aplaudindo, porque eu sei o quanto que isso é importante também no nosso meio. Sim. Aplaudindo Ai, aos amigo, outros. Que lindo, obrigado. Obrigado de verdade. Coração. Mas o Lucas é muito que fofo, coração, né? muito tá botando no braço. Me bota no braço e me chama de neném. <laughs> Cuidado com nem... o Álvaro bota. Ó, estamos oh, encerrando aqui agora o Superchat, tá? Já já a gente vai ler as perguntas que vocês mandaram e pagaram. E deixa eu falar, não é porque vocês pagaram assim que... Que... Amigo, eles pagam paga mesmo, né? <laughs> Não, porque tem gente que mandou umas coisas, amigo, que não dá pra perguntar, entendeu? Claro que dá. A gente responde tudo aqui, a gente lê tudo. Sério? Filme. É porque eu, eu vi um povo me xingando, inclusive. Que eu no Superchat? É, não, dizendo que, que coisou lá e. e. e né? No banheiro. Não, mas pensando. a gente responde tudo, sim. A gente é porque responde tudo. Tem né? umas perguntas assim, que mandam, às vezes, uma putaria, umas coisas assim safadas, sabe? A gente lê! Jura? É, tá pagando? A gente lê. Ah, eu achei que. Ah, então manda. Então esse é o é que no, É que o Álvaro, ele não. não tá, tá conhecendo, é que no último ele não quis ler, ele não quis ler todos. Ah, E eu falei, não, eu não até que, a própria deu ficava. Eu li todos. A gente deixou, tipo, dois, assim, acho. acho que é porque foi entrando num assunto e aí eu achei que tinha arrependimento. Não, tem que ler todos. Aí eu acho que o Álvaro não tá acostumado, aí o povo caiu em mim, né? Porque. O pra você ler. Da porra toda aqui, é, você pode falar, mano, que eu o Rafa. Rafa. O povo já tô ganhando, tô aqui só de galhata, tá, tá? apoiando o um amigo. você tinha que me agradecer, eu sou um amigo foda, tá? De pagar Uber, de criar pauta. Dessas perguntas aqui, gente, eu falo, vai lá, é povo. Essas perguntas aqui, foi eu que selecionei, eu Opa, que printei, obrigado. eu que mandei pra Gabi, tudo, tá? Não tô ganhando Entendi. um real, não ganho nem meu Não fez mais que WhatsApp, sua obrigação de não estar aqui, Não ganho nenhum o no WhatsApp, tá? E, ó, hashtag no Twitter, é Lucas Guimarães de Podcast, manda essa pergunta, eu já vou pegar. Gente. Se eu pego no salão, o povo fala, ah, quero tá o celular, tô tá ligando pro, pro assunto. Eu já eu pego um momento <laughs> especial, deixa o like e se inscreve no canal, né? Eu amo. Dá pra ir no banheiro? Dá pra ir no banheiro? Dá? Álvaro, ah, você, você tomou muita água hoje, não foi? Meu filho, a ressaca Amiga, de ontem, tá eu já tomei água. quatro conexões dessa de água. De água. De água. Aí eu eu amo que. Essas eu perguntas. já tomei um desse, foi? Eita, pega. Eu amo que essas perguntas aqui que o Álvaro selecionou, tem uma aqui muito boa, que é tipo assim: quando vai vazar uma foto nua sua? <laughs> tipo, porque o. Amigo, só você se vai... pegar meu celular. Pegou, vazou, porque é o que mais tenho. O Carlinhos deixou aqui subentendido ah, que... Ah, eu queria... Eu queria eu... Tá, vou fazer assistir depois de assunto. Ah, ele, ele gosta... Ele é safado, ele vai Olha, querer... É, o quando cara, o assunto cara, é putaria, ele tá quer vendo? ficar. Mas assim, aqui, o Carlinhos aqui deixou subentendido, eu não sei se realmente... Que ele falou não, vazou, e depois ele falou, não, gente, tô brincando, foi combinado. Porque eu, a, a galera chamava de pintinha, e eu quis mostrar que tem um pintão. Ele mandou você vazar o pinto dele, verdade? Foi. Só que ele Calma deixou subentendido, cara. foi ou não foi? Como que você faz isso? Amiga, então, eu fiquei com medo, porque eu fiquei com medo das rachas sem querer sentar na hora que vi o babado lá, né? Um babado não, né? Ah, amiga, ele tem um coração um babadão. Muito Como é o tamanho do de coração dele, Lucas? Nossa, que coração grande ele tem. Coração, um coração de mãe. Que cabe todo mundo. Nossa, é um amor de pessoa. Coração da mãe lucinda da novela. Não vou mentir que no começo eu fiquei receoso, não queria. Só que o que eu pensei: quando. quando, quando... É, foi vazado porque eu coloquei um sabonete vegetariano, que eu sou muito doido no negócio de produto. você já viram que eu sou meio doido, né? Aí, aí vi um, um sabonete vegetariano. Aí eu cheguei uma vez no nosso, no nosso closet de, do banheiro, que só tinha coisa vegetariana, que eu sirmei, que era mais saudável pro cabelo, pro rosto, pra pele. Aí o carnê ficou puto. Macho, eu preciso só do sabonete, só quero sabonete qualquer um, não sei o que, pra me lavar aqui. E ele pegou esse sabonete e meio jogou no chão, foi tá, quando vazou a dele, murchinha. Que ele fez assim, né? Ah, tá lá em Muxinha no, no, no friozinho ali, né? Que encolhe, todo mundo encolhe. encolhe. Mas. Tava murcho ali, mas. O, o novo tá murcho também. Só que tá um murcho grande. Mas tá um murcho tá um exatamente como é, entendeu? Aí eu disse. Ah, aquele ali era do frio. Era do frio, tava molhado. Aí eu disse, preto tu quer saber? Sou eu que vou vazar. Agora você Tu que falou? Eu falei, eu disse, não. Tu não bate eu. bem. Eu digo, sou eu que vou vazar. Agora você, não deu ousadia aos gays que vai falar com você. Porque muitos vão querer ver e sentar. Com as... E as gays são tudo safadas, e velho. tem umas passivas é, mesmo, cachorrona safada, que eu já Elas sei como velho. é que funciona, né? É, as gays são Então eu não sou um menino também. Eu sabia, digo, eu digo assim, que se você só tá do seu, só tá do meu também, não vai é... ficar... As gays são pistoleiras. Mas ele não disse, vazado não. também, não é que você tava cagando, parece? Tava, amigo, mas no meu, se você ver, é só um pedacinho do e pinto. Com... Hum. Não, Premiu, não. Creminho, é, não. não, é, não. é Eu ia falar... Aí, não, mas, que eu vi, a galera Lucas, comentou. Lucas, eu acho isso muito chato. Mas foi, só, mas foi bem pequenininho, foi o Carlinhos filmando, eu tava num vaso assim, parecia. Amiga, vocês são Eu nunca teria coragem de... Óbvio, oh, você eu, não eu, tem eu, pinto? Eu não, tô falando do de, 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 de postado do meu marido. Amiga, eu eu, mas eu já quase não mostro a cara do Victor, imagina o pinto. Se do Victor Mose! Se Deus o livre, e o Carlinhos, tipo assim, pegaram o celular dele, o meu amigo, que imagina, porque a gente mais tem a gente tem, tipo assim, uma pastinha de, de vídeos... Eu também. Olha o que eu fiz ontem. Ai, manda pra mim depois então. <laughs> é. Amigo, sabe por quê? Eu não sei se vocês já viraram. Já, já é. filmaram trep... trepando? Nem isso que eu tô falando. Ai! Pegou? Olha que Eu fiquei com medo agora, eu acho que eu sei passar. Gente, eu me esqueci que tem uma câmera atrás de mim. Não, mas você tava tá fazendo assim e não tinha como pegar. Nossa, eu sonhei muito. Olha. Meu Deus do céu. Isso aí é quem? Ai, não posso contar. Não, mas, mas... Eu, eu adoro fazer sex tape. Amigo, sabe por quê? O que é que eu penso? Vou no banheiro. Que susto, loucura. eu falei. Pronto, ele tá espíritos espírito. O Álvaro aqui. é meio doido, né? Ai, ele é, eu acho ele meio perturbado. Não, ele é. Mas então, eu tô chocado que você teve essa coragem. Amigo, mas. Mas por quê? Na hora eu pensei. As câmeras, filha da puta. Fala <laughs> do Na hora eu pensei assim, eu disse, velho. Eu vou azar isso, vai ter os meus riscos, eu vou ficar ciumado e tudo. Mas vai ser um momento que o povo vai deixar de. De, de, de... de chamado de piroquinha. Porque o Carlos teve essa vaidade assim de dizer, velho, não tem a piroquinha, mas estamos chamando que eu tenho piroquinha, então vamos jogar. Aí eu coloquei, amigo, no meu Instagram em reserva. Eu não coloquei no meu oficial. Ah. Eu coloquei no meu reserva, tipo assim. Que tem 3 milhões. <laughs> amigo, eu coloquei tipo Sim, assim. Reserva. Em um minuto, eu acho que já tinha 8 mil pessoas que tinham visto. Em um minuto, bem rápido. Eu coloquei, tipo assim, um minuto. Aí, quando deu um minuto, eu fui e apaguei, amigo. Foi exatamente um, 40 segundos, eu acho. Foi nem um minuto, foi 40 segundos. As minhas primas, os seguidores... Amigo, só que todo mundo começou a estranhar que eu tava muito tranquilo, muito relax, uhum. muito de boa. E dizia, velho, como é que o Lucas vaza o nudo do marido dele e ele faz shorts como se nada aconteceu? Porque o Carlinho disse, eu quero que isso viralize no Twitter, porque lá é onde... Que é onde começou a sair que ele tinha o piruzinho. E, e se sair lá, mas o pessoal começou a achar que era montagem, amigo. A Rafa falou aqui, a Rafa achou que era Photoshop. Eu vi a, a Rafael tá esticado. Falando. Aí, mas a gente deu um zoom só pra ver se era Photoshop ou não. Amigo, mas não era. Aí não era. De jeito nenhum. Ó, se, fosse, se fosse, eu diria, porque a gente é muito transparente. Não foi momento algum. Eu peguei uma das fotos e vi que dava. Hum. Bonito, né? Vai dar o que falar. Peraí, mas aí ele pediu pra você tirar print ou não? Você que tirou o print? Não, amigo, já tá. Eu, eu tenho uma pasta só de sair. Ah, não era print daquele momento. Porque assim, eu, Carlinhos, tem algum momento que ele tá fazendo xixi, mijando, assim. Aí eu preto, tirar uma foto, você tá bonito. Aí eu tiro a foto. Fazendo um xixi? É, ele tá deitado na cama, porque amigo, eu tenho esses feitiços loucos, assim, eu sou muito ah, louco. Ah, eu também. Ele tá sentado assim na cueca. Eu disse, preto, eu achei você sexy assim de cueca na cama. Deixa eu tirar uma foto. Aí eu tenho uma pastinha só dessas fotos assim, aleatórias, <laughs> entendeu? Aí eu disse, preto, tô viajando, mando nudes, eu com saudade, entendeu? Ah, é que vocês se ligam pra. pra, pra tchaca-tchaca no, no online. Ah, não, mas assim, virtualmente a gente nunca fez. Ah, não? Não, porque o Carlinhos disse que não consegue muito, né? Eu consigo, mas ele não. Ah, eu consigo? Tipo, mas é porque você tem que ficar se olhando, né? Assim, ó. Ah. Eu <risos> consigo <risos> muito de boa, amigo. Eu sou muito de boa. Mas o Carlinhos não consegue. Então, se ele não consegue, eu digo, preto, mas manda um nudes, que eu tô afim de fazer um negocinho. <laughs> tô afim de bater um bolo de cenoura. <laughs> passar um negocinho aqui, ó. Então, porque ele falou aqui, eu fiquei... Foi ou não foi? Ah, foi. É, ele Mas tô arrasado o... com o... você, viu? Por quê? Porque você mandou ele botar nessa mesa. Ah! Amor, era... alguém entrou no meu corpo e falou aqui? Foi não, foi não. Era, era o Lucas não. estando comigo em Campo de Jordão e o Dodon falou já ali. Viu? Não, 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 não. Não, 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 Deixa eu me explicar, por favor, meu amigo. <laughs> é que na hora ele falou assim... O que, que ele falou que eu falei? Então bota na mesa. Ah, que a gente começou a falar que era Photoshop. Ah, foi. Eu falei, ah, então bota na mesa aí já, que você se garante com o pauzinho. Bota, então na, bota mesa. na mesa. <laughs> Amiga, o Carlinhos é doido, eu fiquei com medo de ele botar. Quase ele botava, viu? Se ele botasse. Ai, eu, eu ia, ia ficar eu... muito chocado. Eu ia fazer assim, Olha, eu não quero ver essa cachorro. <laughs> Eu não quero ver, cadê? Para <laughs> a Mas afinal, a, se, muita gente deu em cima dele? Amiga, ele fala é pra ele... mim que, que tipo assim, não, pra isso aí, fica de boa, relaxa, legal, você não deixa eu sonhar. Porque se eu sonhar que deu, aí eu vou soltar a minha também. Pra ficar pau a pau. E daria pau a pau, né? <laughs> pau a pau literalmente, né? É. Mas eu ia só tá no meu. na minha bunda também. Tem da uma sua, linda isso. Da sua bunda? Aberta? Não, amiga, não. Normal. Bonita, mas bem bonita assim, eu no banho. Eu sou real, sou real, sou real. Bem, bem OnlyFans. Você faz umas fotos assim? Tipo, você deixa o celular assim e, e, e vai fazendo umas fotos? Muito, amiga. você pegar meu celular, velho, se, se, se algum dia alguém roubar meu celular, tá repreendido. Eu, eu tô lascado, amigo. Eu tenho uma, uma pasta só. E não é a pasta oculta, não. É a pasta de você abrir e vai lá. Ah, não, a minha é a minha, um aplicativo. Que dentro desse aplicativo tem duas senhas diferentes pra entrar, pra ter acesso ao, aos meus nudes. Sério? Aham. Uhum. E como é que faz isso? É um aplicativo. Você paga um aplicativo de, de guardar fotos, entendeu? Amigo, eu não sabia. disso depois você viu. Que passar. é melhor do que deixar na galeria, entendeu? Porque esses dias, é, hackearam meu TikTok quatro vezes. Estava entrando pelo meu e-mail. Eu falei, pronto. Pessoa, lá da Arábia Saudita. Pessoal, vai entrar aqui, vai entrar, não sei na onde vai entrar no meu e-mail. Fudeu. <laughs> Fui, comprei esse aplicativo <laughs> e baixei, amigo. Foi mesmo, já era, na hora. Uhum. Aí eu deixo tudo lá, entendeu? Que aí não tem risco da pessoa. Amigo, que é amigo? está mostrando uma foto pra pessoa de... do nada tem um. E você viu como eu tiro, né? Não, na hora, você tira super rápido. A... Não, eu penso. É, amigo, eu não tiro, tipo assim. Eu faço uma foto conceitual, eu faço uma, uma olhada, assim, ó. Amigo, o que é que eu penso? Eu não sei se você pensa assim. Quando eu tô fazendo alguma coisa, tipo assim, sexual, eu já penso que vai correr o risco de ser vazado. Ah, não, não penso isso não. Eu penso, então tem que fazer bem feito. De que forma eu faço bem feito? Tá, entendi. Ah, tá. Então eu faço assim. Você Na entendeu? minha cabeça eu falo, não, vou tirar bonitinho. Ou tirar bonito. Eu também, quando eu tô fazendo com meu marido, né? A safadezinha. Tchaca-tchaca. E daí eu já boto o celular pensando que algum dia pode ser vazado, entendeu? Aí você faz, você faz uma performance. O quê, bebê? Eu faço bem. Tava cagando, ela. Ah, passou o batom. O que, que você passou no rosto? <laughs> O gente, Bianca, eu acho que e... você vai ter que tirar seus produtos de dentro do banheiro, porque eu, eu tô começando a ficar preocupado. Vai gastar, viu, Pouca? <laughs> amigo, eu, você tá parecendo um eu, palhaço. Eu, peraí, deixa eu falar duas coisas. Eu vou muito no banheiro porque eu tô, eu, tomo, eu tomo um chá diurético E aí eu tô aqui que bebendo, Seca, né, amigo? E segundo, agora eu passei maquiagem, eu tô passando maquiagem. Eu pra Bianca. Botei é, boca, é, é, o lip tint e dei um, um blushzinho aqui. Vocês viram? dá pra perceber, não? Isso é branco, Nossa. dá pra ver, ó. também. Mas tá laranja. Tá feio. Amigo, então. Não, eu acho que você passou errado. E outra, o, o lip tint pode ser o um blush. Ô, Lucas, eu, eu fiz assim, eu lambi. Ah, Mas tá bem palhaça, maquiagem de palhaça. Tá palhaça? Ah. Não, o cara tá bonito. Ah, Amigo, eu não entendi isso que você fez. Não vale nada. Era um blushzinho. Você não sabe passar maquiagem. Por é que velho. eu tô feia? Não! A acabou que parece que eu chupei. Chupou o quê? Pelo Lito. Agora é assim que eu chupo, pegou é a palma, não? Parecei é assim, meia hora chupando rola. <laughs> tá feio. Gente, a maquiagem dele tá Eu tô ah, com. Eu tá natural? Tá, super igual do Lulu, olha. Nossa, Lucas chamei. Você melhorou, você deixa, melhorou. Deixa eu fazer um adendo. Traz esse hambúrguer pra cá que chegou e eu tô paquerando desde que chegou. Já chegou, amigo? Já ah, chegou faz tempo? Vale, eu jurava. Amigo, deixa eu, eu falar sobre isso. Eu tava esperando eles. chegar. É a franquia do meu marido, né, do Carlinhos, que ele tem várias hamburguerias. Ah, você é casado? Hamburgueria Lucas. <laughs> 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 Junto com o Ítalo. Só que agora é o meu lançamento, que vai sair agora essa semana, que é o hambúrguer Esse é o seu. Lucas Eita. Guimarães, em breve, nas redes. Ixi, que gata tá na foto. Oh, olha você aqui. Aham. Uhum. Aí daí vai sair agora a... Ô, oh, gente, quando é que sai? Vocês sabem? Semana que vem. Semana que vem. Eu vou experimentar a primeira mão, então. A gente vai experimentar. Ah, sem salada ali, ó. É. Eu, que eu não ali, gosto, você não eu não gosto não, de Eu tô viciado. Porque eu tô eu comendo... amo verdura. Eu okay. também, como ele odeia. Verdura, cebolinha. você não gosta? Eu, não, eu, não, eu gosto de verdura, mas... E de... <laughs> de verdura eu não gosto. Não sei, eu não, aprendi, eu não fui acostumado assim, sabe? Toda vez Sim. que tem alguma, alguma verdura, cebola, eu catava... E, e tirava tudo. Eu eu não eu sempre, é porque eu acho que meus pais me acostumaram, amigo, Eu sempre a comer verdura, né? Sim. Desde novo, assim, desde cedo. Nossa, pois o, o meu não. Ô, Lu, sabe que a galera perguntou muito também sobre o seu curso de teatro? Você terminou, né? Não, não. amigo, quem disse? Você não fez intensivão? Vai voltar agora, de, dia você. 18 de agosto. Será que eu volto? Fazendo assim, o Wolf né? No Wolf é, Maia, eu tô fazendo, chique. né? Já tô indo pro terceiro módulo. Cadê o boca, gente? Então, o meu falta pouquíssimas horas para eu tirar o DRT. Amigo, então. Que eu já fazia teatro. Se eu quisesse comprar o DRT. Que sabe que ah, mas não vale com... a pena. Não, não vale a pena. Dá pra porque... comprar? É dá difícil, comprar. mas dá? Amigo, mas tem muitas artistas que já compraram já. Eu falo Ah não, eu muitos. prefiro fazer o um curso. Então, assim, eu não queria, amigo, ter isso da de, de pessoa me ver fazendo um trabalho muito foda, muito grande, dizer assim, aí ah, tá lá por isso e aquilo outro, menos por mérito, entendeu? Uh -huh. Então eu queria estar por mérito. Tanto é, amigo, que eu abri mão de muita coisa. Tipo, eu passei uh -huh. três meses em São Paulo, amigo, só Deus sabe. Que eu Como eu é que enfrentei. funciona? Me conta. Tipo assim, é três horas de, de, de estudo, como é que funciona? Eu estudava segunda e quarta, de 13 às 18 horas. É, então, assim? cinco horas de aula. Aí você escolhe se você quer quarta, quinta, ou segunda e quarta, ou sexta ah, e é, é, é muito flexível, então eu não sabia que era assim. Não, amiga. o é? povo achava que eu estudava todo dia, só estudava, tipo, dois não, dias, segunda e quarta, só Oi, que... esquenta meu hambúrguer, por favor. <laughs> uh. nós tem com, nós tem nós que decorar problemas. texto... Então, tipo assim, eu, eu estudava a segunda, mas já tem que decorar na terça, o texto para quarta. Amigo, é muito puxado, assim, mas vale muito a pena. Porém, amigo, eu não vou mentir. As coisas que estão no meu DNA é apresentar e atuar. Eu amo muito mais apresentar do que atuar. Só que atuar, eu vi a possibilidade de fazer filme, Netflix, essas coisas assim, de série, que eu gosto muito. De fazer uma novela, sempre foi um dos meus sonhos também, amigo. Desde pequena fazer negócio de. E dar um leque de opção também, né? Dá, amigo, mas, é. mas posso ser sincero, eu acho que só você ter o DRT em mão, você já faz mais comercial também, que eles falam que só, tem, só faz comercial, enfim, TV, quem tem DRT... Bonito. Olha. É bonito, né, amigo? Esse é o teu? Esse é o meu. Com um ovo? Eu amo com eu ovo! Gosto com ovo? Lanche com ovo. Eu adoro, nossa, eu Amigo, gritei, só né? como se tiver ovo. Hum, ah, não, tem ovo e bacon, a coisa que eu mais amo é em sanduíche. Não posso comer bacon. Não pode por quê? Tá tomando rocutão. Não tem nada a ver. Não a isso? Do ah. Amigo, tipo assim, aí eu volto agora, aí eu volto a estudar agora em agosto e termino já em novembro. É isso. Aí já pago o DRT. Aí já tô com o DRT, irmãos, porque vou tirar mais rápido que muitos que vão passar lá dois, três anos, porque eu já tenho muito trabalho que eu já fiz. Uhum. Então eu vou pegar todas as horas que horas, existem é. pra poder, enfim, fazer trabalhos que eu sempre sonhei fazer. Então. Eu, tenho, eu tenho 400 horas, falta pouco. 3800. acho que eu não dava, então, pra fazer? Dá, amigo. Você vai passar uns 4, 3 anos, eu acho. Ah, não. É hum. que eu já fiz aula de teatro, entendeu? Mas era particular, que eu tive que fazer para fazer show. Será Mas se, conta? Você, se você tiver o certificado, se você certificado tem? tem as horas embaixo do certificado. Eu tenho todas as horas ah, contadas do tenho meu. certificado. Eu sou sem pedigree. Hum. O que me ajudou, amigo. Na época do colégio, eu já fiz uns 15 espetáculos de teatro. Então me ajudou a ter o certificado, hum. que, eu já, que eu já fiz, tipo assim, 15 espetáculos. Jeremias, hum. O Herói, Poliana... Quem disse que me... Quem disse pra Eu já fiz muitas peças de teatro No colégio Então a pessoa fala ah, o Lucas não nada quer fazer eu disse, não, gente É desde quando eu tinha tipo 8, dez anos de idade Eu também comecei novinho Eu já comecei Amiga, eu sempre caminhei Pra esse lado do artista Eu sempre amei, sabe? Essa coisa de, de... De apresentar De atuar Eu sempre amei Tá no meu DNA Sempre amei Sabia que eu fazia musical? Então Eu nunca prestei Porque eu não sei cantar, né, amiga? Até... Eu <laughs> cantava na igreja Aí eu só que eu ia cantar. cantava <laughs> uma palhinha pra, pra gente? Deusa do amor, deusa. E eu passei, juro para vocês um teste. Eu, eu, eu acho que na igreja eu sabia que eu fui desligado, você não sabia? Não, eu zoei agora. Mas na igreja eu cantava. Aí, né, quando eu era da igreja eu fazia teatro já. Então eu mas meu filho tinha esse sonho da, do canto, mas tinha outros, né, também. Não era só isso. Era só isso. Para cantar. <laughs> Amigo, eu tenho um DVD, eu tenho um DVD da minha peça. Tem DVD? Eu quero muito pegar esse DVD e transformar em um vídeo. Eu não sei como fazer isso. Ó, oh, mas eu, eu não sei assistir, se vocês pensam assim como eu penso. É, pra gente estar tá hoje na internet, não sei se vocês pensam dessa forma como eu penso. Tudo que vocês já fizeram um dia já ajuda quem você é hoje na internet? Você não acha não, não Igor? Uhum. Uhum. Como assim? A forma como, por exemplo, como eu sou espontâneo, como eu sou de interagir, como eu não tenho vergonha... Tudo que eu já fiz de ser radialista, de estar no colégio, apresentando trabalho e tudo, já me ajuda a ser quem eu sou hoje. Você não acha, ah, não? Ah, com certeza, não, com certeza. Porque eu acho que, pra você estar. Tá... Eu falo assim, gente, a internet é um lugar que todo mundo quer estar, tá, mas não é para todo mundo. Não é fácil também. Né? Porque não é fácil. Parece. Você não cai... Parece que a gente cai de paraquedas aqui. Aí quando vem um, um, um podcast como esse, que eu sento, que eu paro e falo sobre a minha história, pobreza, Z, e pá, peraí. Eu não, vivi met... eu não vivi metade disso. Eu achava que era tão fácil, mas não é tão fácil sim, assim. Sim, Não tem aquela coisa, você sabe, da minha vida, porque o povo vê as pingas que eu tomo, mas não vê os tombos que eu levo e já levei, né? Então é muito fácil julgar alguém e dizer, aquele ah, para. E não é, amigo. Se parar pra analisar, todo mundo que tá hoje é porque já passou por muita coisa dele. Aqui mesmo eu fiquei chocado com a sua história, que você trabalhou com o Carlinhos há anos há atrás. Há anos, amigo. Quando eu tinha 15 eu anos sabia. de idade, 15, Aí, 16 anos de idade, a gente já trabalhava como radialista, locutor. Modelo, tudo vendia, que você imaginar. Vendia é que você falou que você vendia? Vendia é. perfume nas portas, jornal, entregava jornal. Olha que tudo, foda, tudo, tipo. Tudo que você imaginar. Então eu falo, gente, tu, tudo que tem hoje não é, não é sorte. Não é, ai caiu de paraquedas. Principalmente é Deus, porque se não for Ele, nada acontece. Eu só dou um passo e vou dar permissão dele. Com certeza. E abaixo dele existe o nosso esforço, a nossa dedicação e o nosso foco para chegar onde a gente quer chegar cada vez uhum. mais. Mas é babado, amigo. Cadê meu isso <laughs> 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 Tô com fome <laughs> ah, tá fazendo ainda? Amigo, inclusive na época do. Não sei se teve essa pergunta, mas na época que o meu Instagram caiu, foi babaca. babado. Eu passou o que? aqui meses, também. Eu passei 110 dias, amigo, com o meu Instagram fora do ar. Quase quatro meses, né? Quase três Quase meses. Quase quatro meses. meses. Aí você levantou esse outro, que é o Lucas Guimarães conhece, mas depois de um tempinho também. Tipo, o Instagram caiu. E aí você acha que passou um mês sem, sem, na, sem nada, né? Na verdade, eu passei três meses pra subir outro. Meu Deus. E daí, quando eu subi, graças a Deus, assim, um dia, amigo, bateu um milhão. Quando foi no segundo dia, já tava com dois milhões. Aí eu lembro que depois de, de três semanas, ele já tinha batido três milhões, porque o outro mês já tinha voltado. E automaticamente, quando é. volta, o outro aí começa a crescer o outro. Mas né? esse desativado passou quanto tempo, assim? Esse esse que você usa hoje, que voltou, de nove milhões. Ele passou cento e. cento dez dias. O tempo também. Né? Ele caiu duas vezes, né, amigo? É. E por que cai? Você sabe? A, amigo, na verdade, eu fiz algum conteúdo impróprio. Tipo assim, eu fazia algumas. Eu, eu tinha um quadro meu que se chamava Conselhos Amorosos com a Minha Sogra. Que era só putaria, só putaria. Uhum. E daí, a cada 30 perguntas, 20 era denunciada. Com o robozinho que vem, né? Uhum. Sua publicação não é adequada, não sei o quê. E daí eu comecei a, a negar, eu dizia, mas vai, vai cair não, meu Instagram, eu vou continuar fazendo. Eu comecei a fazer o eu nunca. Ao invés de excluir o, o story, né? Eu não excluía. Uhum. Eu negava, vinha, vinha, vinha é, a informação e eu ia lá e negava. Aí eu lembro que fazia um quadro meio que se chamava Eu Nunca, que eu fiz com a Desbocuda, com o Cremosinho, com a Deolana, amigo, com a galera da vila, a galera todo mundo, a Gilzona, a Deia, o eu Paulo. Eu amo a Desbocuda, meu Deus. A amiga era só putaria. A desbocuda é, é maravilhosa. Eu adoro ela. Era só putaria que acontecia. E daí eu disse, velho, eu tô com medo do meu Instagram caiu, Eu comecei a ficar com medo, porque tinha 33 denúncias. E daí caiu. Só que quando caiu, amigo, eu lembro que foi na época que caiu o meu Instagram, foi quando a minha mãezinha morreu, meu pai entrou na clínica de reabilitação. E todos os meus contratos financeiros eu perdi tudo. Porque se você não tem chagrão, você não tem trabalho. Uhum. E se não tem trabalho, os parceiros não vão querer anunciar com você. A José Amanda tá aqui numa prova, amiga. Eu não tenho vergonha de falar sobre isso, não. Que a gente passou por coisas que. Amigo, porque assim, eu sou, eu sou um marido que eu nunca pedi nada pro meu marido. Porque se eu pedir, eu sei que ele vai dar. Mas eu nunca quis esse lugar para mim, entendeu? Eu sempre quis buscar, correr atrás. Porque eu tive que quebrar muito isso em mim, dizer assim: ai, ah, o marido do Carlinhos Maia. Ai, ah, o marido. E não tem problema, amigo, falar isso pra mim. Até hoje, não tem problema falar isso. Porque porque eu me orgulho de ser casado com uma pessoa tão incrível, e genial e maravilhosa como ele é. Mas entenda que, atrás disso, existe o Lucas Guimarães, com as suas histórias, com uhum. as suas lutas e com as Sim. suas batalhas. Então não me vergonho não tem nada a ver. Então, eu comecei, amigo, a. Só, só sabe quem já passou. Tipo, vários casais que são famosos, mas que um começou primeiro e que o outro tem que estar tá galgando para conquistar o seu espaço. Entendo o que eu vou falar agora para vocês. Eu tive que quebrar muitas barreiras, assim, mas muitas. Porque muitas vezes a gente era chato, para ser o marido do Carlinhos. E o Carlos chegou para mim e falou bem assim, Preta, a coisa que eu mais me orgulho em você é saber que hoje você é o Lucas Guimarães. É o seu trabalho, é a sua parada, que cada vez mais você vai galgar e conquistar. Eu dizia, Preto, mas não me incomoda quando alguém fala que você é o meu marido. Eu só sinto orgulho. Mas também eu quero que as pessoas entendam que nem tudo é dado por você. Uhum. Que tem coisas que eu luto, que eu batalho de fato pra ter, como é, como as pessoas sabem. E daí, amigo, eu falo, quando as pessoas começaram a me conhecer, a entender da onde eu vim, a entender onde eu quero chegar, e onde eu já estou, elas começaram a me respeitar mais, sabe? Começaram a dizer assim, epa, peraí. Porque, assim, às vezes eu senti que elas queriam me diminuir por isso. Eu não sei se vocês já passaram. Passaram? Acho eu, já, eu ou, já eu já passei. Que, que que às vezes as pessoas querem te diminuir porque você é amigo de alguém, porque você é casado com Sim. alguém, porque você é, é filho de alguém. Por exemplo, o Tirulipa é a prova disso. Eu, eu tive um papo muito sério com o Tiru, inclusive eu amo o Tirulipa, também. E ele fala, amigo, muitas vezes eu era só o filho do Tiririca. e do Tiririca. No, no Tiririca. <laughs> não, do, do Tiririca. Tiririca. Muitas vezes eu era só o filho do, do Tiririca. E que eu tive que batalhar e conquistar muito meu espaço. E que não há, não há, não há nada errado nisso. Uhum. É errado em quem pensa que acha que você é mais beneficiado por isso. Quando na verdade você trabalha tão quanto e corre atrás. Uhum. Tanto é que hoje, amigo, tipo Tirulipa, a pessoa fala o okay, quê? É o tiro limpo, acabou. Obrigado. Mas ele me aconselhou. A gente conversou quando teve a mansão da, da, da Deolane. Ele me aconselhou e fala, Lucas, tudo que é nosso vem no momento certo, porque Deus abençoa, porque é pra ser seu. E eu comecei a absorver coisas de pessoas que realmente somavam, sabe, amigo? Assim, que, que tava me fazendo crescer. Uhum. Mas eu não vou mentir. No início, amigo, foi babado. Mas é, tem é todo mundo. Foi babado pra me quebrar isso, assim, sabe, para mim. Assim, não, peraí. O povo só queria me ver com o Carlinhos, ou o Carlinhos comigo. Eu disse: Não, gente, peraí, existe o casal, mas também existe o Lucas aqui. Existe... E, eu, e, eu, e eu, por exemplo, eu hoje, até o curso de teatro que eu fiz. O povo achava que eu tava traindo o Carlinhos, que eu tava desumbrado, que eu não queria eu mais saber de nada. Isso acarretou até uma peraí. crise entre vocês também, né? Amiga, aconteceu. A galera crise, falava eu não isso. Porque, você tava... porque eu saí do Nordeste, até então eu tenho uma vida cômoda. E eu não precisava uhum. mais me, me arriscar estudando em um curso. Onde muita gente queria, onde muita gente já busca o que eu já tinha hoje, entendeu? Eu dizia, gente, nunca é tarde pra aprender, nem pra estudar. Então, amiga, a gente viveu, de fato, essa crise, sabe? Porque as pessoas começaram a falar muita coisa pra Carlinhos. Até amigos nossos também, comum, que eu me afastei. É. Desculpa. Nada, nada. Até amigos nossos que eu me afastei, que diziam assim, é, né, Carlinhos, não sei, o Lucas tá estranho, tá derrubado, eu tenho Jura? medo. Jura, amigo. Então não é amigo, né? Isso aí já é. É amigo da peste, não meu. É, é. Mas eu sou já muito inferinho. louco que as pessoas têm muito isso com você, né? Eu, eu fui à prova lá em Campos que a galera. O povo jurou que a gente tava tendo um caso. Não, e o Carlos é uma pessoa que, tipo assim, se, se ele ouve, né? Ele já acredita, né? E já chega também com outro pai na louca que eu já conheço. <laughs> Talvez não acredite, mas ele fica com. Pé. É, fica na cabeça também. Fica dele. na cabeça. Assim como ah, eu fico acreditar. também, quando eu falo. <laughs> ah, o Carlos tá com caso, não sei quem. Quando eu vejo é um amigo meu irmão. Que, enfim, eles imaginam. Falando de você, da Manda Amigo, porque fã clube de casal é babado, eu velho. Juro. Só sabe quem tem. Não, gente, mas tem, tem, um, tem um pouquinho de consciência dó, né? Ninguém é assim, gente. Sabe? Amigo, tem tipo assim, eu tava fazendo curso de teatro. O Wolf, recebi a mensagem: Wolf Maia. O Luiz, o, o Arthur, o Marcelo. Eu sei que você tá com o Lucas. Eu sei que o Lucas tá ficando com você. O que foi, minha gente? Okay. Fofoca aí? <laughs> oh, o que foi? Agora não, pedi um talher, por favor. você ah, pediu sempre... um talher pra comer um hambúrguer? É que tá quente. Ai, assim. <laughs> assim. Eu sei que o Lucas tá ficando com você. Tudo bem, mas não vai, não vai chegar o casamento deles, porque eles são lindos. Porque, amiga, entenda. Até os professores, já vou filmar, não me filmavam. Porque se eles me filmassem, o povo ia dizer que eu tava tendo caso com eles. Eu acredito que teve até essa vibe. Os alunos, amigo, ninguém me filmava. Então, imagina. Eu vou pra Goiânia hoje, vai estar tá lá aí o Jaques, o Gustavo o Tubarão... O Marrone, o Rafa Eduardo, se eu, se eu tô com eles, aí tá lá o Rafa Eduardo falando bem assim, amigo, eu já recebi, o Rafa Eduardo já recebeu todo tipo de artista, porque ele é um promotor de Goiânia, quem vocês imaginaram ele já recebeu? Safadão, a Anitta, a Neymar, a, a BBB, a Gabizinha, o Terry, todo mundo, uhum. eu, Carlinhos, todo mundo, ele recebe todo tipo de artista, ele fala, mas ninguém me esculhamba como os seus seguidores me esculhambam. Gente, pra que isso? É, gordo safado, é, cafeitão, coiteiro, Eu vou botar pra foder com você, vou matar você. Engenho, e até ameaça, que, amigo. Que? O marrone, por exemplo, eu tô com o marrone lá, o marrone é um querido. É. eu adoro. Se o Marrone me filma, se ele me filma, povo, acho que eu tenho um caso com o Marrone. Tem Pensa isso lá em Goiânia. meu Deus, gente. E daí eu tô com, tô, tô com o Marrone, se ele vai me filmar desse marrone. Amigo, olha, você pode me filmar e tudo, mas a galera vai pegar no meu pé, porque todo mundo acha. que... Enfim, amiga, é muita coisa. Por exemplo, o Jaques e o Gustavo Tubarão, que tem um público totalmente diferente do nosso, né? Uhum, que uhum. vem pra somar, amiga. A gente sabe que ninguém é melhor do que ninguém nesse meio, que todo mundo soma. Mas aí eu tô com eles lá, sempre tá tendo essa energia lá, amigo. É sempre assim. É... Acaba afastando. O Jaques né? fala: Meu filho! <risos> <risos> meu filho, eu tô com medo de ele filmar porque o povo achar que a gente é um caso. Então, eu falo, gente, vocês estão me ajudando, não, vocês estão me prejudicando. Porque eles poderiam me filmar, mostrar o meu trabalho, mostrar quem eu sou. Como qualquer outra pessoa faz. Pra cara. Goiânia e pro Brasil, como a gente uh -huh. faz, amiguinho. A gente se une, a o nosso público. Gente, se vier a vi, é girar só falar que, que o Lucas já deu no caso, com começa. Rapaz, eu bloqueio, viu? Eu bloqueio. Mas Amigo, falou, mas, eu, mas, eu, mas eu tive muito que que, que. que separar muito bem isso. E hoje em dia eu já chego me posicionando. Diz, olha. Eu vou passar uma semana aqui, eu não quero ninguém falando nada, porque eu vou estar aqui trabalhando. E até que se prove o contrário, ninguém tem o que falar sobre mim. Amigo, porque se eu fosse um hipócrita, tô aqui falando, daqui a pouco você vê uma mensagem com um homem. Amigo, e outra? Se tivesse que. Se, se fosse para fazer, já tinha feito com o Rick Martin. Entendeu, amigo? Com um David o David Brasil, Brasil. Entendeu? Não é com, com qualquer pessoa, não, que tá aí pelo mundo. Ô, amigo. Se a a saudade ser... boa você teve. O, o que não faltou foram oportunidades. Então se alguém tivesse que me desmascarar, já tem me desmascarado, pois é, então me respeito, entendeu, gente, amigo? Gente, pega leve, gente. pega leve mesmo. E outro, entenda que existe o trabalho do Carlinhos, o trabalho do Lucas que vai existir, porque eu não vou parar para viver os sonhos do Carlinhos, assim como ele não vai parar para viver os meus sonhos. Como se eu posso viver o meu sonho e ele o sonho dele e entrar uhum. tá junto, me casar, é isso, vai. Olha a Angélica, o eu... Luciano Huck, a Virginia, o Zé Felipe. Todo mundo tem o seu sonho. Mas todo mundo tá junto. Mas por que, que eu não posso? O que, que eu tenho de errado? É porque eu, eu, eu amo um, um casal que é a Tatá e o Conselho. Você vê que eles fazem. Cada um faz suas coisas. Viaja. Aí, é, sabe? Ah, tipo, o Conselho agora tá em Orlando, a Tatá tá, tá aqui fazendo por delas. Eu acho o máximo Não, a Tatá vai pra Porto Seguro. Não, não tá fazendo por delas em Porto Seguro. Não, vai começar, né? Não, já tá lá já. Já tá? Já começou já. Era pra gente estar lá, não era? É que você recusou, né? Eu recusei. Não, você falou, parece que não queria ir porque tinha fogo é, como... jogando, ah. jogando no meu cu. Gente, como eu sou gostoso, né? Tá uma delícia aqui. Tá, eu amo. Tá eu tô comendo so... eu, eu, amo eu, tá eu... Falando, eu amo que você falando. Eu amo que tava falando. Ah, eu falei, mas eu, eu parei seguro. de comer e parece o de vocês. Eu ajudei. Gente, lembrando que esse é o, o hambúrguer Lucas Guimarães que vai estar tá na Beburg próxima semana. Então é o um lançamento que eu tô lançando aqui hoje com vocês também. É, vai frango? dar frango. Não, é carne. É com mas... frango, amigo. É porque eu amo frango, né? Tem que ter eu acho frango. que o meu não é seu, não é o do seu, então. Deixa eu ver. Não é mesmo, hum. porque o, o dele tem um ovo. Tem Ketchup e mostarda? <laughs> Esse é o seu mesmo? Tem hmm. Ketchup e mostarda? Eu adoro isso com, o, com ovo. Deixa eu experimentar. Hum. Ai, David Brasil, você que quis comer o Lucas, pode ir agora na Bebugue com comer, tá? Dá? Hum. Inclusive o Álvaro, você sabia, Lucas? tinha um. O <laughs> que, que você vai falar, hum. Lucas? Boa o Álvaro tem um crunch em mim, sabia? Ai, meu Deus. Começou, hum. Começou essas fake news sobre mim. Hum. <laughs> Eu não duvido. eu postava a foto, o Álvaro dizia. Eu, qual feminino de centavo? Eu fazia uns comentários, né? Era, o cara já ficou bravo comigo? Eu fazia uns o Carlos uma vez mesmo. ficou bravo com o Álvaro. É. Porque, amigo, tipo assim, o Álvaro era aquele que comentava nas minhas fotos bem cachorrão. Era bem gaiato também. Falava que todo mundo queria falar, a verdade é essa. <laughs> eu falava mesmo. Aí o Álvaro chegou pra Carlos o dia e disse. Oh, Ô Álvaro, você tá dando em cima do Lucas, só é impressão. <laughs> Ô, amigo, o Carlos, o assim, que é que tá acontecendo? Fala que você tá comentando isso, e o fã clube manda, não sei o quê, eu fiz. Amigo, eu lembro. <laughs> você jogou uma porcaria carinha com resenha. Amigo, eu lembro que teve um tempo que o Álvaro passou um tempão sem, sem comentar nada mesmo. Eu morria de saudade, porque, tipo. O Álvaro era um dos primeiros a comentar coisa comigo, né? Então quando, ele, quando aconteceu isso, ele passava um tempão sem falar comigo. <laughs> Aí agora só comentou corações. Só, <laughs> só corações. Só emojis. Bem bem. É. Só emojizinhos. Ah. Amigo. Hoje em dia é anjinho, ó. Anjinho, assim, hoje em dia é anjinho. <laughs> eu tô, assim, tá assim, é ó. Você disse um né? E o Álvaro comentando anjinho uhum. assim, ó. Ele bem assim, já aconteceu, ele tá, botava assim um coraçãozinho, <laughs> eu digo, ó, Eu sei o que ele pensou. Não, ah. que é, é rapidinho, só porque a galera tá falando muito no Twitter que. É, Oita! <risos> <nossa>. <risos> Tava na nude É que não terminou Vai morar em São Paulo ou não? Hum. Vocês Amiga, a gente se muda pra cá, mas não é agora não Acredito que só em novembro hum. Mas a gente vai ficar lá e cá, entendeu? Porque quem tá olhando uma casa, tudo certinho Mas você vai estar tá aqui Vou, amiga, já, já vou estar tá aqui também porque tem outro projeto pra lançar aí E eu vou voltar e a e o estudar ofimaya, né? Eu vou Maia mas assim Não vou meter, amiga, a gente morre de saudade também do Nordeste Olha, eu tô aqui há 20 dias, eu tô sentindo uns vazios estranhos, sabia? Meu amigo, eu que fico vindo, passa um mês, dois, você não sabe, nossa senhora, gente. Amigo, tipo, às vezes eu me pego num quarto do hotel, com... no quarto, dentro do quarto, começa a chorar, assim, do nada. Não, não, não. De vocês deve ser mais difícil, porque é um hotel ainda, né? Uhum. Eu não, fico... é é, não é a casa de vocês. Eu fico na casa da e do Otto, que são amigos que eu amo demais. Inclusive, um, um beijo. Que eu conheci. Otto. Conheceu o e a Walter, ela Eles é são muito legais. Um beijo pra vocês também. Eles são padrinhos do nosso casamento. O Álvaro sabe quem é. São padrinhos de casamento. também. Da... Eu adorei eles. Eles são um padrinhos do nosso casamento e todos são incríveis. E daí eu fico na casa dele quando o Carlos jantar, tá, porque eu tenho medo de dormir em um hotel. Então se meu marido não estiver aqui em São Paulo, eu não durmo só no hotel, porque eu tenho medo de, de alma. De alma? <laughs> tem que ter medo de gente viva. Amigo, pois não, eu. Como tenho, diria a minha mãe. Posso ser sincero, eu não tenho medo de ladrão, assim, essas coisas. Porque a gente tá sempre cercado de segurança, tudo certinho. Mas eu tenho medo de alma, então eu não consigo dormir só. Eu tenho medo de assombração, sei lá. Eu fico achando, que, alguém, eu fico achando que vai cair um copo que na mulher cama. louca. Não. Eu sou <laughs> Amigo, mas tem gente que tem medo também de dormir só, Você identificar. Quem tiver, pode comentar aí. Bota aqui no já Eu não, tenho, não, adoro dormir sozinho. Amigo, eu não gosto. Por exemplo. Tem uma coisa que eu preciso me curar, assim, na, na, no psicólogo e tudo, é porque eu não consigo dormir só, amigo. Pra mim, dormir só, eu fico mal, fico triste, eu fico preocupado. Às vezes acontece no lugar que eu vou viajar, ai, ah, eu tenho que ir dormir só, né? Porque a Amanda e a Josi fica dormindo em outro quarto. Eu digo, velho, como é que vai ser eu dormindo só aqui? Em Cancún, que foi na época do assalto. Amigo, eu, eu queria entrar nesse assunto do, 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 do assalto. assalto. Porque eu, quando tava tendo aquele São João lá em Maceió... Vocês já não ficaram na casa, né? O Carlos disse que não teve coragem de entrar ainda. Amiga, eu não voltei ainda, né? Nem eu nem o Carlos. Nenhum, nenhum dos Quando eu quero lá? pedir algo, a Amanda, a Jose, o, o Guga. Aí eles vão lá. O Aerto, o Guilherme, eles vão lá pegar as seguranças. Eles vão pegar, mas eu não pego. Inclusive, a minha coleção foi pra lá. <laughs> a coleção da, que, eu, que eu pedi pra você? Foi para lá. Da sua joia, não foi uhum. que não chegou. Ah. E chegou lá no apartamento? Então eu vou pegar agora lá. Que Vamos. chegou, na verdade. And... Eu não tinha te falado ainda que eu tinha te mandado, não tinha te conhecido, mas eu já tinha mandado para você pro Carninhos. Você já me conhecia, mas eu acho que a gente não tava tão próximos assim, tão bestes. É. A gente não, não tava é muito best ainda. É, não, não, era, não tinha esse contato ainda, né? Best! Assim, é. é. Ah. Aí assaltaram! <risos> Amigo. <risos> Só que é muito louco isso do assalto, né? Porque o que é que acontece? As pessoas hoje não se cobram um o desfecho dessa história. Mas. Como eu vou dar um desfecho daquilo que nem eu sei ainda? Né? Daquilo que nem o Carlinhos uhum. sabe ainda? Então, pra gente é muito louco, amigo, ainda, essa situação toda. Eu não vou mentir. É, eu fui pra Cancún, um trabalho, que o patrocinador me contratou. E daí, quando eu fui lá, no outro dia eu dormi. Quando eu acordei, amigo, a Mariana mandou mensagem para mim. A Mari, que é nossa amiga e trabalha com a gente. E daí, a Mariana mandou mensagem para mim bem assim: Lucas. O Carlos estava em processo de cirurgia. Eu falei para assim: esse preto, cirurgia é algo, eu falo porque eu fiz. E eu só falei depois que deu tudo certo. Os vídeos eu só posto depois que deu tudo certo. Cirurgia é algo que só dá, só dá certo. Quando você filma que deu certo, de fato. Porque é muita energia. Energia de inveja, energia de alguém querendo que você morra. Tá ah, Mas é, a gente não sabe é, o que passa é verdade, na cabeça da pessoa. Não, é verdade. E então, daí eu disse: não poste. E daí eu tava lá em Cancún, vi que o Carlinhos tava no processo de cirurgia. A Mariana disse: Lucas, tinha notícia pra lhe dar, que não é nada boa. Amigo, na hora, eu comecei a me dar uma crise de ansiedade. Eu disse: Aconteceu alguma coisa com o Carlinhos? Ela disse: Não foi o Carlinhos. Tá barulho de chuva, hein? Essas porra comendo. <laughs> eu achava que vocês botavam barulho de chuva pra gente se acalmar. Abre logo! Abre logo! Agora já foi! Vai, abre o teu logo! Ô, Lucas, eu achei que era barulho de chuva pra gente se acalmar! Amigo, amigo, será que eu tô falando alguma besteira assim, eu tô exa exaltado? <laughs> eu pensei que era barulho de chuva assim pra me acalmar. <laughs> e olha quem era: Bruna Carla. Tá todo mundo comendo aqui atrás, gente. <laughs> amigo, eu juro que Ô, eu pensei. O grandão, isso. né? Amigo, eu porra, juro que eu pensei que... isso. Essas porra medo. Você soltou essas porra comendo. <laughs> eu nunca chuva. Uhum. E daí, eu, eu já fiquei na chuva, porque eu tava falando demais. É assim, falando exaltado, né? E daí o Carlinhos foi, fez a cirurgia dele, e a Mariana disse, não, é... não é o Carlinhos. Eu digo, tá, se não é o Carlinhos, não pode ser pior do que se fosse algo relacionado à saúde dele, como ele tá na cirurgia. Uhum. O Carlinhos soltava duas horas de cirurgia. Ainda faltavam, tipo, cinco horas de cirurgia. Ele não sabia ainda. E se ele tava com anestesia, né? Tudo. Ele tava, amigo. Ele tava ainda no processo de cirurgia, dali, uhum. ainda. E daí a Mari disse: Lucas, a o no apartamento de vocês, amigo. Na hora, não acreditei. Tipo assim, eu fiquei: ah, como assim? Tipo, nosso apartamento é super seguro. A gente mora no apartamento que a Amanda e a Jose, a Mariana, todo dia que entra, tem que se justificar que trabalha com a gente, que é nossa assessora. De que forma que isso aconteceu, né? Que, uhum. que loucura é essa? Ah, e tem poucas pessoas no prédio de vocês, né? que lá perto de casa. E eu acho que só tem, tem você tem, e Marina e tem mais uns três. Tem eu a acho. Marina. Não, amigo, eu acho que já tem hoje uns oito moradores. Ah. Já tem uns oito moradores hoje. E daí, eu digo de que forma? Entraram, sendo que eu encontro meus vizinhos, tipo, amigo, eu já cheguei por rolê e chegar quatro horas da manhã tem vizinho no, no apartamento, entendeu? Entrar no elevador e ter vizinho. Porque todo mundo achava que eles tinham entrado pela frente. Eles não entraram, eles pularam o muro atrás, que já, que já reforçaram agora a segurança e tudo. Então, assim, amigo, a gente tá numa situação muito estranha, assim, é uma coisa muito angustiante, porque quando as pessoas me perguntam isso, isso me frustra e frustra Carlinhos. Por quê? Porque nem a gente sabe o que aconteceu de fato. Já, já estão presas, muita gente participou da fuga, três estão presas, que tiveram lá, que, enfim, foram coniventes ao assalto, só que o principal a gente não sabe, que é quem foi essa pessoa que estava por trás. Isso. A gente tem nossos suspeitos. Eu, Carlinhos, não sou menino, e, mas a gente não tem a nossa certeza. Eu suspeitar é uma coisa, eu ter a certeza é diferente. É. Porque aí o bagulho é mais quente, né? Então, tô, o delegado fala: ah, daqui a 10 dias, vamos lá, daqui a 10 dias. Mas ele fala pra gente que a verdade vai aparecer. Então fala assim: vamos usar anéis e ficam os dedos. Né? Porque eu falo que a coisa que eu mais agradeço a Deus é porque eu não estava nesse apartamento que o Carlos amigo porque nós poderíamos estar uhum. porque quem sabe essas pessoas já estariam lá enfim há uma semana como falam hospedados ou estariam uhum. lá investigando tudo enfim imagina eu entrar ah, não deu certo a minha viagem de Cancún vou voltar para o apartamento. Enfim, amigo, não sei uhum. o que poderia pior acontecer. Então, o que eu mais agradeço a Deus é que ele nos guardou. Amigo, e deu estava assim, tudo dando certo para dar errado, né? Porque amigo, eu lembro que você perdeu o voo, não foi de Cancún. Eu perdi três voos para ir para Cancún. e teve um momento existe? que eu disse assim, eu disse: "Meu Deus, se o senhor não quiser que, que eu vá para Cancún, é. eu pego 12 horas e eu volto pro Brasil". Não foi Meninas. Teve uma hora amigo, que eu não acreditava porque Ai. Chegou agora a hora, perdemos o voo. Agora vai, dois, dois da nossa equipe não tinha comprado a passagem, perdemos o voo. Aí quando foi agora do vamos ver tudo, duas aeromoças passou mal. Nunca aconteceu isso comigo. Meu Deus do céu! Da aeromoça passar mal, que coisa aleatória dentro né, da minha cabeça. Uhum. A aeromoça passar mal e não conseguir fazer a nossa viagem até o México. Uhum. Então, amigo, eu comecei a ficar cismado, porque eu, eu penso assim, quando uma viagem não dá certo, eu tenho medo do que possa acontecer lá. Mas ali eu percebi que já era Deus me guardando, entendeu? Porque, amigo, eu ia voltar para o Brasil. É, a a gente chegou outra. a ver a mensagem para voltar para Brasil, porque eu disse: Deus não quer que eu vá para o México porque eu tenho que ficar no Brasil. Então eu ia voltar. Então eu poderia voltar para o apartamento, uhum. dormir no apartamento, que é o que a gente fazia sempre, e depois eu voltaria para a Aí o povo fala: ai, foi Fulano, foi Beltrano. Amigo, eu queria ter essa certeza. Chegar aqui: olha, amigo, foi Fulano. Não rompeu, tá preso. Fez por isso, mas nem isso eu tenho. Eu e o Carlinhos tinha nossas suspeitas. Mas eu não vou mentir. Chega um momento que a única pessoa que para mim não é suspeita é só o Carlinhos. Uhum. E que o Carlinhos também não suspeita somente de mim. Porque era pouca gente que sabia do cofre, amigo. Entendeu? Amigo, de cofre, de, de, cofre, de andar também, ah, né? de tem, tudo. Tem noção que nem o Paulo sabia. O Paulo, que é o nosso melhor amigo, não sabia do cofre. A Tamara, a Graciele, que é a minha melhor amiga, não sabia que existia um cofre dentro do apartamento. Então eu não chegava... Chegarem a vocês no apartamento, ah, amigo, venha ver meu cofre. Não é, não é atração turística uhum, <laughs> pra não mim é, chegar. Uhum. Entendeu, amigo? Dizer o povo assim, já acha que é assim também, né? Pra povo chegar e dizer assim, ah, o cofre tá ali e ali. Então, assim, amigo, o que mais me decepciona é porque alguém do meio foi. Alguém que sabia da nossa intimidade, que sabe que vivia com a gente, que, que foi falso ou falsa, alguém foi. Então, é isso que mais me dói. Porque o advogado disse, olha, das duas uma. Vocês vão, vocês vão se decepcionar com alguém. Só que esse alguém, hoje eu, Lucas, Carlinhos, a gente não sabe. Eu falo, gente, inclusive o pessoal de casa me pergunta muito. Eu boto a caixinha de perguntas, só dá isso. Só deve ser isso. A gente tá como vocês, esperando que a justiça aconteça. Esperando que a justiça venha prevalecer, como eu acredito na justiça, principalmente a divina e a da terra. Então, quando acontecer, vocês vão ser os primeiros a saber. Porque fala. Muita gente acha que é marketing. Eu vi gente falando bem assim, ai ah, é o Lucas foi o Lucas que viajou com as joias para cantor. <laughs> para o Carlos fazer mídia, marketing no Brasil. Gente, a gente jamais... Principalmente, a gente não brincaria com os sentimentos de vocês, porque não se pode brincar com o sentimento do uhum, povo é assim. Né? Enganando o povo. Enganando, né? amigo. E principalmente, a gente não precisa apelar para ter audiência, para ter mídia. Graças a Deus, Deus já deu isso a gente, sabe, amigo? Eu não precisa amaldiçoar algo ou amaldiçoar pessoas para poder ser abençoado se não vou fazer o bem ou o mal nunca vou fazer então amigo é isso A gente tá nessa angustiado agora pergunta a Deus o dia que eu orei pedindo a joia de volta porque amigo o que, é que acontece eu pego as minhas rivieras né, meus relógios se não tenham levado que é meu eles não levam nada que é meu só tava o que era do carlinhos no cofre porque eu pego eu pego duas rivieras minhas pego alguns relógios, rolex meus relógios e levo para cancún se não tenho levado tudo meu e eles não levam nada meu porque eu tiro do cofre pra viajar, acho. Pra ficar, né? Me exibindo lá no lugar. Uhum. Ó, que foi? Acabou de sair a notícia. O quê? Rica de Marrea assaltou a casa do Carlinhos. Ai, áudio. Tô brincando. Amigo, tá gente, gente é brincadeira, viu? Brincadeira, pelo amor de Deus. Rica é nossa amiga, eu tô brincando. Eu só quis fazer uma piadinha. A Rica é amiga e irmã. <laughs> é Cara, Lucas. Eu tô, sempre, eu tô sempre perguntando, vou deixar o Lucas fazer agora. Vocês é sempre perguntando, estamos perguntando aqui. É. Tem um negócio aqui. Hum. Você deixou nervoso com isso da Rica agora. Mas eu acho que hoje a gente tá falando sobre tudo, né, amigo? Não, sobre sim. muitas coisas. Eu acho que tá sendo bacana o nosso papo. E como o Lucas de hoje se vê, né? Olha pro Luquinhas do passado e fala: Olha, que conselho você daria pro Luquinhas do passado? O Lucas de hoje? Qual o conselho do Lucas de hoje que daria pro Lucas do passado? Você entendeu o <laughs> eu, eu amei, amigo. Eu amei. Obrigado. Eu achei uma pergunta muito válida pra mim. Foi pela que, sua história toda, entendeu? O que eu diria pro Lucas do passado? É, o que o Lucas de hoje diria pro Lucas do passado? O conselho que você daria? Amigo, eu daria assim para mim que que por mais que as coisas viessem a dar errado, né? Eu acho que tudo na vida tem, a gente paga um preço muito alto por ter as coisas. E que tudo que eu sempre sonhei um dia eu terei e vou ter cada vez mais porque eu sempre busquei e conquistei esse meu lugar. Sabe? Que um lugar de, de respeito, de honra um lugar que eu me orgulho em saber que eu nunca passei por cima de ninguém, em saber que eu para ter o que é, eu, eu sempre oro a Deus, eu quero o que é para ser si meu. Uhum. Nunca o que é do Lucas Guedes, nem o que é do Álvaro. Amiga, jamais, Deus sabe disso. Então eu, eu me orgulho por ter eu poderia ter dado os passos muito mais largos na minha vida, mas essa pessoa não seria eu. Porque ali ali seria alguém que estaria só pela mídia, pela fama, pelo sucesso, pelo dinheiro, por qualquer outra coisa. Então, hoje eu estando onde eu estou, com tudo que Deus está me dando, e meu orgulho em ter feito exatamente tudo como eu tinha que ser. Eu respeitei todo o meu tempo, eu respeitei o momento, e eu já aprendi que o que é para ser nosso não é endereço. Nasceu para ser seu. E eu falo que eu não sou guerreiro, não, porque guerreiro atrai guerras. Eu não gosto que ninguém me chame de guerreiro. Ah, Lucas é guerreiro, não sou guerreiro, eu sou um abençoado. Porque quem é abençoado atrai bênçãos todos os dias. É assim que eu me sinto, amigo cada dia mais abençoado por Deus, por tantas oportunidades e por tantas coisas que ele tem em mim, me colocado assim na minha vida, sabe? Que eu nem sonhava e hoje eu tenho. Hoje eu oro, hoje eu tenho tudo que eu sempre orei um dia. Então acho que isso não tem preço. Não, né? E principalmente saber que foi da forma mais honesta, saber que eu tô aqui porque eu não roubei ninguém, sabe? Uhum. Saber que eu tô aqui porque eu não falei mal de alguém, porque não pisei por cima de e Eu poderia fazer isso, porque muita gente já fez isso comigo. Muita gente já fez isso comigo. Mas me orgulha é saber que eu não precisei fazer isso pra ninguém, pra saber que, que esse é o lugar de honra que Deus me colocou, sabe? Que vai me colocar cada vez mais, eu fazendo tudo que tem que ser feito. Uhum. Mas então, as palmas. Foi bonito. Foi, foi bem bota coach, nada. não foi, amigo? Foi, foi bem coach. Eu vou ler agora as perguntas do superchat. Já viu? Viu? a palma. Por favor, bota a palminha. <laughs> pra ser meu, dia pau. amiga é bônus essa palminha ali, Eu palminha. amo, dar uma emoção no podcast. Eu amei também, bota demais, meu amigo. Lucas, vai ler agora as perguntinhas do superchat que vocês mandaram. Nossa, olha aqui. O canal é o canal do Bui, ou é Boi? O quê? Canal do Bui. Canal dela la Candale. Canal dela la... Olha, eu já repeti. Canal de Bui. La... Canal de Bui. Oi, gente. Álvaro, quero ser o moço. Oxi, oi, meu real, eu não tinha lido, Lucas, amando sua evolução, mãozinho, lindo, que quero namorar, esse cara tá dando em cima de nós dois, meu e do Álvaro, <laughs> e Juma, seu lindo, amiga, eu juro por Deus que te amo de Juma, Juma, seu lindo, parabéns pelo seu sucesso, Lucas, que Deus te abençoe sempre, e abençoe esse casal que eu amo o mundo, manda um beijo pra Rafa, amo esse podcast, um beijo, bui. Eu já fui investigado. Oh, Ô, Bruno, você fica só essa semana, aí? Já fui investigado. Só vai embora, é, amanhã. Amiga, infelizmente. Meu filho já vai embora. Sexta-feira. daqui a pouco já volto o Rafa. Ah, é, já volto o Rafa. Segunda-feira já. Não, terça-feira já é o Rafa aqui, né? Terça? Segunda. Então você só entrevistou a vistoria hein? É, e. Será que gente já anuncia sexta-feira quem é? Já, pode. E sexta-feira. Teremos Gabo Pantaleão aqui com a gente, minha amiga. De... A Gaboa de Maceió? De uhum. Maceió. Eita, amigo, eu adoro a Gaboa. amiga ela sabe figura. que eu, eu conheço a Gaboa tem oito anos, né? Antes de tudo, antes de. Eu, eu... eu tava na festa da Ludmilla agora com ela. Amiga, eu amo os vídeos da Gabo. Eu amo. Eu acho que é alguém que vai crescer cada vez mais na internet, uhum. né? Maravilhoso. Sapatona forte. Vai <laughs> dar aqui com a gente sexta-feira. Vai ser muito divertido também, gente. Ah, então quer dizer que você vai ter só a honra de convidar. É, só, só essa semana que me usaram a minha imagem, mesmo. <laughs> Não sei nem <nesse risos> tô... se deu. dia que Prestou, prestou. O quê? Eu ser usado aqui, foi bom? Não, foi ótimo. Foi. Deu, uma, deu, um, deu um, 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 um up, um ground. Você achou? Deu. Pra povo me seguir então no Instagram. Pô, aí é foda, até. <laughs> segue o Álvaro, gente. Por favor, gente. Eu caí e me me ajuda. Eu amo o que Amigo, o Amigo, teve Eu... isso. Teve isso de cair mesmo, foi? Caiu mesmo. Vai levantar hoje. Mas com é aquele negócio de comemorar. entendeu? Oh, o que o homem derruba, Deus levanta. Ô oh, meu Deus, ô glória, senhor. Eita, Glória! Se, Eita homem... glória. E se Deus não levantar, o Lucas Guimarães levanta. Amém! Eu olho... Eu olho... Amém. Eu olho... Amém. Vai Eu rolar uma a roupa. Aí. Aí. O meu caiu mesmo, real. Ou você tá fingindo por causa da arroba? E uhum. o meu caiu também, Lucão! Ai, eu vou ter que pegar <laughs> Não, outra caiu. arroba. Eu postei, eu ia é. postei e apaguei já, né? Também. Postei comemorando pra quê? Por que o povo faz isso? A gente faz isso. Não, deixa Nem o neném tão Deixa o sou neném. Amiga, eu só aposto que virou depois de tipo, 10 mil seguidores. Assim. Jura? Nossa, acho que tinha acabado já essa fase dar o um follow <laughs> por nada. Sabe o porque você tá conquistando coisa? Eu amo que hoje o, o Superchat só tem elogios hoje. O João Paulo Fobri Almeida. Olha o que ele tem, Qual Lucas. Como é o nome dele? João Paulo Fombre de Almeida. <laughs> um cheiro, Joca. <laughs> Intimidade. <risos> Beijos pra todos vocês. Sou muito fã de Lucas e Carlinhos. Tem uma tatuagem de Carlu com a data de noivado de vocês. Ele tem? Aham. Uhum. Qual foi a data, Lucas? É, dia 21 do 5 de 2019. Ele tatuou. O nosso casamento. Não, que já pensou em tatuar e você nem... nem Não, esqueci. eu sei. Imagina ele tatuou dia 15 de nove de 2023. <laughs> tatuou errado, João, zoeira. Manda pra gente a foto, pra gente manda, ver. Manda, Joca. Manda, Joca. João, manda pra mim, meu amor, um beijo. Obrigado, viu, João? É. A Vitória Mira. A Vitória Mira mandou assim. Vitória! Você. Vicky! <laughs> beijo, Vic. Vocês são maravilhosos. Beijo, não. Vicky. Adoro assistir o podcast. Ai, Vic. Você vai deixar eu falar? Eu tô Eu vou. Eu adoro assistir o podcast de vocês. Um beijo para vocês. Lucas Guedes, Álvaro e Lucas e Um beijo, um Vicky. Um beijo, Vic. Beijo, Vicky. Tudo bem, achei. <laughs> Agora isso aqui eu acho difícil. Ah, tá. Anne Kelly. Anne Keller. Anne Kelly raiz Anne a É sobrinha do Iago. Essa é pro Lucas. Que Beijo, Anne! <laughs> eu não queria ir embora! Que eu não tô foi, triste. Calma. Não, peraí, eu tô. Não, eu tô indo embora daqui. Do, do podcast. Como isso do podcast. Acho que eu tenho que botar mais uma cadeira aqui, como você comprar mais um microfone. A gente eu põe concordo, ali, viu, ó. Concordo. Concordo. A gente põe ali atrás da câmera. Tem ah, um né? atrás da câmera, dá pra pôr. Ali em cima do ar. <laughs> ali em cima do podcast, ó. Anne! Ela, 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 Annequete. Maravilhosa. Eu vou tacar esse celular na sua cabeça. Peraí, vai. Que sua Anny. luz seja sempre iluminada pela luz divina, Lucas. Você nasceu pra brilhar. Te admiro muito pela sua força, determinação e vontade de correr atrás dos seus sonhos. Te amo, Lucas. Um beijo de Anne Kelly. Oh. Ah, eu sei quem é Anne Kelly. É lado de Fortaleza. Você conhece? É porque tem seguidores. Acho tão bonito quando o, Nossa, o famoso lindo. conhece o seu fã. É porque tem seguidores que acabam se tornando amigos, né? E assim como a Anikele, como muitas milhares que tem, a gente acaba criando uma afinidade. E ela é de Fortaleza, amigo. Toda vez que eu vou for a Fortaleza, ela tá lá sempre me recebendo. Não é ah, no aeroporto, uh, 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 em todo lugar. Ela, ela é certeira. E a Anikele ela tá sempre presente na entrevista, qualquer lugar que eu vou, ela tá lá. Olha que ah, bom. Um Arrasou, beijo Anikele. pra Anikele. Palmas pra Ani. Gente, ele nunca usou toda essa mesa com eu aqui, né? Meu, é que a gente nunca pede. Eu, eu amo. Hoje, eu hoje amo. ele quer todos os efeitos. Amigo, você sabia que na época da, de, de eleição... Pra você ver como que isso é importante, essa interação com os seguidores. Na época da eleição, tipo assim, completei 16 anos. Aí a gente votava com 16 ou 18? 16. 16. Aí podia podia votar com 16, Aí, né? do nada, eu dizia bem assim, eu quero decidir com quem eu vou votar. Repara. Amigo, tipo, né, já me achava um grande formador de opinião, né? E daí, diga qual foi o meu critério. Quando o prefeito passou na cidade, olhou pra mim, deu um tchau e sorriu. <laughs> na minha cabeça, amigo, ele... Ele já me amava, ele tipo, me considerava. Eu, tipo eu, assim, eu. o auge, o auge. Eu sou para na urna e votava no prefeito que me deu um chão na carrinha. Meu Deus! Amigo, então assim, o que é que eu fiquei com isso na cabeça? Como que é importante esse feedback que a gente tem com os seguidores, né? De dar um chão, de responder um directo, de mandar uma mensagem... Amigo, porque no fundo que ele só quer é a atenção da gente, velho. Então não custa nada, às vezes, você ir lá mandar. Não dá pra responder todo mundo, mas vai lá, manda mensagem, Erage, pergunta como tá. E daí, depois disso que eu digo, meu Deus, um político me ganhou, depois que me deu um chá. Eu fui lá e votei nele. Então agora eu vou fazer o melhor ainda que ele fazia, que já fez comigo um dia. Vou lá, vou responder, vou ver pessoalmente, vou dar beijinho. Eu tenho um bordão meu que eu falo, que não é uma foto, não, é um book. Eu falo que foto é pros fracos, eu falo é um burro Falou outro pra mim. É, sorrindo, é sério, eu faço tudo. É, faz lá em Campos. Um biquinho, é tudo. <laughs> tô lembrando da gente que viveu lá em Campos ele falava isso pros seguidores deles. Eu não tô Dele. gostando dessa amizade, não, tá, gente? Só pra vocês ficarem sabendo. E saber. a gente já marcou outra viagem internacional agora. A gente marcou. Aham. Uhum. A gente pode falar agora qual foi? Um, dois, três e. Grécia. <laughs> foi a Grécia? Foi não, a Grécia? A Grécia foi quando você falou que passou a de mel lá. E eu falei, nossa, meu sonho é ir pra Grécia. Mas eu falei que a gente ia voltar a gente pra Grécia onde, agora. E que o Álvaro não ia. Porque o Álvaro, enfim, tava Grécia, com o moço, Grécia tinha que ser agora, que era verão. A gente ia pra Disney. Pra Disney, pra Orlando. É... E quem ia chamar o Álvaro? E? Vamos chamar agora, pessoalmente. Ah, amigo, você tá super convidado. Se você quiser ir. <laughs> eu tô aqui. <laughs> não, mas a gente tá com saudade também. A gente ama ir pra lá. E aí eu... <laughs> Eu não... Desculpa, é um sapo. Ah, o né? foi safado. <laughs> eu, não, eu não tô complicado disso. Nem o Lucas. Acabei de falar com ele. Ele falou, a gente vai pra Grécia. Eu falei, eu não lembro de ir pra Grécia. Eu hum. não lembro da gente querer ir pra Grécia. Você sabe que Orlando é o lugar que eu mais amo na vida, Eu amigo. gosto. Eu amo Orlando. E é porque eu penso assim, que Orlando é um lugar que você não sente de tristeza. É o lugar que eu sou mais feliz da minha vida, assim, é o lugar que eu mais amo. Toda vez que eu falo, eu sou muito bom. Em todos os lugares parece. que eu mais vou e viajo, assim, é o único que eu olho assim e digo, eu quero ter uma casa aqui. Eu vou ter uma casa aqui, ó, Orlando, amiga, eu sou louco pra Orlando. Ai, Nossa, amigo, você tem queria, que ter. Mas é caro, né? Caro, caro. Não, para eles, né? pra eles não é não. não. Não, pra vocês não. Trabalha, pra né? eles Todo mundo. Amiga. Não, amiga, mas eu achei que e entendeu? Mas, mas, mas tem muitos amigos meus que. Tipo, o Rê a Clarinha, eles fizeram e isso. A Simone e o Kaká, tem muitos amigos meus. E não é tão caro. Que o quê? que compram casas lá em Orlando pra alugar, entendeu? Não, sim, olha, eu é, não tocar pra é tão caro para ele comprar casa. É um investimento, mas é um investimento, é um investimento caro. Que eu fui ver lá conversando lá com o povo, né? para ele, é, é ele comprar. E nós ir depois. É super barato, né? Al? Ai, Nossa, gente, vai ser um... Que não, loucura, cara. loucura! Deu uma doida no. <laughs> gente, as casas de Orlando é muito barato. Ah, amigo, é. Lu, investe. Investir. E vocês e vão. Cê, e depois você aluga. Depois é lugar pra gente não, aluga. amigo, mas sem resenha. De verdade. É um lugar que eu, tipo assim, eu amo muito. A, e... a minha compra tem promoção ser... Black Friday, outubro outubro. Madeira. Amém. Chegando, eu, eu vou esperar o se outubro pra comprar no Black Friday. Tem as casas lá de, é. de madeira, eu amo. E entra vai estar. Tá, é, draw wise. 13 vezes pra ser lá no Pix, a ficha, alguma coisa assim. Você compraria é? uma casa lá? As, ah, pra você isso. comprar primeiro. É, Vamos ver. Não, <laughs> você comprando. Porque depois parece que a gente quer imitar, né? Você não. dá uma mão. Então um amigo compra. Comigo depois não tem a essa, é não. Quando o um amigo compra algo igual a mim, se for amigo de verdade. Eu vou lá e vou, vou ficar feliz pelo amigo, não, né? Não, mas é. a gente quer ver você feliz primeiro, né? É. E, e, e de preferência tem aquelas grandonas lá que tem lá igual da Simone, que é Sim. tipo sala de cinema. Vocês já ficaram lá que eu vi, já. É, que bota José Aldo, oh. joga o um Bob Esponja, o um Smurf. É, tem o, o, o quarto do Michael Jackson. Um Mickey, uma break lá. Joga tudo lá. Eu faria uma casa. Ai, não vou falar, mas eu faria uma casa muito foda lá. Do pop. Eu falei. Top. É! Quarto da Birthday! Ah! Eita, da Beyoncé! Quarto da Beyoncé. Quarto da Fala Falei de Gaga! Eu tô limpando o microfone. Eu sou. <laughs> O um quarto de todas, as, de todas as divas do pop. Hum. E embaixo, do, das, em cima das. Amigo, só que é mais fácil fazer um quarto do, de forrosão das antigas. Né, Álvaro? Que também. Álvaro, o quarto de calcinha preta, o quarto de machucos com leite, de, de, de moleca sem Nossa, vergonha. Desejo ia ser tudo, de, tá? Desejo de menina, porque, amigo, eu sou fã. E eu pensei em cada quarto, quando você abrir, tá tocando a música que você. acha música do Acho Entendeu? Ô, oh, Chico Abrega, não sei. Ah, oh, não, é, acho oh, chique. Ô, oh, oh, Lucas, a Débora Guedes mandou bem assim. Oh, Oi, Débora e... Guedes. Oi, Débora. Oi, estou sempre aqui Ali. curtindo o podcast, convidando vocês para se inscreverem aqui no canal Débora Guedes. Viagens em lugares incríveis. Deolane. Isso foi da Deolane. Gente! <laughs> pera você aí. arrasou, Álvaro. Calma, peraí. Isso foi é das perguntas da Deolane. Não é, a Gabi mandou agora. Pô, o Gabi, você nos ajudou, hein? Canal do Bui, peraí, gente, peraí. É de hoje, você estava no lado de cima. Eu todos, já li já todas mandou. já. Então, a, a Tayane Pureza mandou. Gente, que gafe, meu Deus. Eu já li todas. Não, só se fez Não, né? gente, acabou minha guerra. Peraí. É, Tayane Pureza mandou assim. Lucas, sou sua fã. Que Deus abençoe sua vida. Te amo. Amém. Agora, qual Lucas? <laughs> Os dois. Leio <Sempre> pro juiz. <laughs> pra que Lucas você mandou? <laughs> a Vitória Mira você leu, né? Ei, li todos, já. A vi Menos a Tayane. É que chegou agora da Tayane. Tá Pode trazer um, um copo com água pra mim, por favor? Não, só temos vinho. Eu já, oh, amigo, amigo já tomei uma garrafa de mim, aqui, eu acho, tô creio. Eu, eu, amigo, você acha que eu tô? Gente, eu vou falar, falar mais no oh, banheiro. Tá tô Já mijando aqui. Deixa, deixa eu perguntar isso aqui pro Eu tô Lucas. amando. Sabe o que eu achei? Aqui? Uma coisa que eu achei interessante, que eu acho que vocês estão fazendo isso muito bem feito. Elogios, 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 elogios. elogios. Não de coração. Eu acho que aqui vocês estão criando um mundo à parte. Amigo, parece que o mundo não existe lá fora, né? Parece que eu tô. lá. Eu não tenho nada. Eu não tenho nada que fazer lá fora quando não, amigo, sair daqui. Às vezes eu, eu tô esquecendo desse lado que tem câmeras que então, a gente tá falando com um povo Mas eu acho que o mais bacana é isso, é quando a gente leva isso pras pessoas, né? Uhum. Então eu fui, eu fui fazer xixi ali tudo de meu Deus, eu sou dando uma entrevista que eu posso falar uma merda ou qualquer coisa, mas esse aqui é o mundo que tá acontecendo. Pensa, eu, eu mijei pensando exatamente isso. Tipo assim, gente, depois que eu tô ali, né? Aí eu Amigo, eu tempo mijando ali, eu digo daqui a pouco eu vou sentar ali, vou falar sobre outras coisas. O povo vai estar tá tudo esperando, sabendo, e eu, é, é, eu E esse a... mundo aqui. Sabe que é muito louco? Porque eu, eu esqueço que tem uma galera em casa agora, por exemplo, vindo isso, da gente sentada olhando a gente assim, ó. <laughs> E julgando. É muito louco. Amigo, né? E julgando. Porque eu, quando assisto água, eu julgo. Mas, é. mas não Vocês não estão nós. julgando nós? <laughs> Sim. Gente! Eu vou, vou olhar aqui no chat. Amigo, olhar. mais julga de uma palavra. Quanto... Enfim, reality show. Ah. Sim, mas aqui. Muito eles se pede por uma palavra. Então, eu acho que, que, um, que um podcast assim como esse, com, com os meus melhores. Ah. Ah. Gente, eu acho que esse é o número 469 <laughs> das minhas melhores de Lucas. Juro, hoje tá em 467. É, eu não 68. duvido que eu sou novo, então eu devo Amiga, estar Amigo, mas importante é que vocês estão. É, tá. Fala isso direto. É, é, eu tô na é. Lista dos melhores. Olha, Porque coisas... tem a lista dos meus piores, né? Você tem é, a lista tem. dos piores? Quem tá nessa lista, Lucas? Que, que é uma pessoa que eu vejo e não quero ver nunca mais. Amigo, teve muito isso comigo, que? sabia? Não, amigo. Olha, <laughs> teve muito artista, artista assim. Eu, eu não sei se coisa, já aconteceu eu, eu com vocês. Eu eu se já aconteceu com vocês de conhecer tal pessoa, você super tá feliz. Amigo, teve, teve uma famosa... Não, pode perguntar primeiro, depois eu falo isso. Não, não fala, fala. Rofoca, a gente já tá. Teve uma famosa que, é, que ela nunca falava comigo. A nunca famosa. falava comigo, nunca falava comigo. Bruna Carla. Tô brincando. <laughs> Tô brincando. Tô brincando daí... A gente conhece. O quê? Conhece. Ah, eu não acredito. Lá, amigo. Larissa Manoel. É... <laughs> e daí essa famosa, enfim, não falava comigo. É, não curtia, não comentava, não interagia nem nada, passava anos sem falar com a pessoa. E daí, quando foi, a minha vozinha faleceu, depois a minha mãe, enfim, amigo, muita coisa acontecendo, eu perdi o Instagram e essa pessoa não mandava mensagem para mim. Amigo, teve uma coisa pera, só, só uma pausa. Muita coisa aconteceu com você, num, num tempinho assim, né? Amigo, posso ser sincero. Um, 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 as, as pessoas chegam para mim e falam, bem assim, Lucas, eu perdi meu pai, eu tenho depressão há 20 anos. Eu, tipo, perdi meu pai, eu tenho depressão há 18 anos, não consegui estar mais como eu estou hoje. Da onde vem essa sua força? É, amigo e eu chego para ela falo bem assim amigo talvez a sua força não esteja eh, no mesmo Deus que eu tenho sabe amigo porque eu não vou mentir tem momentos assim dias que eu que eu chego assim eu paro amigo tipo ontem eu eu, eu tava no banheiro e eu disse bem assim eu vou mandar uma mensagem para minha mãe dizer que eu vou participar do programa do Silvio Santos amigo do nada do nada veio assim aí veio um tipo assim acorde pera aí calma porque eu acho assim quem perdeu alguém amigo a dor não é de você ver a pessoa no caixão de você ver a pessoa sendo enterrada, de você ver a pessoa. De, de você ver que a pessoa morre Não é, amiga. A dor é quando os dias se passam. E na ausência, você percebe o quão falta essa pessoa te faz na sua vida. Do nada, eu tô assim, fazer a festa da vida, meu aniversário. Vou ligar pra minha mãe. para perguntar a ela quem ela quer trazer na família. É muitas vezes acontece isso comigo, amigo. Do meu pai, da minha mãe. Eu falo muito da minha mãe porque eu sou. Eu era muito apegado ao meu pai, mas assim, amigo, da minha mãe era uma coisa muito, sabe... Menino, uhum. Menina com mãe, né? Por Fala menino. Ah, é. <laughs> menina, né? Menino com mãe, o povo também vê que é uma ligação muito forte. E a minha mãe era uma mãe muito coruja, amigo, muito coruja. E eu amo muito meu pai, mas eu amava minha mãe de uma forma muito diferente, de uma forma muito especial, sabe? Uhum. De verdade. Até peço desculpa ao meu pai eu falo, pai, me perdoe se eu tô. Se o senhor tá triste com isso, mas é porque a minha mãe sabia o quanto que eu amava ela, assim. Ah, a mãe é mãe. E o quanto que eu mostrei isso para ela em vida, amigo. Tanto para ela quanto pra minha avózinha. Porque o que é que eu penso, amigo? A minha avó, ela faleceu com 80 anos. A minha mãe, amigo, foi com 48 anos de idade. Nova. Amigo, muito, muito nova, nova. Muito, uma pessoa de muita vida, assim, amigo. Uma pessoa que amava viver, assim, literalmente. E daí aconteceu, amigo, tudo isso de uma vez só, e as pessoas chegam para mim e falam bem assim, Lucas, é, da onde vem essa sua força? Eu disse, talvez vocês não tenham o mesmo Deus que eu tenho, que é um Deus que eu sei que me ergue, que me, que me dá força. Eu não vou mentir, amiga, às vezes eu entro no quarto, assim, agora no hotel, até ontem, ontem, por exemplo, eu tô aqui, pleno, mas já, já sorri muito por fora e chorando por dentro. Eu estar num lugar sem assim, do nada, eu me senti uma falta da minha mãe, assim, uma falta gigantesca, uma saudade dela, do meu pai, da minha vozinha que eu falo assim, epa, tipo, será que eu vou aguentar essa, nessa Porque, uhum. amiga, tem hora quando você acorda, assim, pra realidade, você diz assim, epa, então daí eu amigo, aí eu começo a orar. Aí eu começo a me ajoelhar assim, eu começo a pedir a Deus força. Eu digo, eu tô ficando sem, me, me er, me me dizia, assim, me ajuda, porque eu tô ficando sem. Eu sinto que agora eu tô ficando sem. Tipo assim... Eu chega no programa, alguém fala bem assim, o programa da Eliana, por exemplo, gravando, a mãe é, enfim, fez muita coisa para poder dar para o filho dela se formar na faculdade. E eu vi aquilo ali, eu começava a chorar, porque eu tive uma mãe que sempre me apoiou os meus sonhos. E daí eu começava a ficar muito mal. E respirando, diz assim: Deus, mas eu sei que tudo tem um propósito, amigo. Porque antes de ser minha mãe, ela é filha do Pai Eterno. Antes de ela ser minha mãe, minha avó, meu pai, eles são filhos do Pai Eterno. Então o Pai Eterno sabe a hora exata de estar aqui com a gente. Assim como eu, sei. Assim como ele sabe a minha hora de chegar e de ir. Que eu espero que não seja tão cedo a mim, que fendeu. Pelo amor de Deus. Né, <laughs> mas, amigo, foi, foi muito. É muito. Até para mim, hoje, assim, quando o pessoal vem para mim falando. Às vezes eu vejo gente, ai, perdi o Instagram. Aí beleza, aí fica mal. Eu ter muitos amigos meus já turma, perder perdi o eu digo, tá. Você perdeu o perdeu eu perdi o Eu perdi meu pai, eu perdi minha mãe, eu perdi minha avó. Então, amigo, não é, que, não é que eu não aceito que as pessoas não sofram perto de mim. Mas eu não aceito que... Que elas se desanimem. Que elas se frustrem, que elas fiquem mal. Porque Deus sabe de tudo. A única coisa que eu deito, amigo, confiando, é que Deus sabe de tudo. Ele sabe da minha luta. Uhum. E todas, a, todas as noites que eu dormi eu dizia assim, quem sabe... O que planta sabe o que colhe. As pessoas diziam, Lucas, mas você não merece isso. Eu vejo muita gente miserável, que faz mal o povo, que rouba, que trai o marido, que trai a esposa, que trai os amigos, que fode com a vida do outro e não está passando metade por que você está passando. Eu não estou entendendo por que você está passando por tudo isso. E eu dizia, eu sei o que eu estou plantando. Então, quando a gente sabe o que a gente planta todos os dias, eu sei. O quão linda e feliz será a minha colheita, amigo. Então eu pensava assim: eu durmo, eu não mereço, eu não estou entendendo, amigo. Eu não vou mentir. Muitas vezes eu não entendia, a assim, eu dizia, caraca, que loucura, eu sem trabalhar, sem ganhar dinheiro, devendo a Deus o mundo, não era e Amanda? Devendo, amigo, tipo, mais de um milhão de reais. O meu Instagram saiu do ar. Tipo, a gente faz coisas loucas, né? Quando está com o Instagram, vai se jogando. Então na época do meu aniversário, que eu perdi meu, o meu aniversário, amigo, estava avaliado de 4 milhões. Eu estava devendo um milhão e meio. Meu Instagram caiu no dia do meu aniversário. Eu tenho que pagar uma conta no outro dia de meio milhão de reais. Como, sem Instagram? Meu Deus. Então, amigo, tipo assim, foi luta. A sorte que eu tava com o meu outro Instagram reserva, que no dia do meu aniversário veio 700 mil seguidores novos pro reserva. Então, eu fui fazendo do, do limão a limonada. Então, onde eu quero chegar com tudo isso? Eu vou falar agora pro pessoal de casa, bem forte, agora, que por mais que você tenha um grande problema, nunca diga esse grande problema, nunca diga a Deus que você tem um grande problema. Sempre diga esse grande problema que você tem um grande Deus. Porque tudo vai se resolver na sua vida e tudo e quando você menos esperar, tudo já passou e você venceu e você é forte e você tá aqui para vencer cada vez mais batalhas e dizer assim, eu venci, eu consegui e eu posso. Amém. Amém. Um amém aí no sonzinho Amém. Pode botar amém. Botar o amém. Amigo, é, mas é, foi babado. Eu vou fazer aqui. Ah, aí amém. essa famosa, voltando lá, né, que eu já falei agora, uma coisa bem coach É que eu, eu fiz um adendo e misericórdia, né? Foi tudo. É, amigo, não tem como não bom. falar, né, amigo? É. Porque isso pra mim me faz bem. Porque o povo às vezes acha que, que como. Aí, Lucas, você tá bebendo, você perdeu a sua mãe, seu pai, e você tá tomando um outro, gente. Pelo amor de Deus, só Deus sabe a dor que eu carrego. Só Deus sabe o que eu tenho que fazer pra estar tá pleno assim, entendeu, Sim. amigo? Sim. Só Deus sabe, porque só ele que sabe. Então assim. Aí essa famosa me via. Quando foi depois de dois anos, a Fia da Peste mandou uma mensagem para mim, no WhatsApp. É, a gente é muito aleatório, né? Vários assuntos. <laughs> foi, eu, eu contei isso para você. Que aqui, eu não sei o que acontece, que o podcast, ele é uma aventura, tipo assim, montanha-russa. Eu me sinto em montanha-russa. Uma hora a gente tá rindo, falando de putaria, depois de Deus. chora. Chora mano. Deus e mãe. Eu, eu acho isso mar mas aqui maravilhoso. Mas é uma delícia. Maravilhoso. Porque fica como é. se fosse uma, uma... É uma conversa, assim, mas... Tipo, não parece Amiga, que é entrevistado e, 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 um e o melhor coisa. que é uma conversa para todos, né? Porque é. é é não é conversa off é uma conversa online hein? Tipo é como se o povo de casa estivesse aqui na, na cadeira do seu lado, entendeu? E a gente tá aqui num bate papo assim. É isso Eu que acho é bom. muito mas, legal, mas muito diga. legal. Conta e daí essa famosa a... veio e fez um curso, X de uma coisa que ela queria divulgar e disse meu amigo precisando de você. Rica de maré. Foi não amigo. <laughs> tô da rica. A tô Rica tô roubou brincando. fez o suruba e agora <laughs> divulgou. Não obrigado Oh. E daí, amigo, o povo, o povo falou. Ela, ela, veio, ela chegou pra mim pra falar um monte de coisa. Disse: Eu amo você, tô com saudade, não sei o quê. E eu estranhei que a famosa demorou muito tempo pra falar comigo e veio me pedir alguma coisa. Uhum. Aí disse: eu, quero, eu tenho um curso aqui que eu vou lançar. Que eu queria muito que você me ajudasse. Vi que você tá bombando, bem assim, amigo, bombando os stories, visualizações. Ia precisar muito do seu público e tudo. Eu disse: Meu amor, você tem coragem de vir falar comigo isso? Não, de verdade, eu acho muita cara de pau. Alguém que não pergunta sobre você. Que eu só quero, tipo... Sou... Então, quer dizer que eu tô aqui com vocês porque eu só os seus números me interessam? Não. Então, quer dizer que vocês são umas bostas pra mim, né? Então, Sim. Tipo assim, eu sou miserável. Eu tô aqui com o Lucas e com o Álvaro por ter milhões de seguidores e... tô foda-se com, com a amizade e com o respeito Sim. de vocês. E daí eu disse, eu vou divulgar. O mesmo curso que você divulgou pra mim. O curso do sumiço. <laughs> você foi e nunca mais voltou. Não rolou, amiga. Não divulgo. O que que foi? Eu não posso falar aqui, né, amigo? Rafa Rafaúk, porque... que lançou o curso esses dias. Foi eu que tava pensando na Rafa aqui. Foi, não. A Rafa Ulkma. Não, Mas ela. Rafa... divulgou um curso. Ela divulgou um curso. Inclusive, <laughs> a Rafa me, me mandou o convite do aniversário dela, a Rafa, eu fiquei muito feliz, a Rafa Uckmann. Eu quase ia, não foi porque era perto da Simária, do, do, do Carlinhos. Uh -huh. A Simária deixou de seguir, né? Inclusive, depois a gente fala. Uh -huh. Porque a razão da Biluxa. Nossa, <laughs> eu falei com ela hoje. Com a Biluxa. A Ela respondeu? Uh -huh. uh -huh. Aham. Ela, não... ela, não... ela, ela mandou um beijo pra todos e disse que ama a gente. Ela não me respondeu. Ele... Ela vai seguir com o Andor. Isso, isso é nós? É, ela falou assim: vou ler aqui, nossa. Eu não entendi o follow né, dela, mas eu falei assim. Ah, respondi histórias stories dela ontem, dela. Eu falei assim: te amo, viu? Ela? Eu também, meu amor. Você tem meu telefone, pode me chamar quando quiser. Diz a Rafa e a todos que eu amo muito vocês. Ah, que linda. E eu falei, vou te chamar depois, quero conversar com você, tá? Ela mandou um coração. <laughs> Amigo, eu quero polêmica. E eu vou botar. Tem música no suspense? Não, amigo, mas com relação a Simara, eu tô mais preocupado Não, com a de... saúde dela. Não, já joguei de lado. Mas eu já sei que é outra polêmica, já. Pode falar. Vai, 3, 2, 1, música do suspense. Você, Lucas Guimarães. <laughs> me engasguei. Eu tenho uma, posso? Eu primeiro! <laughs> Vai a música. Ai, tô com medo, juro. Agora me deu um frio na barriga. Vai logo, Você... filho da puta! <laughs> Lucas Guimarães. Você é uma pessoa que tem muitos amigos. Os do começo estão com você até hoje? Calma que eu vou continuar a pergunta, só quero sim ou não. Ah, tá. Alguns sim. Mas muitos também não. Não. Teve uma polêmica. Essa música tá me deixando coisada <laughs> sabia? Essa tá música é empolgante, viu? <laughs> Juro, é. Continua, continua. Continua, continua. continua. Saída essa brincadeira. O que aconteceu com você e com o Ney, que eram muito amigos. Eu já vivi essa amizade, que a gente já ficou em hotel junto, tudo. Que babado oh, foi esse, pelo Amigo, amor de Deus. você sabe que eu nunca falei sobre o Ney em nenhuma entrevista. Não. E nem, e nem e no nenhuma, off também. Nenhuma, ah. nem no off. O que aconteceu foi o seguinte: é, eu conversava, o tipo assim, o Ney Lima, a Thaís Teixeira e o Lucas Albert, da internet, eles eram considerados meus melhores amigos. Que a internet me trouxe. Só que o é que acontece? É, eu fiquei sem entender por que, que o Ney Lima ele começou a, a se afastar da gente. Só que ele falava nas entrevistas que ele começou a se afastar, porque eu não falava com ele, eu não mandava uma mensagem para ele. Eu tenho uma mensagem aqui em 2017, não 2019, que eu mandava mensagem pro Ney, e Ney não me respondia mais e tudo. Eu não tenho nada contra o Ney. Inclusive, eu acho o Ney uma das pessoas mais talentosas da internet, e eu sei exatamente da onde ele veio. E a gente que sabe da onde a gente veio, a gente sabe onde a gente quer chegar cada uhum. vez mais. Eu tenho uma frase que eu falo, eu quero conhecer o mundo, jamais esquecer do meu quintal. O que aconteceu com o Ney, amigo, ele se afastou. Ele se afastou de mim, ele se afastou do Carlinhos, ele se afastou da Thaís Teixeira, ele se afastou do Lucas Albert, ele se afastou de todo mundo. Escolha. Por que que é isso? Eu acho que a única pessoa que ele é amigo, que é da nossa turma, acho que é só o Rico e o Davi e você. À, às vezes, é. Quando a gente se encontra, assim, só. Às, <laughs> vezes, eu, eu, às vezes eu falo com ele, saudade né? Porque a gente já viu muita coisa também junto, Rapidinho, né? ele era da Vila? Ele era personagem da Vila ou não? Ele era personagem da... Ele não, ele na verdade ele já tinha o trabalho dele, ele já tinha começado na internet. Só que como a gente, tipo assim, eu nem se aproximou muito, a gente acabou se aproximando muito de verdade. Fazer daí, evento juntos, fazer é eventos juntos e tudo. E daí teve um momento que eu fui no meus stories e falei bem assim, é, Ney, não, não, não falei sobre o Ney, eu falei sobre amizades. Eu falei Cobra mata abraçando. E daí ele falou para mim bem assim, é boi mata com ponta. Eu cheguei para ele e mandei uma mensagem para ele. Eu disse, falou isso para mim. Ele respondeu no Ele respondeu, tipo assim, aleatoriamente, as páginas começaram a compartilhar. E daí eu disse, Ney, você falou isso para mim? Porque se você falou isso para mim, eu quero provas. Eu quero provas que você falou que, tinha, que você tinha áudios que ia destruir casamento, destruir amizade, destruir não sei o que. Eu quero a provas. eu mandava até foto de caveirinha esperando e tudo. <laughs> e nunca aconteceu, assim dele mandar na, na, nenhuma mensagem para mim nem nada, também nunca aconteceu de ofender ele diretamente, nem ele me ofender diretamente. Já aconteceu de ter alguns programas, Dizer assim: ah, o Ney vai estar, tá. Lucas, chega um problema", eu disse: "Não, eu sou profissional". E o Ney não é um inimigo meu, amigo. Eu acho que também é importante deixar claro isso que o Ney Lima nunca foi um inimigo meu, nem nunca será o um inimigo meu. Mas ele teve a opção dele de separar da gente, assim, de, de se afastar. E o que aconteceu, amigo? Ele mandou mensagem para mim ele não mandou mensagem para mim quando a minha vozinha faleceu. Eu fiquei muito magoado, porque eu passei a gente já tinha ficado seis meses sem se separar e eu nunca eu nunca tinha falado com o Ney Lima nem nada. E eu disse não, eu não fui nada de magoar o Ney, Alguma mensagem ele vai mandar para mim? Ele não mandou. E aí de fato foi quando eu deixei de considerar ele como meu amigo foi quando ele não mandou mensagem para mim sobre a minha vozinha. De fato, a disse, não, ele não é meu amigo, porque se fosse meu amigo, deixava o orgulho de lado, a mágoa de lado uhum. e não não, não não chegaria até mim. E daí, ele falou nos stories que eu falei, disse, Ney, vamos gravar o um meu de carona, que é um dos quadros meus que mais bomba da entrevista, que, eu, que você vai ganhar muito seguidor... Que é um quadro que muita gente que Eu falei isso. Que muita gente. Tipo assim, a Gilzona ganhou 200 mil seguidores. A Dea ganhou 150 mil. É um quadro que você fala a sua história e você ganha muito seguidor. A Maluzinha, na época ganhou 100 mil seguidores, enfim. Vamos, amigo, eu quero te ajudar. E daí ele foi nos stories e falou isso. Que eu falei isso e que eu falei que eu era maior do que ele, amigo, nunca. É Deus no céu na terra. Eu nunca vou abrir a boca. Eu posso estar menos ou mais. Eu não, nunca vou me sentir pior nem melhor do que você. Isso. Quem me conhece sabe. Eu acho que o Álvaro me conhece há muito tempo. Uhum. Eu nunca abri a boca para dizer, amigo, eu sou maior que fulano. Eu sou melhor que fulano. Eu tenho isso. Amigo, nunca. Porque isso é meu. Isso é meu. Não, não vou me gabar para ninguém. E daí ele falou isso nos stories. E eu não fui para os stories re, re, é, responder porque meu marido me segurou, Carlinhos. Porque eu ia responder. Porque dizer isso não é justo comigo. Porque eu nunca abri a minha boca para falar para o Lima que ele que eu era maior do que ele e ia ajudar, eu disse: "Ney, vamos fazer o nosso de carona, que eu vou lhe entrevistar Sim. e você vai me ajudar, eu vou te ajudar, assim como você me ajudou muitas vezes, tipo, o Ney, na época o Ney me marcava horrores, negócio de modelo, modelo lindo, gostoso, Lucas Maranhos e tudo. Ele me ajudou, na minha cabeça era um, um, um momento de eu uhum. ajudar ele de volta. E amigo, não cometi... o Ney era como um irmão, de verdade. Eu sei. Ele era como tipo assim, melhores amigos, eu tá junto na casa, eu dormir na casa dele, na época ainda não era reformada. Dormir na casa dele, tomar banho no quintal, tomar banho na, na, na bacia, enfim. E se fosse tomar banho hoje, tomaria, porque comigo é sem frescura. Mas ele optou se afastar. E eu, como, como um, um bom amigo, eu digo, então, tá bom, é a sua escolha. Você vai se afastar. Isso é, não é um direito meu, de, de mandar na sua vida. E é isso, aí o povo fala. Ai, aconteceu. Já tem muita gente em entrevista, né? Que às vezes quer peitar a gente. Ai. Se, se você ney Lima fosse para um BBB para uma fazenda vocês iam brigar vocês iam dizer esse velho não existe isso ney, não é meu inimigo deixamos de ser amigos mas nós não nos tornamos inimigos entendeu ele decidiu se afastar da gente é, na época eu lembro que o Carlinhos ia dar um carro para ele ele não quis porque se sentiu inferior se sentiu que o Carlinhos estava humilhando ele alguma coisa do tipo e eu disse ney não é que é só dar um presente para você porque a gente sabe que ele vai conseguir o carro dele, a casa dele, o que ele quiser. Deus abençoa para gente conseguir mesmo. Então era só um presente. Então aconteceu esses mal entendidos. De alguém chegar, ah, o carro não quer lhe dar um carro para lhe humilhar. Amigo, alguém que vai me oferecer um carro é para me humilhar? Óbvio que não. É para me sentir melhor? Não é. É para me sentir melhor. Ah, eu vou lhe dar um carro porque eu sou mais rico, que você, eu sou mais poderoso, não existe. Uhum. Vou lhe dar porque eu acho que você merece um carro e você pode conquistar um carro. Então é isso, amigo, que aconteceu. Nós não somos inimigos. Mas é, é, ele te bloqueou no Instagram, foi isso? Não, a gente não é bloqueado, não, mas a só gente. parou de -se seguir mesmo. Três anos sem se falar, assim, sem um oi, sem nada. Assim. Isso, e é verdade, essa briga aqui na minha cabeça é recente, mas nem é. Foi na, na época da pandemia, na né? Amiga, foi na época do casamento. Assim, do casamento? Não, sério, Tem tanto esse tempo, porque pra mim parece Ô, que foi. Ô, Luca, tipo, mas, mas é como no caso da Giquei e do Carlinhos. Deixaram de ser amigo, mas não tornaram os inimigos. A mesma coisa aí, eu com o Ney Lima. Eu não sou teu inimigo. Se você declarar a guerra, declare sozinho. Porque essa guerra você não vai ter comigo. Porque eu não tenho nada para falar mal de você. O que eu tenho é que nós nos afastamos por opção sua. Eu não te fiz mal. E outra, eu acho também que amizade é você ter a consciência tranquila. Hoje eu tenho a minha consciência tranquila de que eu não fiz nada de errado. De que eu não machuquei, que eu não magoei, que eu não feri, que eu não falei mal, que eu não escolhi Então, meu amor, não quer ser meu amigo, tudo bem. Quer ter outras amizades? Tudo bem. E vamos ser felizes. Assim como eu tenho outros amigos e eu escolhi também quem quem, quem tem que estar na minha vida. Sim. Mas assim, amigo, são três anos que eu passei tipo de fato, não sei nada da na vida Mas, dela. tipo, já aconteceu de vocês se encontrarem em Nunca, alguma coisa? Nunca, pior que não, acredita? E se chegar a acontecer, por exemplo, ontem, na festa da doutora, ele aparecesse lá e se, se cumprimentar é. normal, ver se sente falta, alguma coisa assim? Sabe? Nesse sentido de, tipo, ai ah, deixa de ser amigo, mas será que quando se encontrar em algum lugar... Não... Vai ficar. É, amigo, eu, eu acho a... que vocês voltam se falar, sabia? É, eu, eu acho que talvez falta uma conversa madura aí entre os dois, sabe? Uma conversa madura, ainda que ainda não teve. Uhum. Se encontrar ele, se ele me ignorar, é da parte dele, não da minha. De eu falar, de cumprimentar e tudo. Você cumprimentaria, então? Assim? Eu cumprimentaria, mas eu não vou mentir, eu não puxaria assunto, não. Porque eu também até então não saberia como seria a resposta dele para comigo, entendeu? Uhum. Eu ficaria aquela coisa assim. Ai, será que ele vai falar comigo? Eu não sei também. Porque a minha energia ela é dada quando você recebe. Quando você ignora, você não vai ter minha energia. Desculpa, amigo. Eu posso chegar no lugar o que for. Eu trato, às vezes eu trato um monte de famoso bem, um monte de gente bem. Eita, não sei o que. Se você perceber que a pessoa é fria comigo, esqueça. Eu não vou ser mais a mesma, a mesma pessoa que eu, que eu fui naquele dia. Uhum. Então, eu dou minha energia, você recebe. Se você ignora, você nunca mais vai ter ela. Então seria assim com ele. Eu tô dando pra você. que vai me ignorar, então, amor, esqueça agora que eu nunca mais vou falar com você. Sabe que sabe que eu tenho uma teoria que eu não, eu não sei se todo mundo pensa assim como eu, né? Mas tipo assim, eu acho que a gente nunca deixa de amar alguém na vida. Eu acho que quando você ama, você gosta, você, você não tem como desgostar ou não amar. Eu acho que você dá espaço para outras coisas para preencher, sabe? Por exemplo, assim, ah, eu, o meu primeiro namorado lá, tá, não, não, eu não acho que eu não gosto mais dele. eu acho que só teve outras coisas que preencheram, mas meu coração ainda tá assim, guardado. Só eu penso assim, gente. Ou você acha que, tipo assim, não, eu amava e deixei de amar. Lucas, me responda. Idiota. Eu tô pensando nisso. Amigo, eu, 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 eu acho assim, que da mesma forma que a gente tá aprendendo a amar, a gente tá aprendendo a desgostar. Será? Eu sinto isso, pelo menos comigo, com as minhas emoções, com as minhas amizades. Se eu amo tão quanto, eu consigo também tão quanto não gostar mais. Ou tão quanto não me importar mais. Eu sou assim. É que para mim, amar é muito forte, assim, entendeu? se então, você ama, você ama. E pra, sei lá, deixar de amar é muito... Mas a partir do momento que você ama alguém que não te faz bem, você tá deixando de se amar. Eu acho que vai de caso a caso, entendeu? É, não, se tem for que alguém caso. fez um mal para você e você amava... Pronto. Aí eu eu vou deixar de amar? Porque aquela pessoa me fez um mal. É, como, como ele não... Por exemplo, ele não fez nenhum mal para mim. Mas mal... Não. Tipo assim, ah, ele me fez, ele me... me me arranhou, ele me fofocou, ele me, me alfinetou, nada disso. O que ele fez foi, um, foi, foi essa mensagem matura que ele falou nas redes sociais, que me deixou muito triste. Que eu fiquei doente. No dia eu fiquei doente. O não sabe isso. Eu assisti, eu assisti, eu tava assim, ó. É, amigo, mas, mas o que não não acontece? Não, A plateia. Uma fofocaiada <laughs> do Instagram. Uma fofocaiada. Não lembro. Os seguidores Bom. queriam essa guerra, né? É. Queriam essa guerra, queria essa loucura. E daí eu digo, velho, eu quero que cada vez mais ele é, seja abençoado. A mãezinha dele, inclusive, me amava, enfim, era uma resenha. Então é isso, amigo. Eu acho também que eu tenho que respeitar os ciclos da vida. Sabe? Tem ciclos que vêm, outros que vão, outros que fizeram parte por poder te somar, te fazer melhor, outros que fizeram que não faz mais, assim como vão vir novos agora, Lulu. É. Não, que eu peguei o lugar do Ney, pelo amor de Deus. Não, amigo. Mas eu amo isso também. Eu amo. Álvaro, essa bate amizade. aqui, bate aqui. Outros que já viram. Já botou o amigo, de qualquer coisa, meu irmão. Outros que foram e voltaram. É. Não, o Álvaro, o Álvaro nem foi, né, amigo? Você nem chegou Não. aí. A gente começou a Não, eu fui, mas aí. Eu tive dei uma voltinha. É, tive um. É, como é que eu posso fazer? Uma, uma rehab, o né? Eu. Fiquei um, um aninho um rehab. Stand-by. Stand Stand-by. E aí depois voltei. E depois voltou. Ah. Como não. Se nada quando acharam é que, que eu tava morta, eu voltei. É que quando eu te convidei, isso? eu não, não, não tinha esse negócio do Álvaro ainda, que ele quer é prestar aí eu e Rafa. Aí ele pegou, eu falei, ah, Rafa vai viajar e então, né? Ele disse, você já tem algum convidado fechado? Eu falei assim, então, Lucas. Eu chamei o Lucas lá em Campos, ele, ele morreu. Ele teve um aquele Lucas Marões. <laughs> eu não acredito. Ai, eu vou amar. Ai, que noção. Não, porque... ele, ele ficou muito feliz. E fiquei confortável também, porque, tipo assim, graças a Deus, os três que eu tô aqui enfrentando são meus amigos. Você acabou também Você a. Acabou coisa. Essa... Ah, deixa o tempo de ronconcon e Então, assim. É, os três são seus amigos. É, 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 graças a amigo. Deus, deu muito que bem. são meus também, agora. Tá, eu foda. Viria, eu viria tá a... foda de continuar aqui. Eu virei amigo da Delana, eu virei amigo do Lucas <laughs> e sou amigo da Gabo. <laughs> Não, amigo, mas, mas uma é? coisa bonita entre mim e o Álvaro, porque a gente, assim, o Álvaro me filmava muito, né? No início, amigo, eu acho que tinha 300 mil seguidores. Eu era bem. Eu, eu, bem eu, o meu. Não, eu, eu, tinha, menos, é, eu tinha menos seguidores. É, tinha menos seguidores. Tinha uns 300. Bem no início <laughs> e tudo. Então a gente resenhava muito. A gente. A, Automaticamente, tanto eu, que que resenha, eu ajudava muito o Álvaro e o Álvaro também me ajudava muito, porque a gente se filmava muito. Assim é legal, uhum. Então, quando a gente ia pra vila, né, uhum. Álvaro? Quando a gente viajava a Maceió e tudo, o Álvaro. Se... Na época, quando eu não era, não era sumido, o Álvaro ficava resenhando comigo. Ah, não sei o que. Ah, que gostoso. Ai, que... Então, é. pô, vamos lá... Mas... O pessoal tem muitos vídeos antigos. Eu Nossa, Álvaro, tem... Porque a gente, de fato, sempre resenhava muito. E eu falava assim, com o crescimento do Álvaro, dizia amigo. Amigo que é amigo, tosse pela felicidade do outro, velho. Ó, ser amigo, por exemplo, é muito mais fácil as pessoas serem seus amigos na época, no início, e hoje não ser mais seu amigo. Porque muita gente me desejava parabéns pelos aniversários, sucesso. Quer dizer que hoje eu conquistei, não vai me desejar mais? Então isso pra mim é hipocrisia, sabe, velho? Porque amigo de verdade é aceita também a sua felicidade. Uma prima minha chegou para mim e falou bem assim: Lucas, é, eu fiquei triste que você não veio para um pra um enterro da minha, da minha avó, que era uma tia, minha irmã e minha avó e eu disse vem cá meu amor é, eu Lucas não quero ter pessoas que batam na minha porta quando tá repreendido uma mãe minha morreu um pai meu morreu dizer que tá lá porque na hora do vamos ver da, da dor é muito fácil amigo é muito mais fácil a pessoa tá do seu lado é, aceitando a sua dor do que a sua alegria ninguém suporta um amigo de verdade se ele suportar a sua alegria a sua conquista ele é amigo de verdade uhum. então dizer meu amor é, eu não quero ter essa tia minha que bata na minha porta quando alguém morre da família para dizer que é minha tia, meu primo, meu irmão, minha mãe que for. Eu quero ter você para o resto da minha vida, na toda hora, na hora da alegria, na hora do sufoco, na hora, na hora da conquista, na hora do vamos ver. Eu quero ter amigo e amiga dessa forma. Então ela ficou chateada porque eu não fui pro velório da, da avó dela e eu disse: vem cá. Eu não estava hoje no velório. Na vida, eu não estou do seu lado não. Na hora do vamos ver, quando você precisa quando você passou de uma faculdade, quando você arrumou um bom emprego, quando você precisa de uma ajuda minha, eu não tô com você não. Eu tô só com você quando alguém morre da sua família, porque se você me quiser, somente nesses, nesses momentos você não me terá, porque eu não sou esse carniceiro, esse amigo urubu que tá ali só na hora do, da, da podridão, na hora do sofrimento. Eu tô com você nos momentos bons e nos ruins. Eu não estive nesse ruim entre aspas, porque eu não podia estar presente. Mas o mais importante é com você estou, que é nos momentos bons, no momento que eu tenho que estar tá mesmo junto, sabe? Então, amigo, Amigo de verdade tá sempre junto uns com os outros, velho. Eu tô aqui com vocês é porque eu torço também e vibro muito por vocês. Por tudo que vocês vêm conquistando aí. Ah. Oh. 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 casamento é né, Eu não pago, amigo. Isso é uma coisa que eu não pago. É por inveja e por ser falso. Que bom, amém? Só tem um amém. <laughs> tem um amém. Fazer um bate-bola. Um é, bem, igreja. Eu acho que um bate-bola. Bate-bola. É, Vamos. Estamos com o podcast. e bola, horas? ou bate cabeça, né? Quase quatro? <laughs> Chocada. Mentira. Eu achava que tinha só duas horas. Mas tem gente vendo nós ainda? Meu oh, Deus, tô arrasada. Para mim parece 30, 30 minutos. Eu queria mais. 35 eu bilhões. Bilhões pa... de pessoas assistindo. Ô, horas, Lucas, essa, deixa agora que eu já vou embora. Gente, sexta, né? é, você sabe que todo podcast que eu participo. É, é sempre 3 horas e melhor, não foi? Você sabia? Esse foi o melhor, foi, né? Foi melhor. É. Né? Yeah. Ai, amigo, pode Deus, foi 3 horas e 40, não sei o quê. Meu Deus, então eu não posso correr o risco de achar que nunca vai ter assunto, né? Não tem esse problema, não, né? Não, não. zero. Tá e bom. a gente ama, né? Porque você fala, rende, e nós fica comendo hambúrguer. Falei <laughs> aqui no hambúrguer, olha o Sarja. Gente, <eu> comeu o hambúrguer inteiro. <laughs> eu tenho falar, como eu vou embora já sexta. Ó. Oh. Ó. Oh. Tá foda, mano. Oh. Né? Como eu vou embora sexta já? Gente, eu tô, amigo, eu tô muito feliz, que aqui eu me sinto um apresentador assim como você também. Eu amo, né? Como você, você a gente gosta do microfone. Eu, ai, a gente gosta, né? Gente Alvaro. Gosta. Ai. ai. Não, a gente gosta. E aí eu, foi um desafio pra mim, pode parecer que não, mas foi um desafio. Eu falava todo momento, Rafa, Lucas, será que vai dar certo? Ou não foi? Foi. Falava com o Lucas todos os dias, eu disse, amigo, eu tô com medo, porque por mais que seja meu amigo, meu Deus, o é que eu vou falar e se eu falar merda, né? Tá... É o um medo, né, é não algo medo. que eu não, nunca imaginei fazer, já, fui, já recebi convite, mas recusei, né mas tô muito feliz, eu queria só, amanhã, na sexta-feira fazer o bate-bola também, Vamos fazer o bate-bola hoje? Pode, óbvio fica à vontade. Você vai fazer nesse sexto, né? fazer hoje, vai ficar com o senhor Por isso eu tô não, deixando não. ele fazer o que é o, os seus dias entendeu? Por isso que eu tô te deixando super à hum. vontade Manda o povo me seguir no Instagram Puta Inclusive, merda. inclusive amigo, eu vim aqui recentemente, vocês estão no programa tem só o que, dois meses? Nem, não, fez um mês nem fez um mês fez um vez. mês. Palmas junto, palmas muito por, por um mês. Um mês de podcast. Amiga, segunda, quarta e sexta? Não, palmas, não é, que palmas, disse, é que disse, é como palmas, o tá aqui, ele Ai, Vai aproveitar. Vamos Perfeito. aproveitar Perfeito. e fazer mais um, entendeu? Um extra, um extra. Mais um quê? Um extra. Mas ah, é só segunda e quarta. Mas é só de segunda e segunda. quarta, às sete mas horas. Mas é. por mim, eu ficava até o fim da temporada. E a Rafa lá, realizando um os anúncios. Por você, você assim. roubava o lugar dela. <laughs> <laughs> acho que, acho, que, acho que, Rafa... que por mim, eu tirava todo mundo e deixava só eu aqui, assim, ó. Até eu. Tiradinha, até eu. Até tu. é tudo isso, eu mano. Queria ir atrás da TV. Vai. Você tem um bate-bola aí? Vou fazer bate-bola com você, tá? Tem musiquinha. Tá? E eu quero, assim, bem... Bota musiquinha pra... pra não, não, tem uma. Tem uma trilha pra esse quadro. Tem uma trilha? É que ele põe na hora que você começa. Bate-bola! Lembra a cara de bocagrafia ontem? Gente, uhum. tô tá com medo. Não, é bate-bola saudável. Vi... Saudável! Saudável! Uhum. Você tem a visão que eu tô vendo aqui. Vamos lá. Você mudou a para Peraí. Cospe ou engole! <laughs> engulo <laughs> começar, vamos lá. <laughs> Lucas, uma música. Evidências. Um animal. Cachorro. Um signo. Aquariano, meu signo. Hum, um sonho. Ser apresentador de TV. Uma peça de roupa. Calcinha. Que é isso? <laughs> Uma peça de roupa, calça jeans bem apertadinha. Uma bebida. Margarita, a melhor bebida do mundo. Não, uma manteiga. <risos> <risos> Não é manteiga? Margarita. é Uma comida. Marguerito. Peixe assado, farofa e vinagrete. Era uma Ué? só? Não, amigo, peixe assado vem acompanhado com farofa ah, tá. e vinagrete. Uma cor: branco. Um famoso: Carlos Maia. <laughs> um medo: perder mais pessoas que eu amo. Ai, uma vergonha. Que eu já passei ou que eu tenho uma vergonha? Uma, uma vergonha. vergonha. <laughs> uma vergonha eu tô pensando aquela Gabriela ah, é como é, é aquela Gabri... Gabri... ali uma... aquela gabierpizé como é o nome que tinha Gabri... Maria Maria gabriela. gabriela uma vergonha que eu tenho uma vergonha é uma vergonha tipo cagar na roupa sei lá uma vergonha fiquei meio da dúvida três dois uma vergonha tipo assim é um bate bola né bate bola eu tenho, vergo... eu tenho vergonha de ser muito dado com alguém e a pessoa não <laughs> Não me responder de volta assim. É uma me, me ignorar. Eu tenho uma vergonha. Vergonha. Uma vergonha. vergonha. De ser ignorado. De ser ignorado. Um lugar. Orlando. Um, uma pessoa. Uma pessoa. Não vale mais o Carlinhos, hein? <laughs> Já foi uma chance. Uma pessoa. A, a minha tia Tânia. Uma comida. De novo. Foi, de novo. <risos> foi. <risos> foda um É um peixe assado. Uma meia. <laughs> eu não. Eu, eu... eu... não sei perceber, Uma É um momento feliz, é, meu casamento, um momento triste, a perda dos meus pais, o que não fazer no primeiro encontro, chupar, e o que não fazer na hora H, dar. Senhoras e senhores, Lucas Guimarães aqui com a gente hoje. Uh! Amigo, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado por você ter tirado um tempinho pra gente. Eu tô muito Fiquei feliz. Fiquei muito feliz que deu certo, porque eu te chamei muito rápido. Muito rápido. Tá, vamos, vamos. Você eu não sei se um aquele ar. convite veio porque, pá, eu tava com você, porque ah. eu ia vir depois daqui a um ano, mas enfim. Mas que rola isso, isso né? Rola. Eu tô ligado rola. disso. <laughs> não, eu falei, não, vou te chamar, porque eu gosto de você, entendeu? Né, antes do Carlinhos. Não, foi, bem antes. Mas de... e que bom que deu certo. Que que e deu eu certo. tá junto ainda, pra não ser tá sendo um sonho tudo isso aqui. Mas eu falo, amigo, eu acho que tu... Eu, eu, eu sempre aceito... Olha, a gente tem que, tem que aceitar que tudo na vida tem que ser exatamente como é. Então, se hoje era pra estar o Álvaro... Não que eu não queria, Rafa. Mas uhum. se hoje é pra estar o Álvaro, é pra estar o Lucas, é pra estar os meninos, todo mundo... É porque tem que ser assim, dessa forma. A gente tem que ter o que tem, entendeu? Tem Verdade. que ir com o que tem. Lucas é muito espiritual, né? Eu acho é isso Bota as palmas, porra! É. Amigo, mas eu tô feliz e eu espero que também bom. que as pessoas é, não peguem, às vezes, cortes assim que eu tava. Que realmente vejam o contexto das coisas, porque às vezes tem, tem coisas que a gente dá. Eu falo porque aconteceu muito isso no. no... Não, amigo, mas pra mim aqui foi tudo perfeito. Nenhum pode delas que eu fui, que aconteceu, que o pessoal começou a falar coisas como se desse a entender que eu queria me separar, o que eu tava deslumbrado, enfim. que A Simone até se meteu no meio, a Simone também, a hum. Simone de Não, e se for acontecer, bota no meu arroba, né, pelo menos junto, assim. <laughs> Não, os aqui são super é. saudável. brincando. Velho. Mas olha, o que vocês precisaram, vocês contam comigo, que eu tô aqui é. pra somar e. Aqui, meu amor, é, é o seguinte: a gente, ninguém é melhor do que ninguém, tá aqui pra somar. Então, o que ah, vocês meu. fizerem e eu fizer aqui, a gente vai. Não, não, não. Ah, eu amo, obrigado, eu amo. Bom, bom, bom. Pessoal de casa que chama no Cão. Aqui até agora, um beijo e que Deus abençoe ah, é verdade, todo mundo. Obrigada, gente. E olha, lembrando que hoje são vocês assistindo e amanhã são vocês que estão aqui no palco. Ô, oh, nisso. Eu eu Eita, Glória! Eu creiam creio eu creio. nisso, creiam nisso, é verdade. Gente, obrigado mais meu um aqui. dia. Calma, tô tem triste. sexta, não fique. Torça pra Rafa vir só terça, <laughs> que aí você vai segunda. Segundo, eu tô triste, eu tô triste. Não fica, não, amigo, tem mais um dia, calma. Agora eu peguei gosto, só que. A gente não... Marca alguma coisinha com a Rafa? <laughs> gente, obrigado a todo mundo que ficou aqui assistindo até o final, né? Sim, obrigado, gente, por estarem aqui com a gente sempre. Segue a gente nas redes sociais, arroba podcasts. Ô, para pede, pro, né? pede pros seus seguidores é, se inscrever aqui no nosso canal. E gente, se inscreve nesse canal, no melhor podcast do Brasil. E ó, é o seguinte, só se inscrever. Você amou essa entrevista, vai ter várias outras entrevistas maravilhosas, com convidados maravilhosos, apresentadores incríveis, então escreve aí. Ai, que fofo! Pede pra seguir nós também. É. Segue, -se, segue. -se. <laughs> ó, e meu Instagram é arroba lucasguimarães, arroba lucasguedes e arroba alvaromeneses. Arroba oh. só. <laughs> ah! Álvaro Menezes Alvicharo Alvicharo Alvicharo, Alvicharo. é Alvicharo. Gente Eu já não tinha o Lucas Álvaro Menezes Eu olhei pra é você Você tem cara de Menezes O tipo. Lucas faz muito isso Que eu já Caramba. reparei Ele olha pra uma pessoa Ele dá um nome pra pessoa Se o seu nome não fosse Lucas ia ser é como? É, Alete Juro pra você Que ia se chamar Peter Bonitinha Isso é Álvaro isso é Você tem bem cara assim De Júlio Clayton Você tem <laughs> cara de Maurício Gosto de mal. De Maurício Mal Mau Eu ia ser Thales e eu ia ser Vinícius é que, Vinícius, de verdade, de Vinícius. Vinícius. Amigo. Tu acha? Mas eu acho, acho. que Álvarez, assim, é um nome pra brilhar. Porque eu tem poucos Álvaros <laughs> no mercado. Tem, pouco. tem mesmo, tem pouco. E aí, aí, aí tipo assim, minha mãe me, deu a, me pariu, né? Eu fiz assim, ai, eu quero que o nome dele seja Vinícius Murta. Que Murta sobre o nome da família. Vinícius Murta. E meu pai fez: não. Já botou o nome da outra lá, que é minha, minha irmã sei, mais mãe. velha. Uhum. Esse sou eu que escolho. Vai ser. Não, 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 não. José Álvaro. Álvaro? Dele. Ninguém sabe que é. Amigo, José. a sorte do meu, porque Lucas é muito comum. Lucas é um nome nomes mais comuns que existe. Tu acha? Não é? Eu não acho. O que muda... o meu louco, <laughs> eu quase não vejo Lucas. <risos> <risos> o que muda é sobre não. Como falou, o Guimarães já deu. Então tá ótimo, vamos embora. Que né, eu acho chique Guimarães. também. Você Guimarães. é primo da Ingrid Guimarães. E do Fernando Guimarães também. Não, Guimarães. E, do e, do Didi. Didi. e sabe que antes disso. Ah, não, Aragão. Eu já, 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 já jogar, é não. é. é não, Aragão com Guimarães. Eu acho Guimarães chique porque lá em Maceió tem um armazém Guimarães, né, que é a pizzaria. Que é a pizzaria. E, a, e, pra mim era, é, e quando vai ver, amiga, é Amiga, eu é já mitei pro povo, né? Que era, minha, que era da minha família. Mas Jura? Jura? É uma das pizzarias mais caras que tem lá em Maceió, não é? Até é. hoje, é. né? Até hoje é. Até hoje é armazém. Até, e, e aí era famoso, tinha uns anão lá de recepcionista, né? Tinha tudo um. um não, já meti assim. horrores. Olha, a, a pizzaria da minha família vai dizer como se tem Guimarães, armazém Guimarães. A, a família era chique só por causa do, do armazém, depois que veio o Ingrid, tá, lá, lá. que eu criança, né? É, é tipo eu falando que meu pai é o Edu Guedes, até hoje eu falo. <laughs> Gente, um e beijo. Parece, e e parece, a Jennifer a... Lopes, a minha irmã. Não é. Gente, um cheiro, obrigado. Até sexta-feira com o Gabo Pataleu aqui. E não esqueça. De se né? inscrever. No canal, no canal, deixar o de like. Tem de costa, TikTok, Instagram, Instagram. Tudo. E me de segue também. o me Pra pessoal assistir tudo novamente, né? Isso, é, fazer, você deixa. Pode fazer. E tem gente que não pode assistir. E tem gente que também. Ah, não quero ver a cara deles. Tem que... um Spotify. Você ah. pode ouvir. Você tá dirigindo? A pessoa Perfeito. fala, ah, vai ouvindo, entendeu? O Deezer. Manda o povo me seguir no Instagram. Gente, segue esse filho da puta. <laughs> <laughs> Pelo amor de Deus. É isso, até sexta-feira <laughs> com a minha despedida. Tchau, gente. obrigado. Beijo, gente. Deus beijo. Um beijo. <laughs>